Boa noite a todas, boa noite a todos. É hora de trocar essa abertura, certo? Acho que já deu, não deu, não? Já Deu, pode eu vou ganhar tirar. o próximo e a gente coloca o gol do Kobe Mayne. Salah. A gente coloca os gols do Gakpo num certo jogo aí. Eu acho que eu já enjoei, já deu já. Descobri hoje que já deu essa abertura, já tá começando a ficar muito ruim, ela é muito feia, um lance escroto, não sei nem por que que tá aí. Eu acho que na verdade é porque 66% do canal torce para esse time, então a gente Verdade. teve que pôr, eu tive que aceitar isso. É É verdade. foda. Hoje, especialmente, é foda ver essa abertura horrível. Ela é ridícula. Isso não é nada histórico da Premier League, isso que tá aí nessa abertura. É verdade. Boa noite. Boa noite a todos, boa noite a todas. Sejam todos bem-vindos num dia que poderia ser melhor, mas não é um mau dia, né? Vamos ser bem sinceros. Até que foi levemente menos merda. Faz alguns minutos o Palmeiras foi campeão paulista. Ah, Isso é é? Foi uma isso. ótima Entendi. notícia. Mas é uma Não ótima sabia. notícia, né? Ali na hora, ali que eu tava com o jogo na tela, tava comemorando, tava tudo legal. E aí depois eu tive que vir para cá fazer uma live de um certo canal aí. Sei. E eu lembrei que existe vida fora do Campeonato Paulista. E essa vida não é legal. Essa vida é uma merda nesse momento. Entendi. Aliás, eu tô sem moderação nesse momento, porque a Ju tá num aniversário. Então, enfim, cooperem comigo. Vamos lá. Rafa Martins está com a gente. Ele que chegou na hora e falou: hoje tem, e teve que esperar 15 minutos para a gente entrar. A Ká Salles falando foi meio traumático hoje. Guilherme Torres, hashtag fica Ten Hag. O Ítalo está com a gente. Boa noite, Ítalo, meu grande amigo. Boa noite, meus bissumás do chat. É, o Bruno falando só o ódio hoje. O Clarify falando boa noite, foi um ótimo final de semana. A Joyce está com a gente também. Boa noite, porque a tarde não foi boa. O Lucas está com a gente também. Boa noite. Chegou atrasado? Não, o Lucas falou que estava vendo Naked Attraction. A gente demorou porque a gente estava pelado e estava colocando a roupa, justamente. Curiosamente, né? Foi bem por aí. O que seria Naked Attraction? Gostei Mano, é desse nome, um. assim, não Eu que. acho. Ó, eu acho que eu sei, mano. Eu acho que eu lembro o que que é. É um reality de. Como é que é? Tinder, essas porra assim, de dating services. É. De E eu acho que as aplicativo de pessoas se relacionamento. conhecem. É aplicativo de relacionamento, isso, mas é um reality, eu acho. Acho que é um programa. E as pessoas se conhecem nuas. É uma parada assim. Manda pra gente, Lucas. Eu quero saber o que que é exatamente. Porra, é essa? As ideias desse cara, Henrique velho. Antônio falando, troque imediatamente pelo gol do Kobe Mayne. Tô com você, Henrique. Tô com você. Antônio Neto falando, Estevão tá poucas. Você ganhando parabéns pelo Paulista. Olha lá. Boa. O Bruno, que acho que torce para o United, né? Falando em empatou com o pior time do campeonato. Só o ódio, porque a gente empatou com o Liverpool. Caralho, desculpa, Bruno, precisei fazer a piada. O Iago tá com a gente. Fala, Iago, meu amigo. Boa noite. Mais uma vez roubados. A gente vai falar disso, mano. Eu saí puto. Eu saí puto, velho. Eu saí puto. O Matheus Sichieri. Falando, eu não aguento mais não ganhar do United. Impressionante, né? Agora o United fecha a temporada invicto contra vocês, né? Esse time horroroso do United fecha a A temporada gente é o invicto. pior time, né, do Big Six nos clássicos, né? A gente tem sido o pior time, pelo menos nos resultados. Claro que metade desses resultados tem pelo menos algum lance histórico de arbitragem, no qual passa 2 dias a PGMOL aparece para pedir desculpas. Sim, tem isso na metade dos clássicos. Mas ao mesmo tempo não é como se a gente também tivesse deitado rolado nos clássicos, né? Não dá para eu mentir para mim mesmo, não tem como. Hoje, inclusive, é um exemplo disso. E hoje eu cheguei no meu ápice. Que é. Tá, acho que não deve ser meu ápice isso, mas eu cheguei num ponto que mostra muito o nível da tensão nessa altura do campeonato. O pênalti é assinalado para o Manchester United nesse jogo que a gente tem que ganhar. E a minha primeira reação não foi comemorar apenas que o juiz tinha, a princípio, assinalado a penalidade. Minha primeira reação foi: tomara que seja roubado. Eu juro, eu fiquei tão puto com tudo, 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 a temporada, tudo, tudo se juntou na minha cabeça naquele segundo e eu pensei: eu quero muito que seja roubado, porque perdendo ou não essa porra desse campeonato, eu quero pelo menos ter esse gostinho de saber como é que é o juiz cometer um erro feio desses a favor do meu time. Porque, porra, foda-se, contra já teve mil, né? E, tipo, foram todos relevantes até agora pra gente estar num embate de. Embate, quis dizer. De um pontinho de diferença com Arsenal e City. E, mano, quando eu vi aquele
pênalti, para mim, não foi, pelo amor de Deus. Tipo, eu respeito a opinião de quem acha que foi. Eu vi muita gente achando que foi pênalti. Respeito. Mas, mano, para mim, não tem base, gente. Tipo, o Elliot desaba ali. Claro que depois o pé dele pega ali, prende na perna do Wan-Bissaka, mas puramente porque ele não levantou a perna, justamente para encostar ali e tal. Tipo, não tem nada com isso, é lógico. Mas eu quis tanto que fosse errado. Eu queria esse gostinho, sabe? Isso é muito uma face minha de quem tava achando que, se pá, isso não vai dar. E a gente vai chegar lá quando a gente falar do nosso jogo, que não é o primeiro que a gente vai comentar. É lógico, não, a gente tem um monte de jogo X, tá? Pra falar antes. Vou chamar de jogo X, que eu tô puto hoje. Mas eu já adianto essa pra vocês. A gente guarda, mano, um espacinho pro jogo lá no final, pra gente ter um pouco mais de tempo. O Marcos Brito falando, me valorizem, estou puto da vida aqui com o meu cabuloso. Estevão, preciso de você pra saber de quem que ele tá falando. Só que não deixo de ver meu Not Soccer. É o Cruzeiro, né? O cabuloso é o Cruzeiro? Ou eu sou burro? Eu tô faz anos já que eu não acompanho de verdade o futebol brasileiro. Tô começando a ter uma lavagem cerebral acontecendo na minha cabeça. Mas o Cruzeiro é o cabuloso, certo? Ou sou um lunático? Eu falei uma grande merda, me ajuda. Eu preciso saber. Mano, se pode falar qualquer time que eu não vou saber. É o Cruzeiro. Tá aqui com a gente. Fala, Crítico. Quanto tempo? Pô, eu me senti um imbecil, velho, se eu errasse isso. Iago falando, Bruno Fernandes fez o gol que Pelé não fez, seria ele o maior da história. Foi um golaço, caralho. Pesado. A Joyce falando, Elliot fazendo aulas com Sterling, e sim, é o Cruzeiro mesmo. Cara, tomara que todo mundo faça aulas com Sterling. Agora eu quero que meu time ganhe tudo do jeito mais foda-se que tiver, Joyce. Eu não tô nem aí mais, não importa. Eu só quero ganhar as coisas. Eu tô cagando na roupa de não dar nessa reta final, porque o Pente sabe por quê. Repito, a gente vai chegar lá na hora do jogo. Eu não vou falar tudo aqui. Tá. Eu vou. Cara, eu vi esse comentário que ela falou, é o último que eu vou falar sobre o jogo, antes da hora do jogo. Ela falou, Kobe Mainoo nunca mais acertará aquele chute na vida dele, sério, que pesadelo. Mano, pior é que ele tem aquele chute, velho. Não pior é que ele vai, pior que ele vai. É esquisito, porque eu ainda não entendi direito o perfil dele totalmente, assim, né, muito recente, assim, mas ele tem aquele chute, porque é muito parecido com o chute que ele dá contra o Wolves, que é o primeiro gol dele no campeonato. Ele Cara, tem se tivesse... essa bola tiradinha, assim. Eu Não queria é muito que esse chute cagada. fosse o maior atributo dele. Eu queria muito, viu? Então. Não é, Ia ser né? muito agradável para nós, torcedores rivais, se a única coisa que esse cara tivesse fosse um chute de qualidade. Porque, de fato, é bizarro mesmo. Ele não é para ser isso, né? Esse moleque não é um armador. Então, ele é esquisito, né? Ele tem uma mistura esquisita de atributo. Ele é O muito Lucas bom, mano. respondeu a Muito gente, a coisa mais impressionante. importante aqui dessa abertura. Ele falou: reality de programa de auditório que você escolhe a pessoa pelada para sair. É Aí isso? você O começa. troço lá é isso? Lembra o Naked Attraction? Mentira que é isso. Aí você Aí você começa vendo a começa. parte de baixo e eliminando as pessoas, 6 opções. Aí vai mostrando o resto e sobra 2. Porra. Pariu, hein? Tá podendo fazer um... Caralho, eu achava que isso aí tinha parado na década de 90, quando tinha aquele negócio que era uma banheira no programa do Gugu. E aí ficava um monte de gente de biquíni lá dentro da banheira, esfregando, escorregando e caindo lá. E tipo, era meio que. Era um surubão ali, né? Na tarde do domingo ali, a sua família vendo e tal, as crianças ali brincando, seu tio vendo com uma latinha de Skol ali, fingindo que, enfim. Curioso, tá? É bem parecido, bem parecido. Vou ver, deve ser legal. Mano, eu já tinha ouvido falar e eu não lembro. Eu tô tentando lembrar por que que eu tinha ouvido falar nessa merda. Eu não sei se foi o próprio chat aqui que falou. Eu não lembro. Eu sabia disso. Sabia da existência desse bagulho. Enfim. E é inglês. É isso aí. Várias pessoas de Manchester no programa. Eu acho que eu ouvi alguém em inglês falando sobre isso. Deve ter sido isso. Deve ter sido isso. Enfim. De resto, tá tudo bem com você, Estevão? Cara, não. Não. Beleza. Legal. Nada. Tudo tão Legal. horroroso. Legal, legal. Gostei. Obrigado. Cara, comigo. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa para contar. Mano, eu tô há dias tentando lavar meu carro e eu não consigo fazer isso. Tipo, levar o carro para alguém lavar para você. Isso, exatamente. É porque fica um pouco menos feio você falar que você vai. É tipo assim, tô construindo minha casa. Parece que é o cara que tá construindo, né? Não, mas você tá Né? pagando alguém para fazer. O que também é muito mais admirável do que o seu caso, que é alguma pessoa que não consegue levar o carro até o tal do Mano, Lava Jato. eu não consigo, velho. Eu não consigo, velho. Eu não sei mais onde tem. Antes tinha, tipo, no estacionamento do meu trabalho. Aí meu trabalho mudou de lugar e aí eu não tinha nem estacionamento mais. Aí,
cara, eu não consigo deixar o carro em lugar nenhum, não tenho tempo para deixar meu carro para lá, velho. Tá ridículo, essa é uma grande aflição que me aflige. E eu tava postergando cortar o cabelo há uns 4 meses. Eu finalmente cortei aqui, como vocês podem ou não perceber. É verdade, porque tá, eu tô parado. Muito lindo, entendeu? É assim que dá para perceber. Entendeu? Ninguém tinha falado nada. E eu também fiz a barba. Inclusive, o chat vai falar que tá maravilhoso. Fala, chat, com fala certeza, pro cliente que tá bonito. O chat é muito, muito gentil. Fala, o time dele conseguiu o que ele queria. O domingo dele é sensacional e o meu. É um pouquinho por causa do Palmeiras. 99% uma bosta. Então hoje é dia da gente aplaudir o time do Pente e o Pente. Isso, falem que ele tá gatão. Hashtag Pente Gatão. Essa é a hashtag tá vendo? Que a gente vai lançar e estourar nos trending topics. Tá lindo o Pente, o Lucas também. O Marcos Brito falando, construir uma casa arranca muito dinheiro. Prefiro não conseguir lavar o carro, mano, sim. Perfeito. O Marcos Brito falou, tá um galã. Obrigado. O Ítalo fala, gostosinho o Gai, safadinho. O Gai tá ótimo, pessoal. Foi show aqui pra para minha autoestima. O Chico fala, o cabelo era a promessa para não perder do livro para essa temporada. Exatamente. Agora que foi. Mano, eu vou começar a fazer essas porra tudo, velho. Vou começar a fazer isso, velho. Eu vou descolorir o meu cabelo temporada que vem. Mano, animal. Se a gente for campeão. Eu curti muito você chegar aqui nevado, tá? Preciso falar mano, isso. Mano, se meu time for campeão, eu puta, não posso fazer isso, né? Fala ao vivo aqui pro chat te cobrar. Nossa, o chat vai cobrar, velho. Puta merda. Enquanto isso, o guardão falou, liguei pra minha namorada e terminamos. Só tenho olhos ao pente agora. Que? O que tá acontecendo? Isso é verdade, Guarlão? Ainda bem que você falou um negócio tão importante quanto esse, porque eu tava prestes a fazer uma cagada aqui com a minha vida. Não, fala o que você vai fazer. Não vou falar. Ainda não. Eu vou chegar nesse ponto aqui no canal um dia. Vou chegar nesse ponto. Tá bom. Meus pêsames, Guarlão. Se isso for verdade, meus pêsames. Eu sei como é estar muito triste. Comigo. É pra ficar com você? É, ele falou, só tem olhos pro pente. Ah, então a escolha é dele, né? Aí cada um, né? Eu não tenho nada a ver com isso. O Bruno Almeida disse, Estevão tem que jogar contra o Liverpool no Not Serious. Colocou o Darwin de artilheiro e ele perdeu aquele... Nossa. Não, Nossa, e bem, quem né? vê, Bruno, pensa... Quem vê, pensa que eu coloquei ele de artilheiro só nessa rodada. Eu coloquei outras três, nas três ele não fez nada. Eu acho que você tem um ótimo ponto, viu? Acho que você tem um ótimo ponto. Tem alguém zicando esses caras. Marcos, eu vou falar disso aqui na hora do jogo, tá? Tô salvando aqui, falando mal do Casemiro. Eu gosto de falar mal do Casemiro às vezes. Chico Azevedo falando, descolore, Estevão. Vira o MCTT. Animal. Puta que me pariu, velho. Caralho. Mano, enfim, não vou nem falar nada. Eu já acho que tudo que eu falar com relação a essa corrida pelo título, eu vou zicar, eu vou estragar, eu vou pular da ponte. Tá foda. Hoje foi Masterclass do Gakpo, disse o Ângelo. Lamec, tá foda aí. Ai, cara, se tem um negócio que me coringa são esses assuntos, mano. Porque eu não gosto de criticar os caras do meu time, né? Acho que pra quem acompanha a gente faz um tempinho. A gente também é assim, tipo, a gente tem uma paciência extra grande, assim, com os caras do time. Mesmo quem acabou de chegar, quem nunca jogou nada pelo clube, o cara que atrapalhou pra caralho. A gente tem essa paciência. E eu tenho com ele também, mano, com o Gakpo, coitado, velho. Mas eu não consigo, gente. Tipo, eu não acho que isso vai dar certo, sabe? Eu chutaria que isso não vai dar certo. Tomara que dê, lógico. Não tem nada contra o cara. O cara, inclusive, é muito esforçado. Dá pra ver pelo jeito que os outros jogadores se referem a ele e tal, que o cara é trabalhador, o cara tá compromissado. Mas, coitado, eu tenho pena até, mano. Eu acho que não tem a ver com o cara mesmo. E são dois, né? Tem ele que às vezes eu brinco com o cara aqui, tem o Gakpo e tem o Gravenberch. O Gravenberch eu acho que é um pouco diferente, é um perfil que eu não gosto. É um cara que eu sinto um. Mano, ou o nosso time teria que ser o Manchester City para carregar um cara desse junto, ou eu precisaria ver esse cara sendo uma peça que ajuda a dividir responsabilidades no time, né? Esse cara, tipo. Ele não é lá exatamente só uma peça que veio para preencher buraco, né? Ele não é só isso. Tipo, ah, ele é o Endo. A gente achou o Endo lá e veio. O Endo não era a primeira escolha, isso é óbvio. E é uma puta contratação. O Gravenberch, ele é um jovem ainda, né? Que teve lesão, pelo que eu já vi do cara, já vi falarem dele. Por quem defende ele, inclusive, e tal, fala que o cara é bom e tal. Que ele tem técnica, dá para ver que ele tem. Mas. Futebol profissional em 2024 tá longe de ser só técnica, né? Tá bem longe. E esse cara tá bem longe de me fazer acreditar que ele um dia vai dar liga. Ao mesmo tempo, é a mesma coisa do Gakpo.
Tomara que eu esteja errado, mano. Tomara que temporada que vem esses caras se adaptem ao time e tal, virem uma peça que faça sentido de ter. Mas hoje não é, né? E hoje a gente está disputando a temporada que é a reta final do título que poderia ser o título da passagem desse técnico. Foda. É impossível eu não ficar pistola se esse cara perde um gol e tal. Eu xinguei o Darwin pra caralho hoje. Eu tô xingando todo mundo nessa reta final, coisa que não é o padrão da temporada, mas é porque essa não é uma temporada padrona. Foda. E o Eric diz, lembra o Ndombele às vezes. Lembra o Ndombele às vezes, exatamente. Véio. Puta comentário. Lembra mano. Mesmo. O Ítalo perguntou de que campeonato ele veio. O Gakpo veio da Eredivisie. É. E o Gravenberch veio do Bundesliga. Pois é. Bom, vamos começar a falar das coisas que a gente tem para falar? Então, chat, vamos então. Vou mandando coisas, eu vou tentando salvar na medida do possível aqui. Já já minha moderadora deve chegar também e as coisas fluem com mais facilidade. Começar fácil, Estevão. Tá. Mano, me tira uma dúvida, velho. Como que você tá pontuando como uma pessoa normal? Eu acho que isso é demérito de vocês, né? Não tem. Não, mas peraí. Tá errado isso aqui. Isso aqui é o da passada, isso que tá na tela. Isso aqui é o da passada. Não, desculpa. Mas eu já tava afiado já pra responder. Não. Beleza. Na verdade, mano, eu tô sem... Puta que pariu, a Ju não tá aqui e ela não colocou minhas lâminas. Então, eu não tenho muito o que te falar de fantasy. Tá, porque... mas você tem a sua pontuação pra pelo menos dar aquele spoilerzinho, assim? Deve estar pronto na... no computador dela, mas eu tô sem o computador dela. Então... Não, mas eu digo pra você contar pra gente, pelo menos. Gente. Cara, pra contar pra vocês, eu tive uma semana de 67 pontos. Eu tive uma semana acima da média global, acima da minha média também regional, né? Porque a gente sempre tem uma média de... Deixa eu colocar na tela aqui pra vocês. A gente sempre tem uma média específica, né? Tipo, cada jogador tem uma média. Tava acima, inclusive, da minha média específica. Foi uma boa semana. Foi uma semana razoável. Eu tive bastante retorno, tipo, de vários jogadores. Eu não tive grandes retornos, mas eu tive retornos de vários jogadores. Deixa eu colocar isso aqui na tela para vocês. E o ranking em geral tá como? Mano, eu subi um pouquinho no ranking. Eu tô em terceiro no grupo do Not Serious. E a Joyce? A Joyce. Eu acho que esse cara é clubista, né? Joyce. Talvez esse cara esteja torcendo pra Joyce. Mano, a Joyce tá em oitavo. Mas ela não tá longe, tá? Vai dar. Quem abriu um pouquinho é o líder, na verdade, o Gabriel Fernandes, o Troiano FC. Esse maluco tá 75 pontos na minha frente, velho. Caraca. Muita coisa, mano. Tá foda de tirar isso aqui. Esse cara é foda, e se ele não aparecer nas lives e fazer a gente conhecer ele, eu vou fingir que ele não ganhou se ele ganhar. Então, tem que ver isso, né? Quando ele aparecer isso. Não ganhar, a gente vai escolher o próximo. Assim. Eu vou fazer isso. Ó, se a gente não fizer ideia de quem é a pessoa que ganhar a liga do nosso Fantasy, a gente vai fingir que a pessoa não existe, tá? E tá bem claro, tá? Todo mundo aprova essa lei? Eu vou fingir que não existe. O Pente pode falar, parabenizar, eu vou falar quem? Hã? Marcos, o quê? Mano, não tô ouvindo. Ah, Joyce. Beleza, perfeito. Parabéns, Joyce. Eu vou te mandar uma caneca e uma camisa autografada pelo Salah. Vai ser assim. Mano, 67 pontos eu tive. 3 do Leno, que só teve ponto de defesa. Na verdade, não teve clean sheet. Aí eu tive 2 clean sheets. Um do Brentford, do Everton, que ganhou de 2-1. E do Arsenal, que veio do Gabriel. E aí eu tinha colocado, na verdade, o Kiwior como titular. Ele nem jogou, nem entrou em campo. E o Van Dijk era a minha segunda opção de banco. Só que o Malo Gusto, que era a minha primeira... também não entrou. Então eu tive o Van Dijk entrando lá como segunda opção de banco, entrando no lugar do Kiwior. E aí, do meio para frente, praticamente todo mundo retornou. Eu tive uma assistência do Son com 5 pontos, uma assistência do Palmer com 5 pontos. Saka foi muito bem, 10 pontos. Acho que ele meteu gol, né? Deixa eu ver. Foi gol, né? Que ele fez. Sim. O Salah fez aquele gol safado lá, daquele pênalti mequetrefe. O Haaland meteu gol, o Darwin deu assistência para aquele primeiro gol do Luiz Dias, e o único que não retornou foi o Muniz, que até teve chance de fazer. Então foi uma semana razoável, assim, tive bastante retorno, os retornos foram espalhados assim pela... Isso aí é meio bizarro, né? Isso aí é o que é o tal do fantasy mesmo, né? Deixa eu fazer um comentário de boteco aqui. Olha o time seu. É o Leno num jogo contra quem que o Fulano jogou mesmo?
O Fulham perdeu pro Newcastle. Newcastle, 1-0. É o Leno num jogo contra o Newcastle, que o Newcastle não jogou tempo. Tipo, o Newcastle não entrou em campo. Era o Fulham contra nada no campo. E eles não conseguiram fazer o gol. Então, tipo, teve isso no jogo do Leno, que é o Leno. A gente sabe disso. E ele não pontuou muito, tá? A zaga do cara era Brant White, Magalhães e Van Dijk, e não pontuou tanto assim. Tipo, esse jogo é uma bosta, esse é meu ponto. Son, Palmer, Saka, Salah. Velho, seu time é uma seleção do caralho. E esse jogo é tão sacana que você não pontuou tanto assim quanto eu achei que isso aqui pontuaria. Tipo, numa rodada desses jogos, com esses jogadores nessas fases, eu chutaria que seu time, sei lá, ia pontuar 90, mano. Bizarro. E o ataque disso aqui era Haaland, Darwin e Muniz. Tipo, é a seleção. Muito injusto, mano. Ah, esse mano, jogo, ele entrega a peça, né? Tem um bagulho legal que a Joyce colocou aqui no chat. De novo, chat, desculpa se eu não tô subindo vocês. É que eu tô exibindo essa tela aqui, eu tô sem a Ju. Que começou a Copa também. Essas copinhas... Olha eu perdendo várias aqui. Essas copinhas, o que que acontece? A partir de uma certa... Dependendo do tamanho da sua liga, a partir de uma certa rodada, você começa a ter confrontos diretos. Então, tipo, a gente é sorteado. Aí vai eu contra você naquela rodada, Estevão. Uhum. E aí quem ganhar, progride pra Copa. Eu nunca dou muita atenção para as Copas, mas eu tive aqui, ó, que da hora, da North Soccer Cup. Eu peguei, aleatoriamente, eu peguei a Chelsea Collective do Heraldo Ferreira e eu ganhei dele. Da caralho? Hora. Então, mas, tipo, isso é um eliminatório. Você tá vivo na competição e o Heraldo foi eliminado. É isso aí. Caralho, que legal, velho. Exatamente. Da hora. Pera aí, o que a Joyce falou então? Ela pera. Ela falou, como começou assim? A copinha, eu ganhei a Copa do Norte por um ponto. Então, mas o que é isso? Ah, tá, ela ganhou o eliminatório dela, o que ela caiu. Isso, que a Joyce tinha ganhado uma taça. Mano, Joyce, se você faturar uma taça em qualquer coisa na sua vida, você manda aqui no chat que a gente precisa te dar os parabéns. Mano, eu nunca ganhei uma Copa, velho. Eu já ganhei ligas, assim, mas eu nunca ganhei uma Copa. Enfim, é isso que eu tinha para trazer. Desculpa não ter as lâminas aqui, pessoal. Deixa eu ver se teve algum comentário que eu perdi. O Ítalo falou que fez 69 pontos. Foi bem pro caralho. Foda. A Joyce tinha falado, ganhei a Copa do Norte por um ponto, começou a Copa. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Som Player of the Month. O Rafael perguntando se é fantasy. Sim, isso é fantasy. Isso não é aquela tela bonitinha que você está acostumado a ver, mas é o fantasy real. O Gui fala salve de Portugal. Um salve, Gui. Muito da hora. A gente estava vendo isso, inclusive. A gente estava vendo analytics do Not Soccer esses dias. Era do Spotify que a gente estava vendo, sabe? Mano, muito da hora. A gente tinha 1%, né? 1% dos ouvintes. Eu não sei se isso é em geral ou se isso é no último mês que a gente estava olhando. Mas 1% dos nossos ouvintes, eu lembro que era de Portugal. Uhum. 1% era do Japão. E que deve ser uma pessoa que clicou sem querer. E sei lá, e tem mais um monte de gente de uns lugares. Os países que faz o menor sentido. Bizarros, assim. Na verdade, Portugal era bem mais, não era um, não. Portugal era tipo. Era o segundo país, né? Por óbvio. Ah, real, verdade. Portugal tinha, tipo, sei lá, 15% dos ouvintes, era bastante coisa. Verdade. Aí ia baixando, assim, chegava nos países nada a ver, que, tipo, não consigo imaginar alguém na República Tcheca ouvindo um podcast em português sobre futebol inglês. O Caio Lucas perguntou se tem alguém de Angola. Mano, eu esqueci de olhar isso, porque tipo, tinha tanto país assim que a gente olhou os primeiros só e tal, e tinha uns países nada a ver, a gente deu umas risadas e a gente não olhou todo o resto. Mano, deve ter, faz sentido ter, né? País dos órfãos. É possível. Faz todo sentido. Mano, o Lucas fez um ótimo comentário aqui, que eu sou um idiota e eu sempre esqueço. Por favor, lembrem de curtir o vídeo, se inscrevam no canal. Se você ainda não é sub lá na Twitch, seja. A gente está intensificando a programação por lá também. Temporada que vem a gente vai ter bastante coisa por lá também. Então, quem puder, quem quiser, já se inscreve por lá também. O Iago fala muito bem. Ele fala Portugal igual Bruno Fernandes igual gol do meio de campo. Eu também faço essas associações o tempo inteiro. Igual a Pelé. O Ítalo fala, se tiver Noruega, sou eu. Como assim? Você fica na Noruega, Ítalo? Ou você fala pro Spotify que você fica na Noruega? E o Gustavo fala, na Austrália, o Arsenal já é campeão. Da hora o comentário. O Gui fala, pô, já são meia-noite e 40. Cara, obrigado por estar com a gente aqui, meia-noite e 40. A gente espera fazer jus aqui. E o Bruno fazendo chantagem, falando, só serei sub se Liverpool for campeão. Bruno, é o seguinte, se o Liverpool não for campeão, eu vou mandar a Ju te dar um sub. E a pessoa vai ser obrigado a, tipo, comemorar e tal, ser nosso sub, enquanto você assiste o título do Aston Villa.
que é matematicamente impossível e tal. O Ítalo que usa VPN da Noruega. Ítalo, que coisa de... Ei, Ítalo, não vou nem perguntar por que você faz isso. Por quê? Por que será que você tá usando essa porra aí, hein? Não, tá tranquilinho. Não deve estar fazendo merda, não. Não, com normal. Ninguém que usa um VPN é assim que fala mesmo isso, inclusive? Ou tem que falar que é um VPN fake? Eu não lembro o que é exatamente o VPN. Só sei que VPN é para você trocar sua localidade anunciada nesse site. VPN acho que é Virtual Private Network. Ele, tipo, protege teus dados online. Inclusive, use o código hashtag NotSoccer12 para 12% do Surfshark. Perfeito. Tá bom, esse merchan tá saindo cada vez melhor quando a gente faz um fake merchan, assim, né? Já tá na hora da Nike patrocinar a gente. Tá no bom, eu vou prospectar esses caras. Alô, Red Bull, alô, Nike, alô, Kazé TV. Exato. Não, vocês não. Faz todo sentido esses caras nos patrocinarem. Tem muito a ver o escopo de trabalho. A K fala, gente, mudando de assunto, e a vida sem o Twitter? Estevão, o que você acha da vida sem o Twitter? Maravilhosa, a vida sem o Twitter é a melhor coisa que existe, e não só sem o Twitter, como sem qualquer rede social. Eu acho que, infelizmente, a gente está numa armadilha já dessa época, que é viver com essa porcaria atrelada a nós, o smartphone e a internet. Sério, eu não estou zoando. Inclusive, o Ítalo sabe exatamente o que eu estou falando. O Ítalo é um vasto conhecedor da psicologia, e ele tem noção do tanto que essas paradas arrebentam com a forma que seu cérebro funciona, e o Twitter é um deles. É uma das empresas que investem e contratam psiquiatras e PhDs para fazer a sua cabeça se viciar em mexer um dedinho e rolar um feed. E de repente você vira um mendigo de dopamina, e tudo que você vê que é minimamente legal, você olha para o celular e fica lá rodando aquele negócio. Isso é o que eu acho de Twitter e de redes sociais e de smartphone em geral. Então, cuidado com isso, gente. Pelo amor de Deus, vocês têm que lembrar que existia vida antes dessa porra, tá? Eu tô falando isso, mas eu tô com a carapuça junto com vocês. Isso é o que eu acho desse aplicativo. Mas eu sei por que que a pergunta da K foi essa. É porque parece que tem uma treta. Parece não, tem uma treta. Eu vi um tweet do Elon Musk chamando meio que pro fight mesmo sobre aquela parada lá do Alexandre de Moraes e do Jairzão, né? Aquela treta de merda desses caras que, tipo... Meu Jesus, vocês escutam seus tios falar todo domingo, chegou no Incel More, né? Que é o Virgão lá. Meu Jesus. É aquela bosta lá da liberdade de expressão disfarçada na extrema direita que é usada para. Enfim, depois. Quem sabe um dia a gente vai ter um podcast que não seja de futebol e a gente fala dessas coisas. A K fala, conheci vocês por lá e vem aqui todo domingo. E aí? Pois é, porque eu sou mais desses, sinceramente. Porque é via Twitter que a gente conheceu muita gente legal. Tipo, então, eu não acho que vai acontecer, mas se acontecer, eu acho que tem lados ruins, assim, tem lados tristes. Dito isso, se acontecer, mais um motivo para vocês se inscreverem aqui, seguirem a gente, porque a gente não vai parar de fazer conteúdo. A gente talvez só fique bloqueado, e aí você vai ter que ser o Ítalo para, tipo, colocar um VPN na Noruega, porque... Ah, peraí, que ele colocou aqui a justificativa. Porque ele está assistindo conteúdo de outros países, tipo Billions. Para acompanhar nosso Twitter, e aí vai ser chato, vai ser difícil. O Lucas diz só mais 72 horas patriotas, e o Rafa vem com uma informação das mais importantes da história das lives do NotSoccer, e isso que eu tô falando é verdade, é sério, ele traz uma informação política, que sim, é mais importante do que tudo que a gente traz aqui em off. Está se discutindo no Congresso uma regulação de mídia, que é um assunto delicado, de fato. Por isso o tio Musk veio com treta. Então toca nele. É que o Elon Musk, ele é de fato, né, uma pessoa... A gente já falou dele aqui uma outra vez. Tipo, ele não é normal de fato, né? Seja isso um elogio para a parte dele que não é normal, que distoa muito no com relação ao conhecimento da área dele, dos nichos onde ele opera. Seja isso para mostrar também o tanto que ele tem muita atitude de um crianção, né? É impressionante. É tipo assim, um gênio no nicho dele. Até onde eu conheço, eu sou um ignorante nisso, mas, caramba, eu já vi cada frase desse cara que ele de fato disse, né? Não essas doideiras que todo mundo inventa dos outros hoje em dia, mas que são umas coisas bem... Eu com 9 anos acho que eu falava uma frase daquelas, tipo aquela que ele falou do que se for preciso vai dar golpe onde for mesmo para pegar, não lembro que material lá, que recurso que era.
Acho que era uma frase a respeito de, não sei se era Venezuela, enfim. Um negócio digno de quem nunca saiu de casa, sabe? Esse negócio de falar que golpe no país dos outros é bom para algum propósito. Esse cara é curioso, velho. Figura curiosa. É, eu não acho que. Tomara que não tire a gente do ar, né? Tomara que não some aqui. Mas eu acho que não. É um mercado muito importante, né, mano? Para a empresa do cara. O Brasil deve ser um dos países que mais tem usuário e tal. É importante. É que assim. Não vem de um lugar genuíno, né? Não são opiniões genuínas isso vem de uma agenda política que ele defende, da qual ele se beneficia. Então, acho que é muito mais pautado nisso, não é à toa que ele está fazendo, que ele está ecoando palavra por palavra de um discurso de direita que cresce aí online, Sim. De extrema direita, na verdade, que cresce aí online nas coisas. Enfim, foda-se. Vamos falar dos jogos, que de novo não tem nome aqui, Estevão, mas eu sei a ordem, eu vou te cantando aqui. O primeiro jogo é Crystal Palace 2, Manchester City 4. Sim, que começou inclusive com um gol do Matetá, olha que coisa. Exatamente. Tava difícil imaginar o Palace fazer gol no City, não tava? Mano, mas foi bonito. Tava difícil imaginar o Palace fazer gols, é. Mas aqui eles fazem 1-0 no comecinho, acho que é 3 minutos de jogo, E como você ia dizer, né, agora? Um belo gol, inclusive. Tipo, o John Stones erra um passe no círculo central, bola cai no pé de alguém do Palace que tem uns 3 toques de primeira seguido até ela chegar no Wharton e ele já faz um arco para o Matetá correr. Então, tipo, o passe foi tão na medida e o City estava tão defensivamente postado para esperar outro tipo de lance, que era uma jogada que a bola, como eu disse, estava no pé do Stones, que não tem nem como você chegar no Matetá, mano. Tipo, ele não é o atacante mais rápido do time, por longe. E ele finaliza no cantinho. Puta finalização, inclusive, né? Rasteira, pega no pé da trave e entra, assim. Tipo, e aí começa o jogo, com tipo, 1-0 pro Crystal Palace em Selhurst Park. O Palace que frustrou no jogo do turno contra o City, eles, se não me engano, venceram o City lá. Ah, não, foi um empate, não foi? Foi um empate no finalzinho. Ele empatou, né, esse jogo. Acho que sim. Mas aqui, mesmo sendo em Selhurst Park, não... Cara, como o KDB empata menos de 10 minutos depois disso daqui, não ficou muito a sensação de que isso poderia ser um problema. Foi só eu? Eu, depois que eu vi o empate do KDB, e aí sim, nos minutos seguintes, o tanto que o City, de fato, estava assim, querendo fazer alguns gols nesse jogo, eu... Mesmo com o gol do Matetá na abertura, eu não. E isso aqui acho que é um jogo que vira 1-1, certo? Vira 1-1. O 2-1 do City vai vir no começo do segundo tempo. Eu não fiquei com a impressão de que isso pudesse ser um jogo ardiloso para o City. Eu fiquei com a impressão de que, mano, vai dar, os caras estão jogando bola para dar e vai dar. Eu achei isso. Eu só achei assim: esse jogo foi dividido em dois grandes momentos, né? O primeiro tempo foi esquisito do City, não foi um bom primeiro tempo. Tipo, por mais que a gente visse os flashes ofensivos e visse que o Grealish estava num dia ótimo, a Joyce falou, gente, os 4 gols do City partem dos pés do Grealish na ponta esquerda. Exatamente, o Grealish foi o grande personagem desse jogo, na minha opinião, junto com o KDB, mas por mais que isso já estivesse lá no primeiro tempo, foi um primeiro tempo marcado por uns erros atípicos de passe assim, do City. O City não costuma passar para áreas... perigosas, de forma tipo irresponsável, assim, pelo contrário, né? O City é mega conservador nas fases de posse, o que faz deles até um pouco chatos no sentido do entretenimento do jogo, né? Os caras jogam pra caralho e tal, mas o fato é que tende a ser muito chato ver o City dominar um jogo porque é muito fácil pro City. E não foi isso que aconteceu, assim. O primeiro gol ele vem de um erro de passe do John Stones, e aí tem uma tabela e o Wharton acha o Matetá. Ainda no primeiro tempo, o Rodri errou uns passes, teve um especificamente, mano, que o Ortega teve que dar um giro ali, foi espetacular o giro do Ortega, né, foi muito bem, elogio, aliás, ao Ortega, mas, tipo assim, teve momentos ali de, pô, esse jogo tá mais complicado do que devia, sabe, e o Palace teve intensidade também suficiente para forçar um pouco essas situações, foi o primeiro tempo. Agora, respondendo a tua pergunta, né, a partir do momento que esse ótimo tempo, esse relativo ótimo tempo vira 1-1, porque o KDB já empata esse jogo ainda no primeiro tempo com aquele golaço, você fica com a sensação de, eles não vão manter isso aqui mais 45, nem fudendo. O City não vai fazer mais um tempo desse aqui. E é exatamente o que acontece, né? Na segunda etapa, eles já voltam ampliando não, né? Virando o jogo com o Rico Lewis.
de um jogo, de uma bola que sai do pé do Grealish, como o Jorge bem colocou, essas 47. Depois, o Haaland amplia. O gol bonito também, né? Esse aqui. Foi uma jogada do Grealish com uma assistência do KDB, que é meio com. Grealish entorta para dentro, acha o KDB em profundidade, o KDB cruza para trás e o Haaland completa. É. E aí o próprio KDB faz o que é 4-1 na hora. De novo, uma bela jogada. É 1-2 com o Grealish, o Rodri faz uma parede e ele dá uma bica pro gol. Esse muito é o meu favorito, esse aí. É. Entre os que não são aquela puta caixa do KDB pro empate, esse daqui é o meu favorito, né? A roladinha do Rodri pro KDB chegar enfiando uma bomba no canto, inclusive, que o goleiro tava. É que é muito forte, né? Tipo, esse cara é surreal, né, velho? O tal do KDB. Tipo, é muito recurso, mano, pra fazer as paradas que ele tem que fazer. É muito recurso, assim. Eu nem devia estar elogiando ele aqui, eu devia estar elogiando o Jack Grealish, mas como vocês já falaram, o chat já lembrou isso antes da gente citar. Esse cara é meio bizarro. Quando a bola é rolada pelo Rodri, é amortecida pra esse cara chegar chutando e eu vi que era ele, eu vi que era o 17 loiro. Falei, você sabe que é gol, né? É gol. Ele vai chutar dentro do gol. E, tipo, e ali ele vai chutar num lugar que vai ser difícil de pegar, no mínimo. Ele não enfia aquela bomba ali no meio do gol, velho. E, tipo, esse você sabe é que o gol nem é o grande atributo do KDB, né? Tipo, não. Ele tá meio na segunda ou terceira competência ali dele. O cara é muito diferente e, mesmo. E só pra não deixar passar, esse detalhe que você falou sobre as lambanças que o City fez, isso foi meio que uma tônica, assim. Foi meio que um tópico importante até do jogo, mas era muito difícil para minha cabeça, na virada do primeiro tempo para o segundo, achar que isso ia acontecer de novo. Porque, assim, teve uns três desses no primeiro tempo. Quem que vai imaginar que um desses times, tipo o City, o Liverpool e o Arsenal? Esses três times eu nunca vi, desculpa, né? Eu não vi nessa edição aqui de Premier League esses três fazerem merda para caralho defensivas nos dois tempos. Não, isso não é muito existe. Difícil, mano. É muito raro isso acontecer. Inclusive o Kwanzaa erra hoje no jogo nosso contra vocês. E, tipo, o resto da partida é normal. É normal. E ele, olha que ele é jovem. Eu entender se ele entregasse 50 gols lá, tá? O moleque é novo, é jovem, tá? É normal fazer essas cagadas. E também é importante o moleque jogar esse tipo de jogo. Agora, por isso eu digo, na virada para o segundo tempo, a minha cabeça ficou, tipo, mano, acho que mesmo se tivesse 1-0 Palace, eu ainda ia estar crente que a virada ia acontecer, só porque quando o City chegava no ataque, eles de fato queriam criar alguma jogada no primeiro tempo. E aí o XG do Palace, que não é baixo nesse jogo aqui, perto do que eu achei que seria. Palace na rodada passada deve ter, sei lá, feito 0-19, acho que foi isso que eles fizeram no jogo deles, que não era contra o City. Aqui contra o City foi 1-0-8 para o Palace contra 1-91 para o City. Então houve chances chatas para o Crystal Palace. Acontece que, segundo, usando isso de base que o Pente falou sobre os erros do City, acho que dá para lembrar que talvez, cara, 80% desse XG de 1.08 que eu citei veio disso. Vieram dessas chances que o City gerou a partir de ruindade deles ali na hora. Seja o Rodri naquelas duas oportunidades no primeiro tempo, seja o John Stones na do gol, que nasceu, e talvez uma ou outra chance no segundo tempo. De resto, e também o final do jogo, né? O final do jogo que é quando tá 4-1, o City já administra pra caralho, foda-se o que tá acontecendo. Já abriu 4, então você pode descansar com a KDB, você pode descansar outras peças, Haaland, e é isso que eles fazem. E aí sim, eles cedem campo pro Crystal Palace, que de fato anuncia até uma chegada pra um gol, que é o 4-2 do Eduard. Mas bem no finalzinho, isso é tipo recorte dos últimos 8 minutos assim, do jogo, tava tranquilo. Que foi o que quando eu fiz o videozinho pós-jogo desse jogo aqui, né? E foi, eu chamei esse segundo tempo de uma normalidade, porque nessa temporada faz parte da normalidade do City tomar um gol quando o jogo tá fácil demais. Eles até nem, eles tiraram o KDB, o Haaland ainda tava em campo, o Haaland não foi substituído nesse jogo, mas, tipo assim, eles de fato já tinham tirado bem o pé, o jogo tava muito fácil, tava 4-1 e eles vão lá e tomam o gol. Mas é importante pontuar que foram gols com teores muito diferentes, assim. Esse 4-2 aqui foi um gol que foi na indiferença, foi na, puta, tá muito fácil o jogo, e o 1 fez parte de um contexto relativamente desconfortável no jogo pro City. Sim. Acho que, só para pontuar, o Olise voltou nesse jogo, né, não foi titular, mas ele entrou ao longo do jogo, uma volta importante, e o Eze jogou. Quem sabe a gente vai ter alguns jogos dos dois jogando juntos. Deixa eu só subir alguns comentários aqui desse jogo, a gente já passa pro próximo. Que eu fui
Eu fui salvando aqui, porque agora eu tô sem. Eu tô Aí vai fazendo. assumir de vez a roupagem do time a ser carregado por esses dois caras, né? Esses caras jogando com três zagueiros, vai ter uma linha de quatro caras no meio do campo. É. Aí desses três da frente vai ter Eze ou Olise mais alguém. Vai ficar um de um lado, outro do outro, jogando atrás, sei lá, pra mim tinha que ser o Ayew, mas deve ser o Mateta. Acho que sim. Tipo, o quão. Qual que é a palavra para isso? Mas é todo um, sei lá, é um carro rústico com a carcaça velha com motor novinho. Tipo isso, assim. É esquisito mesmo. O Lucas fala aula do Palace no primeiro tempo, foi mais ou menos isso que a gente falou. O Guilherme Torres falando, na hora que o Mateta fez o gol, eu só lembrei da última live, o TT cravou. Você cravou esse resultado aqui? Não, nem fudendo. Não, não. Eu não cravei o resultado, mas eu falei alguma coisa do Mateta fazer o gol. Mas eu Ah, acho que eu entendi. falei zoando, não era, Guilherme? Eu acho que eu falei, tipo, ah, até parece que o Palace vai fazer um gol. Pô, começa o jogo, o Mateta faz. Tipo, acho que eu falei um negócio zoando eles e eles e aconteceu o contrário do que eu falei. Acho, não é possível que eu falei um rolê desse. O Gustavo falou, o Palace do Hodgson costumava ser mais resistente contra o City. Eu ainda não tô convencido pelo. É tipo assim, tá, vamos lá. Vocês não vão me ver dar um veredito final no trabalho de técnico que pegou no meio da temporada e tal. Mas essa primeira roupagem aqui do Glasner é. Sei lá. A única coisa que eu tenho para falar é que é um pouco mais pragmática, talvez, menos ofensiva, né? Então, essa linha é um 5-4-1, bem conservador, mas mostrou pouquíssima coisa e pega o time que tá ali naquela fase da temporada que o Palace nunca joga, né? O Palace nunca joga nesses jogos finais aqui de liga. A gente já falou isso aqui várias vezes, da cultura de estar na praia dos caras. Então, acho que ainda é difícil de julgar, mas eu acho que sim, o bom time do Roy Hodgson, as boas fases, dava bem mais trabalho do que isso aqui. O Concorda? do Vieira também dava, é isso que é É. foda. Tipo assim, esses caras são um time estranho, Gustavo, porque eles têm a primeira metade das passagens dos últimos técnicos deles e a segunda. Elas são diferentes pra caralho. Tipo, você teve Vieira fazendo coisas parecidas com essa e depois, quando a passagem dele tá degringolando, você tem ele passando vergonha pra alguns times. O Hodgson chega goleando nas primeiras rodadas, aí também tem lesões e tal, não é como se fosse. É, como se desse para fazer uma análise linear exclusivamente de como os técnicos foram. Tem os problemas que acontecem com o elenco, mas com relação a jogar contra times muito mais fortes do que eles, velho, eu não sei se isso é mais uma característica do elenco ou dos técnicos. Eu tendo a achar que é do elenco. Porque se você for analisar o elenco desses caras aqui, mano, é um elenco da hora para você fazer um time de ferrolho. Sabe essa parada que eu tava falando sobre ser uma carcaça velha, mas com um motorzinho, que é o Eze e o Olise. Tipo, pensa nisso. Os dois laterais desses caras não são ofensivos. O Mitchell é um zagueiro que joga pela lateral, e ele é decente até a lateral, mas ele não consegue subir muito Defensivamente, no ele é campo. ok, né? Cara, ele é bem da hora até defensivamente. Do outro lado, esses caras jogam. Não vou nem falar do Nathaniel Klein, que ele tá ali Agora tá jogando pra fechar Munhoz, o elenco, mas joga o Munhoz hoje e antes jogava Daniel Ward. né? Tipo. É um time feito para isso, parece, né? Ele foi virando um time disso. A zaga você tem o Mark Guerre e o Anderson, que são bons zagueiros, Chris Richards, e o Anderson é um bom zagueiro com a bola no pé. Tipo, você tem um time meio que montado aqui para você ficar lançando bolas para alguns caras resolverem lá na frente. E esses caras também têm brigadores no meio campo, né? Eles têm Ducouré, eles têm Jefferson Lerma. É muito doido, né? Isso, tipo. Cara, eles são Não, bons em não jogar. acho que seja uma questão só de técnico, assim. Eu acho que esses caras têm um elenco que foi feito para ele. Ele acabou virando isso, como eu disse. Não sei se foi feito para isso, mas acabou virando. Eu não sei, mas eu acho, eu tenho a sensação que dá para extrair muito mais, sabe? Tipo, que esse elenco não precisaria se limitar a isso. Por exemplo, é uma dupla de zaga de Anderson e Guerri, Da hora. da hora para jogar qualquer estilo que você queira. Da hora, sim. São meio-campistas bons, o Eze virou um criador excelente. Cara, eu acho que dá para fazer várias coisas nesse time do Palace, entre elas um ferrolho. O que me frustra é que a gente nunca. Eu nunca tive a sensação de ver esse time em plenitude, talvez exceto a última vez que a gente viu, acho que foi o ótimo período do Roy Hodgson na temporada passada. É, os primeiros sete jogos ali, assim. Então, Acho que tem uma foi. cultura esquisita esses caras. Enfim, últimos dois comentários aqui.
O Rafael falando, meu pai, o Ortega dando uma letra, pisando na bola, e a cara do Ederson de mais um dia normal do City, foi engraçado pra caralho isso aqui. E a K pergunta, o Ederson volta pra Champions? Acho o Ortega bem seguro. Pô, eu discordo, eu gosto do Ortega. Eu acho ele bom também. Goleiro, mano. Eu acho ele bom cara, goleiro. Cara, eu vou além, eu acho ele muito bom goleiro. Eu nunca vi uma partida desse cara em que eu terminasse o jogo pensando, não, tá entendido bastante porque que o Ederson é o primeiro. Uhum. Eu acho que o Ederson ainda continua sendo o primeiro para mim porque ele é o Pelé com o pé. É. Eu acho que esse cara pega talvez mais ou igual ao Ederson, velho. Eu acho ele muito a gente bom. Tava falando disso na última live. Ele é muito bom goleiro, esse cara. Eu não sei se ele volta. Ele deve voltar em algum momento. Eu não vejo que o Ortega vai tomar a posição do Ederson necessariamente, porque eu acho que tem um ranking bem estabelecido ali dentro do elenco. Dito isso, eu não acho que, se eu fosse torcedor do City, eu não teria medo de ver o Ortega em campo. Enfim, vamos para a próxima. Para o próximo jogo, gente, desculpa se eu não subi o comentário aqui de vocês. O City, enfim, vence, e isso daqui, então, que a gente acabou de falar para vocês, é o primeiro dos três times da ponta ganhando o jogo deles, né? Tipo, o Arsenal e o City venceram, o meu time é uma merda e não venceu, então a gente vai passar vergonha na reta final, tá? Tá bom, isso? Tá legal. Vou chegar Aston lá Villa 3, Brentford 3, esse jogo foi animal, mano. Foi muito mano, legal. E eu não esperava isso aí, não. Eu vou ser muito sincero. Eu também não. Eu não esperava, até porque o primeiro, aqui o Brentford começa sem o Tony, né? Eles começam com o Mbeumo no time titular, mas eles começam sem o Tony no banco. Ele entra, inclusive, depois vira um botão aqui o jogo, vocês vão entender por quê. Por que que eu achei isso aqui muito contraintuitivo? Porque o primeiro tempo foi do Villa dominando sem dominar, certo? Tipo, é aquele domínio só de posse. É você não viu o começo do jogo, Pente. Você chegou na sua casa, vai ligar, nossa, eu preciso muito saber o que tá acontecendo em Aston Villa e Brentford. Daí você, quando liga, você já tá com o SofaScore aqui, fala, deixa eu ver o que aconteceu. Nossa, que amasso, os caras estão com 200% de posse. Não, a posse era a posse. Não tinha muita coisa acontecendo aqui, até o 1-0, que, se eu não me engano, acho que é a única finalização do Villa no primeiro tempo. O Villa aqui no primeiro tempo teve 76% da bola, e 5 finalizações, uma no gol, essa daqui do Watkins aos 38, que é um cabeceio, depois de um cruzamento do John McGinn. E essa foi a única finalização que teve no jogo, num gol. Foi o gol do Watkins. O Brentford não fez nada no primeiro tempo. Nada. Eles tiveram 24% da posse que eu falei. Chutaram duas vezes, 0 no gol, 0,10 de XG contra 0,75 do Villa. Não tem discussão de que isso aqui é um primeiro tempo melhor do Aston Villa. 1-0 merecidíssimo, perfeito. Só que, às vezes, nós seres humanos que gostamos de futebol temos a mania de ver estatística e ver que um time teve zero de tudo, que é o caso desses caras aqui do Brentford, no primeiro tempo. E aí você fala, nossa, foi um amasso. Aí que você se engana. Nem sempre, mano. Nem sempre. Isso daqui, eu tava achando que tinha sido um amasso, tendo visto o primeiro tempo, e depois, quando eu fui revisitar esse jogo, eu descobri que não tinha sido, não, sabe? Eu tava na cabeça que tinha sido um amasso, muito mais por conta do tanto que foi nulo o Brentford no primeiro tempo, do que, nossa, como o Villa destruiu esses caras. E, mano, a ilusão acabou de uma maneira até mais contraintuitiva ainda, porque eles ampliam no começo do segundo tempo. Então, e aí dá uma O sensação de acabar Rogers o jogo, faz né? 2-0. E aí parece que o jogo acabou. Tipo assim, nossa, os caras lá já nem vieram para campo. E aí esse rapaz, esse tal de Rogers, que eu escutei um canal aí no YouTube aí falar aí que esse moleque é bom e tal, vai lá e mete o 2-0. Que inclusive é uma jogadaça, né? O Tielemans mete um passe vertical pro Rogers, ele entra na área e ele entra dando um cortezinho lá, que nossa senhora, que moleque da hora, velho. Muito bom jogador. Eu já sou quase fã. Vou falar que sou fã daqui a 2 rodadas, tá? Mas tô quase lá, velho. Muito legal de ver jogar esse moleque. E a gente tá vendo ele fazer coisas importantes e relevantes em jogos difíceis, em faixas diferentes do campo, né? A gente É está isso vendo mesmo. várias versões desse moleque, a gente está conhecendo ele ainda, Mas mas puta achado legal. Puta achado puta legal. achado, muito da hora. Ele que é ex-jogador do City, Eu o ia falar isso, Maguire. ele não é base, esse moleque, né? Ele veio do Middlesbrough. Ele passou por lá, exato. Bom jogador, mano. Muito bom E jogador. daí então, tá 2-0, num jogo em que você não viu o Brentford fazer porra nenhuma. Então você fala, ah, esse aqui já acabou, foda-se, né? Eu escrevi Não. isso, tá?
Game over. Acabou. Eu escrevi. E aí depois eu puxei uma setinha e falei, pô, será que o Villa pensou isso também? Pelo que segue aqui. É, pois é. E assim, a virada do Brentford vem com talvez o gol mais bonito de toda a temporada. Esse daqui foi o gol, gente, que passou o gol do Garnacho em termos estéticos. Falei, nossa, bem. Animal, eu falei quando saiu, pergunta pra Ju. A Ju acabou de chegar, aliás, pessoal, chat, deem um oi pra Ju. Eu falei, mano, esse vai ser o gol da abertura que vem. Imagina que animal, caralho, velho. Caralho, tinha que ser, velho. Tinha que ser, mano. Se vocês não viram o gol do Zanka, vocês têm que achar o gol dele e não pode ver pela câmera da partida, tá? Tem que ver o replay por um ângulo alternativo, porque se você ver pela câmera da partida, vai parecer que ele bateu consciente no canto. É. Isso não aconteceu. Ele vai bater com a perna direita, ela bate no pé de apoio dele e vai para um lado que ele não sabia que existia naquele momento. E a comemoração dele é... Opa! Aí entra, ele tá tipo... Joia, beleza. Gol, vamos lá. A comemoração dele é tipo... Ah, foi cagada, mas vamos embora. Engraçado. Que horroroso. São 2-1. Foi o gol mais feio da temporada, gente. É isso. Bem, e então ele obriga a gente a esquecer do gol do Garnacho contra o Everton. Foda-se, aquilo foi normal. A habilidade, então, do Zanka numa bola que foi, acho que do Damsgaard para a área, né? Tem uma origem esse lance, é uma bola que repica na área, lá um cruzamento, não lembro direito. O Damsgaard cruza, ele já cruza feio, né? Tem isso também, até a assistência é feia, né? Um puta chute torto para dentro da pequena área, assim. Beleza, 2-1 aos 59, então. 2 minutos depois, o Mbeumo faz um golaço com a primeira assistência do Reguilón nesse jogo. Reguilón dá um cruzamento pela esquerda, Mbeumo pega de primeira, 2-2. Depois disso, o Issa aos 68, ou seja, em 10 minutos, o Brentford vira para cima do Aston Villa. O jogo que a gente achou que já tinha acabado, tá? Esse é esse campeonato. O futebol tá chato, como dizem algumas pessoas aí que tem problema mental. Reguilón, a segunda assistência no jogo. 3-2. Pente, o que você achou que ia acontecer aqui? Sinceramente, eu achei que o Aston Villa fosse empatar esse jogo. É. Eu também. Porque parecia que não ia parar de sair gol nunca. Não ia parar de sair gol nunca. E tipo, saiu cedo. Porque o que é legal aqui da gente notar é que essa reação do Brentford, ela foi mega explosiva, assim, num jogo que parecia que eles estavam mortos. Mas o Zanka faz o primeiro gol aos 59 e a virada termina aos 68. São menos de 10 minutos passando os 3 gols. Então tem muito, e foi exatamente o que aconteceu, tem muito tempo para o Aston Villa entrar de novo no jogo, começar a pressionar para fazer os gols. E foi exatamente isso que veio, né? Cara, foi. E vem aos 80, né? O 3-3. O Watkins vem aos 80, é um cruzamento do Bailey. Bailey que... Eu não imagino um time titular desses caras na próxima temporada sem esse cara ser titular absoluto. Não tem base. Esse cara tem que ser titular absoluto, velho. Não existe discussão para mim nenhuma, assim. É muito, muito criativo. Aqui o cruzamento é dele, né? Como eu tava dizendo, do 3-3. A bola desvia, vai no segundo pau, mas o cruzamento é dele. E o Watkins estava lá para fazer. Esse, sim, eu acho que é o melhor jogador da partida. Eu não consegui dar esse troféuzinho meu aqui para nenhum outro jogador. Oli Watkins, para mim, melhor. Mas sim, dá para citar o Bailey, o Rodgers de novo, o John McGinn, e eu marquei também aqui o Reguilón, 2 assistências, Mbeumo foi o essencial, e o Issa, não tem como, mano. Isso daqui é um 3-3, esse é o jogo talvez mais equilibrado dessa rodada. Inclusive, acho que o XG empata tecnicamente, é 1,52 para 1, 1,56 para o Brentford. E tenho três outros pontos aqui, que na verdade são negativos, né, do outro lado desse jogo aqui. Primeiro, que tem tudo a ver com o terceiro gol do Aston Villa, o Flecken. Mal, né? É. Mal. A bola era dele, né? Era dele. E é engraçado, porque eu sei que ele foi bem no jogo passado, mas eu sinto que eu já falei isso aqui do Flecken algumas vezes nessa temporada, né? Não é um cara que teve uma... Não teria confiança em falar que ele teve uma super temporada substituindo o Davi Raya por enquanto. Eu falaria a mesma coisa dele, eu falaria do Verbruggen, do Brighton. Concordo. Curioso isso, curioso. Concordo. Tipo assim, são goleiros que parece que eles estão abaixo dos caras que eles sucederam. Tipo, eu não consigo falar que eu prefiro começar... Vai ter uma final amanhã de FA Cup, eu sou técnico do Brighton. Eu vou de Steel. Eu também. Eu não vou com o Verbruggen. Eu não tô dizendo que os caras são uns merdas, né? Vocês estão no Not Soccer, só que não é o Twitter. Então...
eles só ainda não deixaram a gente com aquela impressão de, mano, da hora, essa posição dos caras tá tranquila. É. Que é não o que tá. Tinha na época boa do Steel e também o Raya no Brentford. E mesmo o Raya no Brentford, a gente aqui não via o Raya da maneira que a comissão técnica do Arsenal vê. É. E via. A gente não via. A gente, de novo, repetimos, não é 8,80. A gente só não achava um... A gente não via partidas do Raya e pensava, caralho, acho que esse cara pode ser um ótimo goleiro para Big Six. A gente não pensava isso. Verdade. E tipo, tá se mostrando um puta acerto, né? É. Mesmo depois de oscilar, depois da chegada, de ter algumas falhas e também já de ter um goleiro estabelecido, que era o caso do Ramsdale. Mas se mostrou uma puta escolha. Agora, até hoje, o Flecken e o Verbruggen acho que deixam uma impressão de um nível parecido mesmo. Né? Eu tenho a mesma sensação de que, puta, sei lá, o que eu falo desse cara? Né? Esse cara foi uma puta contratação ou esse cara ainda tá devendo? Eu não sei. E eu consigo lembrar de algumas instâncias onde ambos falharam e a gente vem aqui falando, puta, não pode tomar esse gol, sabe? E especialmente, vamos lá, eu tenho dois incômodos diferentes, né? Porque no caso do Brentford, o Brentford é um time que, por proposta, por ideologia, tem que ser um time sólido defensivamente. Quando seu goleiro toma esse tipo de gol aqui, você quebra as duas pernas do time, né? Da proposta do time. Eu já fui bem crítico aqui, inclusive do sistema defensivo do Brentford nessa temporada. Para mim, é dos grandes responsáveis por essa underperformance aqui, além das lesões, né? Por óbvio. Mas acho que a gente teve muitos jogos onde o Brentford individualmente entregou gols. Muitos. E isso é uma criptonita foda pro jeito que eles jogam. Pro lado do Brighton me incomoda, porque o Brighton tá sucedendo um goleiro que não precisava ser sucedido, e sucedeu com um cara que não é melhor do que ele, e aí você gera uma rotatividade na frente do Steel ali, que atrapalha o Steel. A gente já viu a mesma coisa acontecer no Sunderland, que eu tava até assistindo Sunderland Till I Die lá, e fica acontecendo a mesma bosta, o Steel fica sendo rodado com outros dois goleiros, e tipo, o cara não se encontra, e a gente sabe que o cara é um puta goleiro. Então, tipo, me incomoda, enfim, por motivos diferentes aqui. O segundo ponto que eu queria trazer é, você falou, né, o Mbeumo voltou aqui, acho que esse foi o primeiro jogo titular do Mbeumo desde a volta. Mano, muito Exato. Grande pro Brentford. Curiosamente, o Ivan Toney não foi titular nesse jogo aqui, mas, assim, é uma volta muito importante pro time do Brentford, muda o time de nível, ter Mbeumo e Ivan Toney em campo. E a última coisa é que o Douglas está suspenso pelos próximos dois jogos, isso aqui é um baque importante pro Villa. Um Villa que eu acho que tá seguro no top 5, né, nas posições de Champions League, mas mesmo assim, obrigado. Acho que vai sentir falta do Douglas. O Douglas é um jogador importante para os caras. Vamos jogar isso aqui. Vai, mas ao mesmo tempo é uma boa notícia. Só um negócio que eu lembrei aqui agora, a gente já passa para o próximo jogo. Ao mesmo tempo é uma boa notícia esses caras terem chegado até aqui, garantindo junto com o Tottenham a vaga deles para a Champions League até esse momento, né? Tipo, tem que acontecer um absurdo para esses dois times saírem dessas vagas que eles estão, né? Dessas posições. E esses caras chegaram aqui, mano, tendo perdido alguns jogadores importantíssimos. Uhum. Alguns. Parece que não, porque eles estão sendo ofuscados por 250 times que tá todo mundo tendo lesão todo dia. Só que são várias lesõezinhas, a da maioria dos times. Esses caras tiveram 3 lesões ligamentares de joelho, o Aston Villa. Vamos lembrar aqui, eles tiveram a do Mings. Eles tiveram a do Camarra, era ligamentar? Às vezes eu tô confundindo. É ligamentar. E é o Camarra. Então, tipo, uma peça de meio campo, igual a gente tá falando agora do Douglas, que é por suspensão, os dois jogos. Tipo, eles já perderam um zagueiro e o Mings era importante pro Unai Emery. O Unai Emery chega e dá um papel importante para esse cara jogar, né? Do titular. Ele sai do time. Camarra. Falta um outro. Quem que é o outro? Eu não sei. Buendia. M. Buendia. Ah, é verdade. Três são importantes, mano. São 3 lesões ligamentares de joelho que são importantes que esses caras tiveram. E eles estão aqui, viu? Esses caras estão em quinto. Tá. Puta trabalho, velho. Puta trabalho. Pode acontecer. Bom. Pode perder todos os jogos da reta final. Puta trabalho. Não tem. E eu acho que vai ficar nas posições de Champions League. Teve até uma pergunta do Ítalo que eu queria subir. Por favor, Ju, isso é importante. Ele fala, qual é o papo que os dois vão pra Champions? Não entendi. Mano, a partir dessa temporada aqui, existe uma vaga extra que vai para as ligas de maior coeficiente europeias. Peraí, coeficiente europeu. Das ligas de maior coeficiente europeu. Então existe uma probabilidade muito grande disso ir para a liga inglesa. Então, existe uma altíssima probabilidade das 5 primeiras posições da Premier League terem Champions League. É por isso que a gente fala muito desse primeiro bloco aqui dos 5. Eu acho que os 5 estão seguros. É muito difícil esse bloco de baixo, que é um bloco manchado por irregularidade, lesão, má performance. É muito difícil pegar o Villa, muito difícil pegar o Tottenham. Então, acho que a gente vai ver esses 5 aí classificados.
Everton 1, Grêmio 0. E agora é a minha vez de fazer a vozinha irritante para perguntar para você o que aconteceu nesse jogo. Porque teve uns 3, 4 jogos aqui que eu não pude ver direito e tal. Então o Pente vai contar para mim, para ele me devolver o favor que eu fiz para ele na última live. Porque eu contei os jogos e o Pente fazia as perguntas mais ou menos assim para mim. Qual vai ser a voz que eu vou fazer hoje? Eu adoro essa parte, porque eu posso customizar. Ei, Pente, é o seguinte, cara, me conta o que aconteceu em Everton e Burnley, por favor. Ficou 1-0, não ficou? Mano, ficou. E ficou 1-0 com um gol de um jogador que um dos caras do Not Soccer praticamente falou que tinha acabado. Tipo, ele falou que o Dominic Calvert-Lewin era um cara que era uma perda de tempo, basicamente. Mano, de nada, torcida do Everton. Fui eu que fiz isso aí, velho. Ele tomou banco porque eu critiquei ele. Mano, sim. Entrou, E aí ele meteu o voltou, gol. Meteu o gol e fez de novo aqui. Ele fez de novo aqui. E, mano, foi um golaço, tá? Foi um gol. Você viu o gol, não? Não, não. Mano. Deixa eu Sabe o ver, gol do deixa eu ver. Darwin Núñez, travando o goleiro e a bola entra? Mesma coisa. Ah, não, eu vi sim, é que você falou golaço, eu tava imaginando que era um golaço de verdade. Eu Não, vi, não, não foi, eu não vi. foi, não foi. Foi um gol de mérito dele por pressionar. É isso que eu chamo quando é o Darwin. É isso. Eu não falo que foi um gol de bunda, apesar de eu ter postado isso no Twitter, nossa. Mano, enfim. O jogo foi ruim. O jogo foi ruim, sinceramente. Ah, mano, mas também, porra, como é que não ia ser, velho? É um Everton que tá mal, bem mal. O Everton não ganhava um jogo fazia 200 anos contra o Burnley, que é uma decepção. Isso é uma decepção. Eu duvido que a gente tenha colocado alguma coisa favorável ao Burnley no Not Serious da última rodada. Eu duvido que a gente tenha feito isso. Não consegue, pô, mano. Mesmo sendo um time minimamente insinuante. É uma zoeira isso. E é esquisito, porque esse minimamente insinuante sempre confunde. O que aconteceu nesse jogo aqui? O Everton começa um pouquinho mais forte, depois o Burnley cresce, e o Everton termina forte, inclusive com o gol. O gol sai no finalzinho do primeiro tempo, aos 47, 45 mais 2, né? Que é um erro ridículo do Muric, que espera demais para liberar a bola, e quando ele libera a bola bate no Calvert-Lewin e entra. É um gol patético, sério, vai se fuder, mano. Seu time tá pra ser rebaixado, você faz isso, vai se fuder, velho, sério, imperdoável. E aí a dinâmica desse jogo foi o Burnley com mais posse, então o Burnley consegue dominar o jogo em várias instâncias, né? Então o time confunde um pouco. Não tava óbvio que o Everton ganharia esse jogo, mesmo no segundo, virando pro segundo tempo. O que acontece aqui é vários nadas no segundo tempo. Então, o segundo tempo volta muito morno, ninguém faz porra nenhuma. Tem até uma jogada, eu acho que é no segundo tempo, uma jogada linda, que foi o que até que me fez anotar sobre o Calvert-Lewin, que é um erro de saída do Burnley, e, mano, o Calvert-Lewin dá um drible, ele ameaça que vai pra dentro, puxa pra fora e tenta bater cruzado, assim, mano, ia ser um golaço. Passou no meio do zagueiro, eu acho que era o próprio Oshay que ele passou, ia ser muito lindo, o gol não foi. Mas assim, segundo tempo muito, muito, muito morno. Mas de repetindo o panorama com nada acontecendo. O que acontece, e aí aqui nesse momento, né, se eu pausasse o jogo, eu falaria, mano, esse jogo vai perigar pro Everton, porque o Everton não tá conseguindo ser insinuante, não tá conseguindo ir pro segundo, e vai ficar numa situação de ficar defendendo 1-0, defendendo bloco baixo, vai ser meio sufoco. E aí a gente nunca sabe, de vez em quando a bola entra nessas situações na liga, né? Nunca é seguro defender 1-0 na Premier League. Sim. Mano, não foi isso que aconteceu. Tipo, o Oshay foi expulso com 67 minutos. O Burnley errou uma construção de jogada, ele meio que deixa a bola esticar, e aí o McNeil partiria do meio de campo, mas, assim, a partir do meio de campo ele teria um 1-1, já direto no gol do Burnley. Então, o Oshay dá um carrinho, ele erra o domínio e dá um carrinho para impedir que o McNeil fizesse isso, e a partir daí o Burnley joga com a menos e aí acabou o jogo. É basicamente isso, porque aí o Everton tem a licença para administrar o jogo, defender bem, como sempre defende, o Brentwich jogou bem de novo, e o Burnley não tem força para reagir, não sei se teria com 11, mas certamente com 10 não teve. Então foi basicamente isso, um jogo de muita posse do Burnley, apesar de estar com um a menos, mas acho que a expulsão foi determinante na falta de possibilidade de reação para o Burnley, e o Everton, feliz com isso, leva a vitória para casa. Basicamente isso. Foda, tem um comentário legal aqui pra você subir, que é o do Gustavo. Ah, a Juju já chegou, eu esqueci disso. Ela chegou. Boa noite, Juju. Gustavo disse, alguém esperava algo do Burnley? O defeito desses times que sobem da Championship pra PL com proposta propositiva sempre sofrem. Norwich do Farke que o diga. Ou é o Norwich do Daniel Farke tinha subido com uma proposta parecida mesmo. Era a proposta do time que ia subir pra jogar num 4-2-3-1 super foda, em que o Todd Cantwell ia ser o Zidane.
ia carregar os caras para a vitória com 25 assistências para o time Puk fazer 40 gols na Premier League. Mas deu um pouco errado. Eles não eram o City, o Todd Cantwell não era o KDB e o time Puk não era o Haaland. E aí deu errado, né? O famoso ioiô. Tipo, esses caras e o Fulham eram os times que faziam o ioiô um revezando com o outro. E o Norwich foi o time, o último desses que tentou subir do jeito que o Gustavo falou. Mano, eu não sou uma pessoa que gosta de ficar fingindo que sabe mais que técnico. Vocês já devem ter percebido isso aqui, o Pente, nós não somos assim. Eu sigo firme na minha filosofia de que a gente sabe 0,1%, 0,1% é o caralho, 0,1% do que o técnico mais burro da Série D do Brasileirão sabe. Uma coisa é nós ficar vendo o jogo aqui, mano. Você treinar pessoas para fazer as paradas e você saber o que é comandar os malucos no campo, é comandar treinamento na semana. Mano, nós tá muito longe, mas muito longe. Dito isso, eu tenho um mix de admiração por quem tenta fazer isso daqui que esses caras tentam fazer, o Company, o Daniel Farke, N outros. O Diniz, quando ele surge no Audax, eu tenho muita admiração por esses caras, porque, mano, dá trabalho pra caralho pra você ficar brincando, tá ligado? Brincando, porque te tratam assim, quando o cara quer fazer uma parada muito diferente, a comissão técnica dele vai falar merda pra ele. Isso acontece, é lógico, é o serviço deles. É o trabalho do cara virar pra você e falar, você tá viajando com o Gabriel penteado de zagueiro, ele não sabe andar, é isso que você tem que falar pro cara. Ao mesmo tempo que eu tenho essa admiração pela coragem, eu não consigo, velho. Eu não acho que isso vai dar, sabe? É diferente. Eu admiro, eu falo, mano, da hora pra caralho, mas assim, vai tá fudido quando a gente for correr com esses caras, velho. Pente, você vê muito mais Championship do que eu. Em termos de intensidade, tem uma distância considerável entre a Premier League e a Championship ou você acha que nem tanto? Só em intensidade. Mano, eu acho que tem. Olha que merda, porque a Championship pra mim já é bem intensa. Não, ela é super intensa, mas... Tem duas coisas na Championship que me gritam muito. A Championship é mais... Eu gosto... Tem vários jogos da Championship que são mais legais até do que a Premier League, porque a regra de falta é mais permissiva, é mais inglês mesmo o negócio. Então é um jogo mais físico nesse sentido. Não necessariamente mais intenso, mas um pouco mais forte, mais violento. Só que tem um gap técnico de velocidade, por isso que eu tô fazendo essa distinção de fisicalidade versus velocidade, que é grande. Esse é muito grande, velho, o gap de velocidade e técnico, assim. E eu acho que esses caras... É muito bom o comentário do Gustavo, porque claramente, eu acho que o que dá para falar é claramente não é o caminho mais curto, né? Você subir e tentar jogar assim. Claramente você precisa estar muito além para conseguir subir e jogar assim. Versus subir e jogar talvez como um Luton faz. Que é um jogo físico, um jogo truncado, um jogo de bola na área, um jogo de segunda bola. Eu acho que esse caminho é um pouco mais curto. Subir e jogar desse jeito e ficar... Acho que esse caminho é mais curto do que subir, tentar jogar que nem jogou o Norwich, para ficar. Você tem que ser muito foda para fazer aquilo. A gente até teve alguns debates, é difícil lembrar muitos exemplos de times que fizeram isso. O Leeds foi um, mas o Leeds não jogava exatamente assim, né? O Leeds era muito na intensidade. O Wolves também era um jogo de filha da puta, né? No Espírito Santo, não é um jogo expansivo. É difícil lembrar de muitos times que sobrem de forma expansiva, assim. É bem difícil. Cara, enfim. Então, eu tenho esse receio, mano. Eu acho que isso não é que não funciona, porque senão eu tô de novo aqui fingindo que eu sei mais que técnicos, né? Mas eu acho que a chance é muito pequena, mano. Você vai desperdiçar o acesso seu, sabe? É foda, porque você subiu fazendo isso. Olha que desgraça. Como é que você fala isso pro técnico? O cara subiu fazendo essa porra. Ele vai mudar? Como é que você muda? Você vai ensinar outra coisa pro time em um mês e meio? Dois meses que você tem? É foda. O Rafael pergunta, Brighton, não, mano. O Brighton no Chris Hutton não era assim. Outra coisa, era outra coisa. Eles ficavam se fudendo lá para tentar a sobrevivência. Aí veio o Graham Potter, implementa esse estilo com maestria e eles quase caem. Jogando pra caralho, eles quase caem. E aí depois eles conseguem alavancar e aí virou o bicho que a gente tá vendo hoje. Então não é. O Brighton teve uma transição mais longa disso e quase se fuderam nessa transição. O Brighton é um exemplo, talvez, que vai ao encontro dessa linha nossa aqui de tipo, mano, talvez seja melhor você ser um pouquinho mais medroso, sabe? E mais um aqui do Gustavo, o Sheffield com o Chris Wilder, quando subiu, terminou em oitavo,
esquema de três zagueiros, os zagueiros subindo, entrando na área, enfim, é legal esse debate. Vamos mudar de jogo? Vamos, mas é esse Brighton que o Paint fala aqui, eu tenho que apontar para cá, é esse Brighton que o Paint cita aqui, que é aquele que a gente falou, para quem é antigão do Not Soccer, na época quando a gente estava começando a brincar com o Brighton de Munique, era esse aí o time que ficou em sexto na tabela de expected points, mas ele, na verdade, estava em 16º na tabela. Isso foi o Brighton do Graham Potter, acho que há 3 temporadas atrás. Mano, bizarro. Tipo, você quase caiu, porém o técnico pode virar a tabela de pontos esperados e falar, era para eu ter ficado em sexto se os meus atacantes tivessem metido gol e se minha defesa não tivesse cedido chances que a gente não deveria ter cedido. E os atacantes eram Neil Mopay e Trossard, que na época era um bosta, que não fazia gol. Engraçado, né? Engraçado pra caralho. E tipo, depois disso ele vira um atacante que a gente elogia e fala, mas ele é bom jogador, né, velho? Ele é bom jogador. De repente o Trossard escuta a gente, a nossa live, recebe uma proposta pra ir pro Arsenal e fala, aqueles caras falaram que eu sou bom jogador. Cara, então eu sou foda. E aí ele vira 3 vezes o que a gente achava que ele era. Tipo, Trossard hoje não perde mais gol, velho. Trossard é um jogador eficiente. Enfim. Mano, minha cabeça interpreta ele diferente também do que aquele jogador. Parece que é um Trossard 2. Fulham 0, Newcastle 1. Cara, um jogo... O Newcastle aqui não dá pra gente esperar coisas espetaculares, eu acho, que desse Newcastle da forma que está. E não. Está espetacular, você também concorda? Em alguns jogos, isso acaba tornando uma vitória tipo essa aqui uma coisa quase espetacular. Eu acho que eu quero dizer um bagulho muito elogioso, sabe? Exato. Não no sentido limpo da coisa, no sentido de caralho, jogaram muito, não. No sentido mais heróico da parada. A superação, exatamente. A Malu tinha falado isso nas últimas lives aqui, eu tinha até citado a Malu, porque eu concordo totalmente com ela. Cara, bom, vamos lá, resumo do jogo, né? Por que que a gente está falando isso aqui do Newcastle? Bom, primeiro porque a penca de desfalques, não é segredo para ninguém. Aqui porque eles entram para jogar contra o Fulham no Craven Cottage. E o primeiro tempo, mano, resumindo a coisa, é um domínio total do Fulham. Total do Fulham. O que você teve de Newcastle nesse primeiro tempo foi Anthony Gordon. Esse é o resumo grosseiro do primeiro tempo para vocês. Então, quando o Newcastle ameaçou chegar no gol, e foram raríssimas essas chances, porque o primeiro tempo é 70% de posse pro Fulham, 70%, foi isso que eu disse, contra 30% do Newcastle, e o Fulham finalizou 10 vezes contra 2 do Newcastle. 3 das finalizações do Fulham foram no gol, 0 das do Newcastle foram no gol. As 2 do Newcastle, se a minha mente não me engana, foram do Anthony Gordon. Uma eu lembro que foi perigosíssima pela esquerda, que ele pedala e corta para canhota e chuta, a bola sai rasteira pela linha de fundo, perto da trave. Eu até escrevi aqui, Gordon solitário, o Newcastle no primeiro tempo aqui. E o grande domínio do Fulham, ele vem muito dos pés de jogadores que eles não começaram a última partida, tiveram que entrar às pressas porque eles passaram vergonha tomando 2-3 no primeiro tempo, que foram Andreas joga pra caralho, não precisa nem falar nada, o Andreas, camisa 10, não tem nem que questionar o Andreas. Tom Kearney, agora sim, e o Obi, o William e o Anthony Robinson. Esse aqui acho que são os caras que fizeram o primeiro tempo ser a vantagem que foi pro Fulham. Do Newcastle, mano, tava parecendo que eles iam tomar 2-3. Então, e o que é curioso aqui, só colocando um pouquinho de nuance, porque tem uma evolução temporal aqui que ajuda a entender um pouco o jogo, porque no começo, acho que nem o Gordon, no começo era só Fulham. Era só Fulham, Só Fulham mesmo, não tinha nada do Newcastle. E aí o Fulham perdeu um pouquinho desse ímpeto, o jogo esfriou um pouquinho, e aí a gente viu gradativamente, não o Newcastle crescer, mas o Gordon crescer no jogo. Então o Gordon começando a ser acionado em transição, o Gordon começando a ganhar, ele pegava a bola e ganhava, sei lá, 30 metros, assim, verticais, sabe? E aí, beleza, perdia a bola, mas aliviava. Então foi o Gordon que meio que puxou essa, ou foi por meio do Gordon que o Newcastle se encontrou, ou outro jeito de olhar é que foi o Gordon que puxou essa sobrevivência do Newcastle no primeiro tempo. Foi fundamental. Sim. Sem o Gordon, o Newcastle vira perdendo isso aqui. Não porque o Gordon defendeu pra caralho, mas porque ele aliviou muita pressão. Tipo, ele ajudou muito. O fato do cara tá ali e dele tá irritando tanto a defesa, existe esse efeito que dá no time adversário, né? No caso aqui o Fulham, que é o de um jogador da linha defensiva ou dois ficarem preocupados com o Anthony Gordon, com o ponta do outro time que tá dando trabalho pra caralho, altera o comportamento da linha defensiva toda e de quem tá no bloco adiante. Então, isso né, é isso que o Pente tá querendo dizer. Isso tem um impacto. Uma coisa é um time jogar achando que
eu ia dar um exemplo que seria péssimo para a torcida do Chelsea, que eu ia falar, mano, juro, não é por querer, porque a gente sempre pega o Sheffield, mas eu ia falar, uma coisa é você jogar com o Oliver McBurnie nas suas costas e você é um zagueiro rápido. É. Então, outra coisa é você jogar com o Anthony Gordon. Tipo, é muito diferente. Então, você inclusive tende a ficar um pouco mais receoso na hora de fazer uma doideira, cara, de subir. Você fica dois metros para trás, você exato, quer ter o cara no teu campo de visão, muda muita coisa na dinâmica do jogo. E só um parênteses, teu amigo lá das apostas, o que falou mal do Anthony Gordon, tá enganado, né? Tá vendo já, né? Mas enganado, eu falei, né? Eu militei naquele dia. Um amigo meu comentou um negócio lá, falou umas groselhas do Anthony Gordon lá, disse que... se o jogador não jogava não sei aonde, em tal time lá do Chupacu de Goianinha lá, e eu falei, velho, eu não vou deixar passar. Aí eu falei, você está falando merda, fulano, você está falando merda. Joga muito esse cara aí, viu? Ia ser titular no seu time e tal, e falei o time dele. E aí, o Anthony Gordon não nos decepciona, porque ele é foda mesmo. E era foda no Everton já, viu? Quem fala essas coisas aí é doidão, é doidão. Então, no segundo tempo, você tem um segundo tempo que ele até o início, ele é um pouco equilibrado, né? Uhum. A segunda etapa é até equilibrada, só que tudo muda para mim no minuto 65, quando você tem algumas mudanças, né? Sai Andreas, sai Kearney, sai o William. Ixi, aqui eu já tava imaginando o que ia acontecer no jogo, mas você vai perder muito campo, velho. Tô nem criticando as mudanças do Marco Silva, mas se você teve que fazer, fudeu do mesmo jeito, certo? Uhum. Tendo que fazer ou fazendo porque você já imaginava que ia fazer essas mexidas. Porque aos 65 minutos de jogo também, Pente, entra um jogador no Newcastle e aí a mudança está completa no cenário do jogo, que é Harvey Barnes. Ele entra... Esse cara tem que ser titular, né, Estevão? Ele tem que ser titular, né? Ele não devia estar no banco. Titular. Exatamente. É, exatamente. Aqui ele entra, muda tudo, porque eles já não têm mais Andreas, Kearney e William. E o outro time ganhou o Harvey Barnes e saiu o Jacob Murphy. O Jacob Murphy é um jogador útil, ele é útil, vocês sabem disso. Esse canal aqui é um canal que vê o jogo. Eu não quero ficar vendo se esse cara sabe dar toque de letra, caralho. E o Murphy tem as valências dele, esse cara é importante. Só que o Barnes é muito mais perigoso para o seu time defendendo. Se você é o Fulham aqui, você está com medo dessa mexida. O Murphy é um jogador para outras coisas. O Barnes é totalmente diferente dele, e aqui no sentido de ser incisivo. Esse cara vai entrar para dentro da sua área mesmo. É o que ele faz, rabisca para caralho. Agora você tem que lidar com outro Gordonzinho, vamos dizer assim. É isso aí. Esse é o paralelo, porque ele vira um cara com características minimamente similares ao Gordon. E aí, de repente, você é ambivalente no teu ataque. Muda muito a dinâmica desse time. Muda. E assim, essas substituições que eu tô falando, elas são 65. 15 minutos depois disso... Você tem uma jogada iniciada pelo próprio Bruno Guimarães no meio do campo, que progride e depois essa bola volta para ele num rebote e ele bota para dentro. Esse é 1-0 do jogo, aos 80. Bruno Guimarães então decide. Segundo tempo, para mim, por conta da segunda metade do segundo tempo, é do Newcastle. Eu concordo. A vitória eu acho que é merecida por causa do último terço da partida pro Newcastle, porque mereceu, inclusive, não dá. Inclusive, o gol vem aos 80, né? 81 do Bruno, mas sim, cinco minutos antes o Newcastle já tinha metido um gol, que foi anulado. É um gol do Char, vindo um cruzamento. Exato. E aí o Dan Burn tenta disputar a bola, ele não chega na bola, mas ele dá um tranco, ele faz uma carga no... acho que é no Calvin Bassey, se eu não me engano. E aí o gol é corretamente anulado, mas já era um sinal de momento do Newcastle. Então concordo com você, é um jogo quase pendular, assim, né? O Newcastle entra se fudendo no primeiro tempo, tipo, caralho, o Fulham vai meter gols aqui. Aí o Gordon consegue puxar um pouquinho de momento, o segundo tempo começa até relativamente equilibrado, o Newcastle vai ganhando momento, até que chega uma obviedade de gol. Tipo, é um jogo de relativa superação aqui pro Newcastle. Newcastle que teve nesse jogo aqui a lesão do Willock. O Hall saiu no finalzinho, eu não consegui ver se era lesão ou não, porque o Hall no jogo passado tinha saído também cedo, e era por, tipo, era uma gestão física, ele não estava exatamente lesionado, né? Então eu não consegui saber se o Hall machucou de verdade. E o Char ameaçou sair machucado também desse jogo, não saiu. Mas ele sentiu umas coisas. Tá foda o negócio. Isso é um absurdo. Mas eu achei até engraçado. Eu tava rindo sozinho aqui por causa do jeito que você falou das lesões. Tipo, e o Newcastle que nesse jogo aqui teve as lesões do Willock, do... Tipo assim, no episódio de hoje as lesões foram fulano, fulano e fulano. Foi só três, tá, gente? Tá ótimo, não tem por que chorar. E o Char, inclusive, que você citou,
dá medo também, porque jogou muito nesse jogo e porque é um zagueiro importante desses caras. Né? Super importante. Agora? Esse cara é uma das peças que, quando o Eddie Howe chega, ele não só mantém o que ele jogava de bola, como ele melhora. E é foda, assim, porque o jogo do Newcastle, para nós aqui do canal, virou também um jogo de ter dó. O cara ajoelha no chão e bota a mão no tornozelo, eu já tô assim, ah, não é possível. Não é possível. E geralmente isso tem acontecido com peças-chave, mano. Essa que é a parte mais merda, assim. O Livramento entra em campo, faz um puta jogo. Livramento, bota a mão no tornozelo, no final do jogo você fala, ah, esse se fudeu. Hall teve que sair substituído no outro. Willock agora. Char quase nesse. Eu acho que certamente um dos dois que mais sofreram na liga junto com o United, talvez. Cara, os primeiros times que me vêm na cabeça... Chelsea, United, Newcastle. Esses são os primeiros que me vêm na cabeça. E eles não são disparados por muito, assim, com relação aos outros, em termos do impacto que isso poderia ter tido. O Liverpool tá disputando o título e é um time que foi fodido por lesões também. É verdade. É porque a gente esquece, porque o meu time é um bando de gente que tá jogando na força da amizade, é tudo aquelas coisas do Dragon Ball, os caras reúnem umas esferas que eles achou debaixo do gramado lá e dá pra ganhar os jogos de uma maneira que não faz nem sentido, revela jogador jovem que joga pra caralho. Tipo, isso não é parte do planejamento, né? Tem muito time aqui que se fudeu com isso, velho. São muitos. E alguns deles, inclusive, não são da metade de cima, né? Tipo, o último exemplo aqui que a gente tem é o Luton. O Luton tá tendo que fazer uma parada meio sobre-humana de sobreviver no campeonato. E eles estão... Tem um time do Luton que tá lesionado. Tem um time inteiro desses caras que, tipo, 8 jogadores são titulares. Sim, 7 caras. Foda. Então, assim, pra gente, só pra resumir esse jogo. Ah, terminando os elogios que eu tinha que fazer. Char jogou pra caralho aqui. Guimarães de novo. Gordon. E o Dubravka foi importantíssimo aqui. O Dubravka evita também, né? Ele evita aqui que isso não seja um empate ou que isso não seja uma derrota. Por mim, é isso. Vitória heróica do Newcastle. Eu concordo com você totalmente. E a gente pode ir pra Luton e Bournemouth, que é um jogo em que... Pente, o que aconteceu no jogo no Kenilworth Road entre Luton Town e Bournemouth? O que houve com os meninos de Rob Edwards? Eu não sei de quem é essa voz, gente. Não é a voz do Ricardo, antes que vocês me perguntem isso. Eu vou ter que fazer o perfil de Twitter dessa voz. Mano, foi... Foi legal o jogo, velho. Foi meio heróico, assim, pro Luton. Mais por persistência do que por ter sofrido muito com o Bournemouth, sabe? Não foi muito nisso. O primeiro tempo foi bem laicar, bem igual, bem aberto, o que significa, eu acho que inerentemente, um Bournemouth um pouquinho mais perigoso, porque o Bournemouth tem jogadores melhores em natureza. O Tavernier deu uma boa infernizada. Ele, inclusive, faz o gol de abertura, mas já é no segundo tempo. No primeiro tempo, então fica um pouco dessa igualdade, com pouca coisa acontecendo, pouca criação de chance efetiva, mas... um jogo aberto, né? Como a gente está acostumado a ver no Kenilworth, assim, tudo meio igual, posse dividida, chutes divididos, sem chances absolutamente claras, mas você fala, puta, o Tavernier tá foda hoje. E a gente sabe que o Tavernier é uma das peças mais importantes desse time do Bournemouth, né? Sim. Ele abre o placar no começo do segundo tempo, e é curioso aqui, porque no segundo tempo você tem, na minha opinião, você tinha já um movimento mais crescente do Luton. Então, o Luton vem um pouquinho mais forte, um pouquinho mais de volume de jogo, e aí é o Tavernier que faz o gol pro Bournemouth. Então vem meio contra a tendência do jogo. É um bonito gol, é um chute baixo cruzado de fora da área, assistência do Cliver. O Gustavo fala, as mulheres não sabem o quanto o Rob Edwards é bonitão, mano, ele é muito boa pinta. E ele faz todas as entrevistas. Não existe jogador do Luton da entrevista pós-jogo. Ele faz todas. Mas ele é bonito mesmo. Para quem não reparou, repare. Enfim, assistência do Cliver, gol muito bonito, mas um pouco contra a dinâmica do jogo. E aí o que é legal é que o Luton continua crescendo. É da hora, assim. Então, o empate do Luton vem com o Clark numa jogada bem, mano, caótica. E é parte do porquê que a gente gosta tanto do Luton, né? É um time que vai muito na... Mano, vai na raça e se não for, vai também. Tipo, é muito da hora, isso é muito legal de ver. A gente até, eu falei, cara, tá muito difícil isso aqui pro Luton, acho que não dá para sobreviver, continuo achando que não dá, mas é legal ver que o resultado final desse jogo aqui, a gente já chega lá.
O Clark vem carregando a bola, ele perde a bola, aí o Barry ganha na entrada da área do Kelly e a bola sobra para o próprio Clark, que bate para o gol, que mete o gol. Da hora. Golaço, isso, velho. Esse é o gol mais bonito da temporada, velho. Que golaço, mano. Eu vi isso aí. Velho, mano. O lance do Barry disputando a bola é tipo ele enfiando a perna dele num bagulho que ela ia sair de lá triturada, mano, tá ligado? Ele cai estatelado. Tipo assim, ele cai e puta, morri. Eu fiz aquele desarme e morri. E, mano, foi suficiente pra dar o gol pros caras. Muito da hora. E aí, tipo, literalmente aos 90 minutos, no último minuto de jogo, pelo menos no tempo regulamentar, o Woodrow faz um cruzamento e aí é uma aula de centroavante do Morris, de movimento do, sem a bola do Morris pra chegar nessa bola. É, complementa e faz um 2-1 que, pra mim, é merecido. O resultado é merecido. É, e isso é super elogioso, assim, no sentido de... Mano, o Bournemouth é mais time do que o Luton, né? Bastante mais time do que o Luton. O Luton mereceu vencer esse jogo aqui pra mim. É... Achei que o Morris foi bem, foi o jogador mais perigoso do Luton, pra mim. É... De novo, meio de campo foi bem, Clark e Barkley. É... E foi um Luton que se dedicou o jogo inteiro, que propôs mais quando houve espaço para propor. Eu acho que o 2-1 é merecido. Ele só vem muito suado porque vem no finalzinho, assim. É, o Luton criou mais 1,46 de XG contra 0,41, só para ilustrar o que eu tô falando. Foi grande a diferença de criação. E a gente tá falando de novo de um Bournemouth que não é de todo ruim. É... Cara, sim, esse estádio é o mais da hora dessa edição, velho. Nenhum estádio tem uma hora tão legal quanto esse, assim. E assim, os outros poderiam ter por razões de tipo da forma do time. Se, sei lá, se o Crystal Palace estivesse voando e Selhurst Park virasse um caldeirão, que é mó difícil de jogar lá e tal, eu ia falar a mesma coisa, nessa linha que eu tô indo. Esse daqui é o estádio dessa temporada inteira, desses 20 times, que eu vejo que mais me dá a sensação de que muda o que eu achei que seria a partida. Uhum. É o estádio desses caras aqui, é bizarro, porque é uma furrequinha, mano, não cabe 10 pessoas aí. É. Não era pra isso ser assim. E talvez justamente isso faça, sei lá... Vi uma energia diferente da galera da cidade lá. É sem noção isso daqui. E a gente tinha largado um pouco a mão dos caras, né? Nas últimas rodadas, a gente viu uma queda de desempenho. É. É, então, eu acho... Não, vamos explicar o que é isso. Que dá bastante. Tipo, em termos matemáticos, tá perto pra caralho. É que o que você quer dizer com esse não acho que vai dar, Pente, é que... É considerando o que seria o Forest nessa reta final. O Forest não vai ser tão burro com as peças que eles têm. Não é possível que eles vão conseguir. Não, se bem que o Gibbs White saiu machucado hoje. Isso é game changer para eles. É game changer, mas ao mesmo tempo, a sua fala de que não vai dar também envolve a sequência final do Luton, que é uma bosta para eles. Ela é uma merda. A gente já leu ela aqui. A gente não vai fazer isso só para fins de não ficar perdendo muito tempo. Mas... A sequência final do Luton é difícil, mano. É difícil. Tipo, se der, vai ser um milagre. É pra ser um milagre. A história desses caras é pra ser a doideira. Eles não vieram aqui, seja pra ficar fácil na liga ou pra ser rebaixado como o Sheffield, que parece que nem veio. Não, esses caras vieram pra fazer algum milagre. Se ficar, mano, pensa, eles vão mandar o Forest pra Championship se eles ficarem. Milagre muito mais absurdo, cai um Brentford, um Everton, o que aí vai. Sim, nem a pau, isso não existe. Agora, teria que ser o Forest. Sei lá, é que rodada que vem, o Luton vai tomar um salve do Manchester City. Isso vai dar uma baixada nos ânimos. Eles vão pro Etihad, tipo, é o pior jogo do calendário. É, foda. Depois disso, eles têm Brentford, Wolves, Everton, West Ham e Fulham. West Ham é bem chatinho aqui nessa sequência e acho que o Wolves é difícil pra eles também. Enfim, não vamos ficar falando da sequência inteira, mas o Forest também não tem a sequência mais fácil do mundo inteiro. Eles pegam também o City, só que é em casa, e pegam o Chelsea, só que é em casa. Enfim, foda-se. É, vamos indo, depois a gente faz uma discussão específica sobre isso, senão a gente não termina nunca a live. Bora. E agora você vai me contar o que aconteceu com Wolves e West Ham. Eu vou te contar o que aconteceu com o Wolves e West Ham. Deixa eu pegar minhas notas aqui. Que deve ter sido um jogo super legal, eu imagino. Mano, nossa senhora. O que é interessante sobre esse jogo aqui é que no primeiro tempo o Wolves foi... Não foi um pouco melhor do que o West Ham. O Wolves foi muito melhor do que o West Ham. A gente tava até trocando mensagem durante o jogo de tipo, mano, olha esse quadro estatístico aqui do West Ham. O West Ham não fez nada. Nada no primeiro tempo. Ah, esse é o jogo. Esse é o jogo que eu te mandei aquele sprint lá falando. Verdade, esse é o jogo que no primeiro tempo eu mandei um print pro Paint. Ó, o resumo do primeiro tempo vai ser esse que eu vou falar, inclusive, viu, gente? Porque a gente tem que andar logo. Acabou o primeiro tempo com isso aqui. Eu vi, eu tinha mandado uma dica de uma aposta pro Paint que eu tava pensando em fazer.
E eu fiquei com isso na cabeça. Eu fui lá olhar as estatísticas do jogo que eu não estava assistindo. E quando eu vi, o Wolverhampton, que não tem três dos quatro, acho que talvez os quatro aqui ainda, né? Eles não têm Matheus Cunha titular nesse jogo, não é? Não tem. Tá. É Sarabia, Doyle e Aitnuri no ataque. Eles estão sem ainda. Huang, Pedro Neto, Matheus Cunha e Bellegarde. Os quatro melhores do ataque deles. É, tá. Eu tô colocando o Bellegarde na frente do Sarabia. Tô sendo injusto. Os três melhores atacantes deles não estavam em campo. E eles foram pegar o West Ham completo. Porra, acabou o primeiro tempo, fui olhar as estatísticas no SofaScore, porque, né, mosaico lá, acho que esse jogo era ao mesmo tempo dos outros. É, era ao mesmo tempo. E aí, o outro time com 0-0-0-0-0-0, é igual eu disse em alguma das outras partidas aqui, que você olha e fala, nossa, isso parece até um amasso. E, mano, era o West Ham, era o time que tava completo contra os caras que não era pra ter dente, caralho. Segundo tempo, entra um tal de Antônio, não foi a única substituição que teve no West Ham, não lembro qual que era a outra, mas eu sei disso, Pente, que entrou o Antônio. E daí parece que o West Ham fala, agora sim é o West Ham. E aí eles jogam de uma maneira que parece que é o Barcelona do Guardiola. Assim. De duas uma. Vamos lá, porque então, nessa substituição que você está falando, entrou o Ben Johnson no lugar do Kufal. Não foi isso que mudou o jogo. Entrou o Antônio, né, no lugar do Susek. O que, que você acha que teve mais impacto na forma de jogo? Mano, ele transforma, a gente falou isso na última live, ele transforma o time do West Ham. Esse time do West Ham é muito esquisito, muito bipolar. É, e teve um primeiro tempo de absolutamente nada para ilustrar o que o Estevão está falando. O Wolves teve 64% de posse no primeiro tempo, 11 chutes contra 2, 6 no gol contra 0 do West Ham e 1,41 de XG contra 0,04 do West Ham no primeiro tempo. Teve nada, o West Ham não viu a bola. Que isso, mano. E aí, só para não deixar de falar dos gols, né? O Wolves vira ganhando esse jogo aqui. É um pênalti do Sarabia numa falta do Emerson no... Aitnuri, se eu não me engano. O Aitnuri fez outro bom jogo e infelizmente saiu machucado. Mas, mano, esse cara faz lances que não pertencem a um lateral esquerdo, tá? Ele faz umas filas, uns dribles assim no meio de campo. Você fala, que isso, mano? Que isso? Muito interessante o jogador, muito interessante mesmo. Esse pênalti é convertido pelo Sarabia aos 33 e o Wolves vira ganhando merecidamente. De verdade mesmo. Segundo tempo é o oposto, polar disso. Tem as substituições, o West Ham entra no jogo e o Wolves sai totalmente do jogo. Eles perdem o Aitnuri por lesão. No lugar dele entra o Matheus Cunha, que é uma notícia importante para o Wolves. Acabou de voltar, ainda não teve impacto, mas acho que para a continuidade da temporada é importante. E o West Ham é bem melhor, equilibra em posse de bola, chuta mais no gol, cria mais. Então o XG, que eu tinha falado que era 0,04 para o West Ham, vira 0,06 para o Wolves e 1,11 para o West Ham. Então são tempos rebatidos. E aí o gol da vitória do West Ham vem com o James Ward-Prowse. Não sei se a gente já falou na história desse canal, mas esse cara bate bem bola parada. Ele bate esse cara... Caralho, é porque agora nesse momento tem 50 pessoas vendo a gente. Deixa eu explicar para essas pessoas. A gente, mano, o primeiro ano e o segundo ano do Not Soccer era James Ward-Prowse, todo mês tinha tipo 20 minutos só para falar dele, porque ele obviamente guarda uma falta no ângulo, tem... A gente tinha que ficar explicando aqui por que, que ele era o Beckham Regen, por que, que esse cara é tão foda. Mano, vocês já viram ele bater falta, né? Vocês já viram, né? Ou vocês ficam só escutando, vendo, tipo, postagem, as outras páginas falando e tal. Mano, vocês têm que ver o jogo do West Ham só pra ver esse cara cobrar bola parada. Só. Até porque também, se vocês não for ver pra ver isso, você vai dormir. É chato, é uma merda. Tipo, você vai ficar vendo o Paquetá, e aí quando a bola não tiver com o Paquetá, você vai falar... É chato. Quando você chegar na conclusão de que o time não deveria ter o Antônio, porque, sei lá, às vezes era melhor ter um centroavante, um jogador centralizado no ataque mais técnico, tipo um Scamacca, né? Você vai descobrir, depois de muitos anos de experiência em PhD em West Ham, que tem que ter Antônio. Tem que ser o Antônio. Essa é a tônica desse jogo aqui. Essa conclusão do time precisar do Antônio, a gente descobriu faz 2 anos. Até hoje essa porcaria funciona, tipo... Nossa, que bosta de primeiro tempo desses caras, hein? Se o Pente virar pra mim e falar, mano, acho que o Antônio tá aquecendo. Cara, eu não aposto no time que tá ganhando do West Ham. Eu não aposto no time. Não dá. Muito chato. Tudo muda, velho. Tudo muda. O time, quando ele tem o Antônio e a oportunidade de construir um ataque por bater uma bola numa parede que segura a bola por 6 segundos no ataque, o Paquetá vai fazer um gol... O Ben Johnson vai dar uma assistência de letra, o Susek vai tabelar com o Kufal e eles vão fazer um golaço juntos. Tudo começa a acontecer até eles tomarem um 5-0 do Fulham novamente. E aí o ciclo
se reinicia. Isso é o West Ham. E agora, ocasionalmente, eles têm esses gols do Ward-Prowse. Nesse gol aqui, para quem não assistiu o jogo, vocês devem estar pensando, ah, ele guardou mais uma de falta, né? Não, ele fez gol olímpico. Muito da hora, mano. Muito da hora, velho. Muito da hora. Esse cara é muito foda. Esse é meu resumo do jogo. E aí, no último minuto, no último chute desse jogo, o Wolves empatou com um gol de cabeça do Kilman. É um escanteio e ele empata. O gol é anulado porque o VAR vê que o Chirewa, não sei nem pronunciar o nome desse moleque, tá? Todo respeito. Ele que entrou. É tipo camisa 62, pra vocês entenderem onde ele tá no elenco do cara. Chirewa. Esse moleque tava no campo de visão do Fabianski, e por isso que o Fabianski não defendeu uma cabeçada a 200 por hora dentro da pequena área. E aí eles anulam essa bosta e é uma vitória do West Ham. Mano, o Gary O'Neill eu achei que fosse matar o juiz. Eu não lembro quem que era o juiz. Eu não lembro. Mano, parecia, juro por Deus, o full time desse jogo é um quebra-pau do caralho, porque o Wolves perde a linha, os caras querem bater no juiz. E eu achei muito legal. Enfim. Eu preciso ver isso. Mano, vê que foi legal, velho. Vê que foi legal. Brighton 0, Arsenal 3. Estevão, descreve aí que eu vou mijar na calça. Só um minuto pra eu não mijar na calça. Eu vou mijar no banheiro aqui na frente. Eu vou descrever você mijando na calça. Certo? Boa, boa, faz isso. Ah, na hora, cara, eu tô com a fotinho da Ju, peraí, eu vou mudar essa porra aqui antes de mijar. Mano, vitória do Brighton, vitória do Arsenal sobre o Brighton, assim, e mano, inapelável, inclusive, pra quem viu esse jogo, eu espero os comentários de vocês aqui, antes que o Pente volte, eu tenha que ficar conversando com ele. Então eu quero conversar com vocês aqui do chat que viram o 3-0 do Arsenal sobre o Brighton. Isso é no Amex Stadium. Os gols foram o primeiro aos 33 minutos do Saka de pênalti. Aos 62, o Kai Havertz, que, cara, eu acho que dá para falar que o Kai Havertz talvez tenha sido o principal jogador desse jogo aqui, para não ficar também na mesmice de elogiar os mesmos, né? Mas o Havertz, de fato, é uma peça revitalizada nesse elenco do Arsenal. Aquela coisa que a gente sempre falou, que é óbvia, mas tem que ficar repetindo, que é da diferença que faz um jogador ele jogar num time organizado. Aqui o Havertz basicamente decide a partida ampliando com um gol dele numa assistência do Jorginho aos 62, no 2-0, e é ele que assiste o Trossard para o 3-0 aos 86. Tipo, o resumo desse jogo, como a gente não tem tanto tempo assim, faltam acho que 3 jogos, né, para a gente comentar, é o seguinte, o Diego Carlos inclusive já diz, Arsenal de todos os 3 é o que mais merece ser campeão. Cara, eu concordo. Eu concordo. Eu tô resumindo aqui, Pente, o jogo da seguinte maneira. Eu comentei quem fez os gols e eu já tô falando o que eu acho pra gente não demorar tanto tempo assim, porque merecia falar mais do Arsenal aqui. Eu acho que esse é o time que merece ser campeão se a gente considerar a bola que ele joga. Uhum. E se ele faz o que ele se propôs a fazer no começo da temporada. Esse aqui é o time que mais faz isso. Esse é o melhor time, em média, nas performances. Isso daqui é o motivo de eu concordar com você, Diego. Até porque esse jogo aqui não é um jogo fácil, como parece. Isso aqui é um 3-0 sobre um Brighton que estava em campo. É. Mas não teve conversa, mano. É. Não teve conversa. O Arsenal criou 3.39 XG contra 0.53 de um Brighton que esteve em campo. E foi fácil, assim. É até difícil de descrever isso, né? Essa dinâmica, porque todos os três gols vieram em momentos estratégicos do jogo para dar um alívio. O jogo foi fácil, mas não tava um baile que você falou, ah, já acabou essa bosta aqui, foda-se. O Brighton não saiu do jogo em momento nenhum, não desistiu do jogo em momento nenhum. E pro Arsenal fazer disso uma vitória protocolar e tranquila. Mano, é muito grande, velho. Foi muito impressionante o jogo do Arsenal, eu achei. E uma segunda dimensão, pra gente ser bem rápido aqui no jogo, infelizmente, peço desculpa aos torcedores do Arsenal. De novo, muito sólido defensivamente. Teve vários momentos que o Brighton foi pra cima, subiu a linha, posse lá no terço final e, mano, zaga sem pestanejar, assim, dos caras. Todo mundo defendendo bem, inclusive sem a bola, que não é uma característica comum desse tipo de time cruyffiano, né? Defendendo muito bem, mano. Muito bem mesmo. E, mano, os dois são bizarros, assim. Não é a primeira vez que a gente fala isso, tá? Eu sei que isso é manjado já, mas pra quem ainda não tá nessa, Saliba e Magalhães é foda, velho.
É, os caras Sabe, são bons. Magalhães é foda, uma zaga foda. Eu não entendo comentários que eu já li nessa temporada, inclusive, de torcedores do Arsenal, que questionam um dos dois. Porque eu já li. É meio, eu leio e fico. Nossa, como eu queria que esse cara tivesse certo, sabe? O meu lado clubista pensando. Caralho, ia ser tão bom se o Magalhães fosse ruim. Nossa, eu ia amar se o Saliba fosse superestimado. Não é, não. É, não Não é. é, não. E eu era um dos caras, eu não era totalmente. Se vocês olharem, eu acho que vocês ouvirem live no começo da temporada passada, vocês vão me ouvir. Acho que é passado ou retrasado, não vou lembrar. Vocês vão me ouvir criticando um pouquinho o Gabriel. Eu não era totalmente vendido no Gabriel. É indiscutível hoje, velho. Indiscutível. Cara, que zagueiro, velho. Que zagueiro. Tipo assim, Excelente, não cara. tenho, não tenho nenhuma dúvida de que a zaga titular tem que ser essa. E isso foi construído também. O Saliba, para mim, também se destacava mais antes. Mas eu já achava o Magalhães da hora. Eu só não sabia qual era o nível do Magalhães mesmo. Eu não sabia. Ficava, tá. Esse jogo que ele jogou pra caralho. Eu sabia que ele era uma puta ameaça pelo alto. Isso aí você vê três jogos dele, você sabe. Agora. Hoje eu não tenho a menor dúvida, menor dúvida. Tem um comentário legal aqui que é do Lion. O Lion É, eu Silva queria falar diz: dele também. a torcida do Arsenal do grupo que eu participo ficava metendo o pau no Kai Havertz no começo da temporada. Acho que faltou aqui a palavra, né? Eu comentava para eles terem paciência que ele iria render a longo prazo. Cara, Lion, é o que a gente falou. Eu acho que é foda eu falar isso porque parece que eu tô tirando aqui a parte que cabe ao jogador, a parte que é o mérito dele. Mas, mano, não tem como desconsiderar o ambiente. Não tem como. Esse cara tava num time que é É tudo. um inferno, que é o Chelsea nessa fase, nessa época. E ele vem para jogar num Arsenal que tá, pelo menos, numa condição dos jogadores respirarem lá dentro. Pelo menos você consegue respirar. Pelo menos não vai ter a torcida querendo te assassinar, porque você perdeu 200 gols na semana passada. Tendo que carregar um time com uma pressão que não é justo para você ter que carregar. Então, no Arsenal, as coisas são mais humanas nesse momento, né? No Chelsea, nesses últimos anos, não é. Eu acho que isso é talvez, talvez não. Na minha humilde opinião, isso é a diferença pro Kai Havertz. Agora, eu não. Mano, eu já sabia disso, eu já era dessa opinião aqui que eu tô sendo, eu já tinha paciência com tudo que é jogador que tá jogando mal pra caralho, que a gente sempre teve aqui no canal. E ainda assim, eu não tinha nenhuma certeza de que esse cara ia jogar bem igual ele tá jogando. Não tinha, e até hoje eu não acho que esse cara é um jogador que a gente avaliou mal lá atrás. Eu não acho. Eu lembro de tudo que eu vi. A torcida do Chelsea lembra direitinho de cada jogo que eles viram desse cara e do tanto que parecia que, mano, o rapaz que veio do Leverkusen morreu. O que que aconteceu com esse cara? Tipo, ele dava raiva, mano. Ele dava raiva. Agora, ele virou um jogador diferente um pouquinho no Arsenal, né? Olha E é o que o legal. ambiente faz, mano. Ele virou até um cara mais enérgico, velho. Ele até Muito virou uma mais. peça. Ele virou uma peça que ganha. Eu vejo agora ele ganhar disputas físicas. Eu não via ele fazer isso no Chelsea. De E sprint e assim, de fisicalidade. sprint. Esse cara tá se deslocando mais. Esse cara tá. Ele não só tá deslocando. Parece que ele tá até mais rápido, né? São umas coisas que vão começando a mudar. Mas ele está correndo pelo campo em lugares que eu tô olhando e falando. Nossa, ainda bem que tem esse cara correndo aqui. Caralho, é o Havertz, só que da hora, ele viu. Ele tá vendo esse personagem dele, esse jogador um pouquinho mais cerebral. Eu tô começando a enxergar. Agora, se eu acho que isso é um jogador que sai desse time e vai ajudar a carregar algum outro time, duvido. A gente Duvido. viu que não, mas ao mesmo tempo é legal. Essa pauta é bem legal, porque a gente era bem crítico do Havertz do Chelsea, né? E Sim. quando ele foi contratado, vocês podem pegar a live aqui, eu tenho certeza. A gente falou um negócio no sentido de, mano, eu acho inexplicável. O Arsenal ter escolhido contratar esse cara pelo que ele fez no Chelsea, inexplicável. Um jogador que não mostrou nada desde que veio para a Inglaterra, apesar de ter mostrado alguma coisa no Leverkusen. Dito isso, claramente os caras do Arsenal sabem o que eles estão fazendo. E eu estou ansioso para ver o jogador que esse cara se transforma, porque não vai ser a mesma. Esses caras enxergaram alguma coisa além do que está no Chelsea ali, sabe? Foi essa a Mano, nossa fala. E é cara, exatamente isso que eu 65 estou milhões de libras, corroborando, né? porra. É, tipo assim, primeiro, junta isso com aquela fala que eu falei faz 10 minutos aqui. Esse não é o canal que vocês vêm para ficar aprendendo coisa, né? Não viemos aqui para ensinar ninguém, porque não sabe porra nenhuma. A gente sabe o dedinho do pé, 1% do dedinho do pé do Lisca doido, não sabe nada. Você quer ver os caras ficar cravando coisas, pode ir para todos os outros canal aí, que os caras vão ficar fingindo que sabe mais que o Guardiola lá. Não é o caso aqui. Portanto, quando acontece essa transferência, mano,
Se fosse um time que tem uma política de transferências de bêbado no cassino igual o Chelsea, eu ia zoar, tá? Se eu tivesse uma opinião formada do jogador, eu ia virar e ia falar, nossa, os caras são bebum, né, gente? Eu ia falar isso. O Edu no Arsenal não é, isso não é o Arsenal desses últimos anos. De longe não tem sido o Arsenal do Arteta. Então, quando esses caras resolvem gastar 65 milhões de libras pra pegar o Kai Havertz, o burro da história tem que ser eu, mano. Não tem como, tá ligado? Só que como eu não conseguia ver, a gente falava exatamente isso. Velho, eu não sei o que tá acontecendo. Por quê? Por que que eles gastaram nesse cara? O que que eles vão fazer com esse cara? E na época, a gente já tinha descoberto aqui no canal, através do The Athletic, se eu não me engano, que eles iam pôr ele nessa espécie de função desse 8,5 que estão chamando hoje em dia, né? E a gente falava, caralho, mas vai fuder tudo. Tipo, como assim, cara? Beleza, eles vão pegar o Declan Rice, mas... O cara vai carregar todo mundo, até esse cara ele vai ter que carregar. E a gente ficava aqui puto da vida sem saber, né? Mano, tá explicado. Tá aí por que que a gente não sabe bosta nenhuma e por que que a gente não trabalha na comissão técnica do Arsenal. Os caras sabem um pouquinho de bola, né? Tem uma... Puta desenvolvimento, mano. E eu também, assim como o Pente, eu acho mó da hora ver isso. Eu não sou esses caras que ficam torcendo pra eu estar certo, pra pagar de doidão, de fodão depois. Eu quero ver eu estar errado. Eu quero ver o Jordan Ayew virar um craque. Igual a gente começou a brincar. É a parte mais legal, velho. A gente aprende, né, mano? Eu queria só, antes da gente mudar de jogo, eu queria só ler um comentário do Gustavo aqui, que eu vou subir, que ele fala, ele faz uma comparação temporada passada versus essa aqui. Ele fala, lembrando que, na temporada passada, o Arsenal perdeu o título justamente na 30ª rodada, começando com os 3 empates seguidos, Liverpool, West Ham e Lanterna Southampton. E, em seguida, o adeus no confronto direto contra o City. Na atual temporada, já estamos partindo para a 33ª e o Arsenal não demonstra nenhum sinal de fraqueza. Eu acho que é uma temporada de evolução indiscutivelmente. Muito boa a comparação. Não, muito legal. Cara, muito foda. Não tem nem discussão. Eu acho que a gente pode até voltar. Acho que entraram algumas pessoas a mais aqui na live nos últimos minutos. E eu vou repetir o comentário de alguém que tinha falado lá em cima sobre o Arsenal ser o time que mais merece, em termos de boa jogada, o título. É o Arsenal, gente. Não tem nem discussão. É o Arsenal. Agora... É foda como esse campeonato está tão disputado a ponto da gente falar que é o Arsenal e a gente também falar que isso não aumenta, isso não diminui a chance do City, que está em terceiro, poder ser campeão. Do tanto que o Manchester City é tipo a elite da elite da elite em termos, assim, em diversos atributos diferentes. Eles meteram só 8 gols nos últimos 2 jogos, depois da decepção lá do jogo. Inclusive, eu vi dois modelos matemáticos hoje apontando para o favoritismo do City entre os três. Eu não entendi o que esse algoritmo está vendo. Quer dizer, mais ou menos, porque o City vai ganhar todos os jogos daqui para lá, olhando a tabela. Sim. Todos os jogos. É bem provável. É. Mas, porra, eu achei surpreendente. Favoritismo para o City, eu achei surpreendente. Porque, por definição, eles precisam que os dois de cima tropecem, né? Enfim, só um comentário avulso aqui. Vamos de Manchester United e Liverpool, Estevão? Mano, tem que ir, né? Então vamos. Cara, vamos lá. Tentar descrever aqui a dinâmica do jogo e dos gols nesse interim aqui. Eu abro para os seus comentários e depois eu faço os meus. Vamos lá. Cara, o jogo começa, e aqui é uma nuance que quase ninguém vai falar. O jogo começa uma maluquice do caralho, um basquete louco. E eu acho que quando a gente vê esse estado de jogo... É, por definição, o United influenciando como o jogo está acontecendo. Não significa que o United está jogando melhor, mas significa que o United está tendo influência no panorama do jogo. No comecinho desse primeiro tempo, eu acho que foi exatamente isso. A gente olha só estatisticamente, e o United teve 0 chutes nesse primeiro tempo, parece que o United não viu a bola. No começo não foi exatamente assim. É um pouco capcioso isso, olhando só estatisticamente. É como se o meu time começasse um jogo contra o Burnley e a gente não tivesse enfiando o Burnley no campo deles. A gente está cedendo contra-ataques para o Burnley e aí passando do meu campo deles, que é inexistente, e chegando lá, mas quase tomando uma trave aqui, o Kelleher tendo que salvar. Isso significa que, não que você está jogando pior do que o Burnley, mas significa que o Burnley está influenciando você mais do que você deveria influenciar. É o sentido. É isso aí. Sim, tipo, o começo do jogo, ele não é um... A gente vai crescendo, né, ao longo do jogo. Esse começo é meio trocação. Ao longo do primeiro tempo. Isso, eu acho que isso é uma nuance importante, porque é uma coisa que vocês não ouvem em todos os lugares aqui. Porque a narrativa virou... O Liverpool foi muito melhor no primeiro tempo, o que é verdade. O Liverpool depois... de um tempo, começa a dominar,
O Liverpool faz o gol com o Luiz Dias, que vem de um... É um escanteio, né? Uma casquinha do Davi Núñez. É. E o Dias está no segundo pau, ele completa com um meio voleio, assim. É, isso aos 23 minutos. E aqui o Liverpool já era bem melhor. E a partir daí o Liverpool continua bem melhor. Então quando termina o primeiro tempo, você tem a sensação de, mano, poderia e deveria estar mais do que 1-0. Né? O Liverpool foi bem melhor. Mas tem essa nuancezinha aqui, porque quando a gente olha... Você olha estatisticamente esse primeiro tempo aqui, o United fez 0-0-0 tudo, 0 XG. É. É, mas na verdade o United fez um gol impedido com o Garnacho logo no comecinho, o United teve algumas meias chances, mas de fato o Liverpool foi ganhando e se impondo nesse ao longo do primeiro tempo e virou sendo muito melhor mesmo, muito superior. A vitória era merecida e deveria estar até mais. Sim. E aí no segundo tempo, eu acho que o que é absolutamente chave para entender como aconteceu o que aconteceu é que o United entra no jogo por um acidente do Liverpool, né? Uma mistura de acidente do Kwanzaa, um erro do Kwanzaa de passe e um mérito grande de execução do Bruno Fernandes, né? Aquela finalização não é simples de fazer. Eu acho que ninguém no nosso elenco conseguiria fazer aquele gol que não é o Bruno Fernandes, porque é de primeira, não é fácil aquele gol ali, né? Cara, tipo... Eu consigo ser neutro, isso é um exercício difícil de fazer, ainda mais agora aqui, mas eu consigo ser neutro o suficiente para falar que, para repetir inclusive um negócio que eu falei uma época aí, City ganhou treble temporada passada, então do nada a opinião da internet ela dá um 360 e o De Bruyne, que não decidia nem almoço, vira o melhor meia da história da galáxia, porque ninguém sabe falar apenas o que acha do cara, né? Então fica sempre esses exageros. E eu sou, cara, sendo neutro, eu sou fã, assim, do De Bruyne e do Bruno Fernandes. Como só jogando bola. Tipo, se eu tô num estádio no Old Trafford fingindo que eu não torço pro Liverpool lá e eu tô vendo os caras jogar, mano, é assim, ele não é normal. Não é normal. E eu tinha falado nessa época de todo mundo hypando muito o KDB, com razão, ele merece, que quando surgiam aquelas perguntinhas de ganhar engajamento, aquelas coisinhas de Bruno Fernandes ou De Bruyne, e mano, quando eu vi as pessoas esculachando o Bruno Fernandes, eu que torço pro Liverpool ficava, nossa, velho, cala a boca, mano, cala a boca, velho, cala a sua boca, não, ele não é isso tudo, olha os números, ah, aqui pros números, meu irmão, vai ver o jogo de futebol, caralho, olha o gol que esse cara fez aqui, mano, o meu zagueiro errou, ele pega a bola de primeira e mete mano, a bola vai num rasante. Tipo, ele simplesmente chutou dessa maneira, com essa força e com mais verticalidade, porque ele viu onde o Kelleher tava. Senão ele tinha chutado diferente. Esse cara tá vendo tudo, mano. Vê esse cara jogar 20 vezes na temporada, você vai entender o que eu tô falando. Mesmo na temporada atual, que é fraca de números dele, ele não é normal, mano. E aí sim, né? Tipo, o talento individual de vocês é o que permite vocês abusarem de uma falha nossa e isso coloca vocês no jogo. Sobre o erro do Kwanzaa, que eu acho que talvez alguém deva querer saber o que eu acho disso, eu acho que pode errar sossegado. Moleque com a qualidade do Kwanzaa... Ele é muito bom. Cara, moleque com a qualidade dele, e a qualidade dele nem é de rodadas agora, não. Desde o começo da temporada, mano. Mano, se você vê jogos do Liverpool e você tem uma opinião dúbia do Kwanzaa, você precisa ver o jogo direito. Você precisa largar o celular. Não, eu vi até um pessoal dando xilique que deveria ter sido o Konaté e não o Kwanzaa. Eu discordo. Foda-se. Não ia mudar muito, mano. Nessa temporada não ia mudar. Eu também preferiria. Mas eu não, cara, o lance aqui não tem nada a ver, mano. Nós nem estaríamos falando disso se ele não tivesse errado esse passe. É um passe só. Ele errou um passe de lado no começo do segundo tempo. Ele fez merda, normal. É. Agora, vai queimar o moleque? Cara, tem que ser um torcedor muito esquisito, muito chato, não sou eu esse perfil de torcedor. Agora, o que eu não gosto é o jogador que não corre. Esse sim seria um problema pra eu falar, pô, por que o Kwanzaa tá jogando se ele estivesse andando em campo? Mas não é o caso, esse moleque é, pô, mega dedicado, muito bom. Joga mesmo. Pra caralho. Muito bom, velho. Muito joga bom. Pra caralho. Isso daí é coisa, é assim, não saber aceitar o resultado e aí ter que procurar essas coisas. Eu não sou desse, eu não tenho nada a ver com isso. Eu prefiro ficar quieto, sendo humilhado, tomando 5-0 dos outros, do que ficar... parecendo adolescente e tal, com essas maneiras. Acá falando, o Van Dijk errou contra o Arsenal. Imagina como... Exato, mano. Ah, tipo, exatamente. Sim, até isso. O Van Dijk já errou na vida dele, exato. É. Enfim, mano, e aí muda tudo, né, Pente? Muda tudo. Cara, e aí, lembra disso, eu preciso que você fale para as pessoas do tanto que eu, com a minha mania de querer zicar reversamente os jogos misturado com o meu medo de perder esse título,
Eu quero que você conte o que eu te mandei na virada desse jogo, porque foi engraçado de novo. Mano, você falou 100% a gente vai perder, né? É, eu falei, a gente vai sempre. Eu conheço meu time, a gente vai 100% perder isso daqui. Aí ele falou, cara, eu sei que você não tá falando sério, eu sei que você tá na zica reversa, mas... Aí eu falei que a gente ia... que era? Cara, teve uma coisa que eu acertei pra caralho, era quem que ia fazer um gol, velho? Teve um bagulho que eu falei que ia ser foda. Peraí, deixa eu pegar aqui, eu tô pegando, peraí. Vê aí. Eu acho que alguma... Ou eu pensei e não mandei, mas... A gente mas falou nos 45, nos 45 a gente falou muito. Você falou nada, a gente vai tomar um empate e sofrer até os 90, porque foda-se a lógica. Tudo dá certo para todo mundo que não é a gente. Arsenal e City ganharam já, os dois serão campeões. Ao mesmo tempo. Isso sou eu, super equilibrado durante o jogo, tá? E coitado, ele tentando falar sério comigo. E ele tipo, mano, se é a sua opinião de verdade, mano, é óbvio que não é. Eu no meio do calor do momento, eu não sirvo para nada, velho, de opinar. E aí sim, muda tudo. O jogo vira um botão, né, Pente? A partir disso. Tipo, mano, pra nós, acabou aquele cenário. Acabou aquele cenário de domínio, de parecer, nossa, olha aqui as estatísticas no SofaScore, os caras fizeram zero, tá ligado? Acabou isso. O Lucas Vasconcelos disse, que drama. Mano, muito drama. E não foi de hoje, Lucas. Eu tô fazendo drama desde o jogo do Sheffield. No Sheffield, caralho, foi o drama. Puta, coitado do Pente, velho. Tem que ficar me aturando. O Sheffield foi um absurdo, velho. A gente tomou um gol do chefe, o Salah foi substituído, eu comecei a mandar áudio pra ele. Pô, mano, aí é foda. Porra, a gente vai perder o bagulho contra o chefe, nós vamos empatar contra o chefe, de não vai dar. Ah, então foda-se mesmo. Nada dá certo pra gente. E nisso eu tava assim, ao mesmo tempo, mandando uma dica de aposta pras pessoas, tipo, vitória do Liverpool. Tipo, a minha cabeça dividida entre emoção e razão. Graças a Deus, nesse dia a razão tava certa. Nesse aqui, não. Mano, a gente ganha muito momento com esse gol, a gente ganha ímpeto pra caralho, começa a criar, começa a atacar, entra naquele caos do jogo do United, porque o United nunca joga bem no sentido de, mano, só dá United, nunca é assim, é uma trocação doida, o Liverpool teve uns 5 contra-ataques 1-1, tipo assim, uma maluquice, o jogo vira um jogo de basquete, e aí a gente tem a felicidade de ter uma joia na base aqui, que tem muita qualidade, o Kobbie Mainoo faz um golaço, velho. Muito bonito o gol, o moleque é muito, muito bom jogador, velho. Muito bom jogador mesmo, e eu tô falando aqui porque eu sei que nem todo mundo que tá ouvindo é torcedor do United, né, como torcedor dá vontade de falar, mano, esse moleque é o próximo, não vou falar nada disso, mas ele é bom, velho, ele é genuinamente bom, ele é muito técnico, não tava tendo um bom jogo, eu achei que foi um dos piores jogos dele desde que ele chegou. Ele sofreu bastante com a intensidade do meio de campo de vocês, sofreu com o fato também que o parceiro dele de meio de campo parecia um jogador da Francana, se fudeu bastante, assim, ele errou bastante coisa no jogo, mas, mano, muita qualidade para fazer o gol, realmente, golaço, e só 67. E aí, todo mundo sabia que o United não ia conseguir administrar e segurar esse jogo, né? Acho que todo mundo que assistiu o United com atenção nessa temporada aqui sabia que para ganhar isso aqui, o United teria que fazer mais gols, e não foi o caso, o United não teve grandes chances para isso. O Liverpool começa a crescer, como era natural, com uma equipe superior que e a gente faz uma cagada, na minha opinião, que eu achei que foi bem decisivo, assim. A gente já chega no pênalti, que eu acho que é um ponto de discussão, mas logo antes do pênalti, o Ten Hag tira o Garnacho, sendo que a gente já tinha perdido o Rashford para lesão. Então a gente perdeu as nossas duas flechas, né, os nossos dois pontas que empurravam a zaga de vocês para trás. A gente colocou o Antony, que até se dedicou sem a bola e tal, mas o Antony não tem essa característica, não tem esse nível também de ameaça. E a gente colocou o Anrabar no lugar do Garnacho. Essa substituição aqui eu achei que foi matadora, mano. Não pela entrada do Anrabar, mas você ficar sem a tua opção de saída, sem a tua bola esticada, automaticamente vocês subiram ali uns 5 metros. Fica muito mais fácil, é muito mais corajoso quando você não tem gente que consegue correr nas suas costas. E isso começou a criar pressão, ataque atrás de ataque. E se vocês assistirem com atenção, o lance que leva ao pênalti é um ataque... São 2 ou 3 ataques consecutivos do Liverpool que a gente não consegue sair porque os caras tentam acionar a nossa ponta esquerda lá e quem está correndo atrás da bola é o Bruno Fernandes. Que não é um ponto, que não tem esse tipo de característica. Então vocês conseguem manter ataque... Como é que tá vivo também. Exatamente. Né? Tipo, esse cara tá jogando sem lesionar já faz 15 anos, a carreira dele é uma carreira que o cara tem de aço. Tá?
Ele tá machucado. Ele tá jogando essa temporada machucado. Mano, exato. Se liga que ele sempre dá uma mancadinha ali no tornozelo esquerdo. Ele tá machucado desde o jogo contra o Fulham. Ele toma qualquer entradinha e nem é uma parada tipo forte, ele sai mancando feio, assim. Enfim, por causa disso, por causa desses ataques consecutivos, o Liverpool consegue uma situação onde o Elliot... Dá para falar aqui, né, Estevão? O Elliot dá uma boa cavada. Ele cava. Desarme não é imprudente do Amistad. Não existe isso, Marco. Não é pênalti nunca. Não tem base um negócio desse. Eu tenho que ser muito... tenho que ser muito enfático nessas coisas, às vezes, porque... Quando o lance é discutível, a gente fala aqui que a gente acha discutível. Quando o lance é um lance que não dá nem... Existem lances que não dá para ter opinião. Isso aconteceu essa temporada. Não lembro qual lance que era, que a gente chegou aqui e o Pente perguntou e eu falei, mano, não sei o que é isso. E você respondeu, também não. E a gente ficou tipo, aconteceu isso aqui, eu não sei o que é isso. Tipo, existem lances que você fala, puta, mano. Mas o cara relou na bola, ao mesmo tempo ele rela na perna do outro, ao mesmo tempo é sola, mas não é tanto. A gente teve uma mega discussão disso no lance do McAllister com o Doku, agora de Manchester City Liverpool. Exato, que pra mim é pênalti pra caralho. Isso daqui pra mim não é pênalti pra caralho. Isso daqui não é pênalti nunca. Tipo, o Elliot entra na área, o Wan-Bissaka não encosta nele, e o Elliot, ao ver a perna do Wan-Bissaka estirada no chão, ele opta por não subir a perna direita dele o suficiente para que ela pegue na perna do Wan-Bissaka. Ele cai. Tá, dá para falar o tanto que quiser. Ah, o Wan-Bissaka foi inocente. Eu nem acho. Acho que, porra, que vocês sabem que eu tenho esses lances também, né? Às vezes, quando o jogador faz uma burrice tremenda e o árbitro vai lá e assinala a parada, eu falo, ah, mas, porra, tanto cara foi burro também. Não é possível que ele fez isso achando que não ia comprometer o time dele. Esse não é um lance disso, mano. Esse daqui, quando eu vi assinalar, eu falei, graças a Deus, tomara que dê mesmo e tomara que seja roubado. Quando eu vi que foi roubado, eu falei, ótimo. Pronto, é assim que eu quero. Eu tava puto, velho. Eu tava puto não com o árbitro, com nada. Eu tava puto com o fato da gente não conseguir vencer um time que cede 30 chutes pra nós. 30 chutes. Nós chutamos 28 vezes, se eu não tô enganado. E vocês sabiam que ia ser assim, né? Todo mundo sabia, Pente. Todo mundo sabia. Cara, como a gente... E vocês fazem exatamente aquilo que todo mundo sabia que vocês iam fazer. Não tem meio campo, o jogo fica lá e cá, você vai ter chances, mas assim, a gente desperdiçou pra caralho, né? A gente teve aquela chapada do Darwin que ele chapa pra fora, quase que na lateral. A gente teve aquele chute do Szoboszlai que ele chuta meia altura, que era a única forma que tinha do Onaná pegar. A gente teve o Salah com um péssimo segundo tempo. A gente teve jogadores com exibições elogiáveis. A gente teve o Van Dijk, o McAllister, novidade esses dois, né? E o Luiz Dias. E o Robertson. Que, ok, agora esses três para mim que eu citei antes foram os diferenciais, assim. Esses caras impediram a gente de passar uma puta de uma vergonha. O Salah converteu o pênalti, mas o segundo tempo dele é ruim. Ele começa bem, inclusive, o jogo, né? Tem um puta passe dele, que acho que, se não me engano, é a bola que eu falei do Szoboszlai. Mas é um mau jogo, mano. É um mau jogo. Não tem o que falar, assim, de... Ah, mas... Poderia ter... O fulano é o culpado da derrota. Não dá pra falar isso nessa altura do campeonato. O time já é foda. A gente já chegou até aqui disputando com o City e Arsenal. O time já é foda. Esse time tá com 71 pontos, mano. Tá com mais pontos que o City. Já é muito forte. Numa temporada em que a gente também foi combalido por lesões e que a gente ainda tem que encaixar peça nova. Esse time ainda tá numa transição. É do caralho a temporada. O foda é perder uma oportunidade dessas. O foda é eu ter que lembrar dos erros de arbitragem que a PGMOL pediu desculpas contra times que são do Big Six. Isso que me deixa puto. Aí a minha raiva vem a todo momento ali na hora que o cara faz o pênalti e o juiz dá. Aliás, que o Wan-Bissaka não faz o pênalti e o juiz dá. Daí eu lembro de tudo e falo, tomara que seja roubado mesmo. Já roubou lá para o fulano, errou um erro crasso contra o Arsenal, contra o Tottenham. Foda-se. Agora eu quero que erre todo o jogo para a gente ser campeão errando. Mas na real mesmo eu acho que isso é um medo de todas as coisas que eu citei misturado com saber que o City e o Arsenal são... O Arsenal é melhor. O City é igual a gente, assim, hoje. O City, e eu acho que tá melhor atualmente, nessa reta final aqui dos jogos que faltam, eles estão melhores que a gente, mas o overall da temporada do City, eu acho que é tipo a nossa. É uma coisa meio... Credo, que merda essa partida aqui do Manchester City, é esse o timaço que todo mundo fala? E aí, de repente, eles fazem 8 gols em 2 jogos, como eles fizeram nos 2 últimos. Agora, o Arsenal, pra mim...
é o diferente da história. Esses caras, como a gente já falou aqui, pela terceira vez, repito, é quem merece. É quem joga bola para você assistir um jogo deles contra o Brighton, igual foi no jogo que a gente falou aqui nessa live, e você fala, esse time merece, hein? Esse time joga como se fosse um tal de campeão. Isso me deixa mais puto ainda, porque não vai ter como eu reclamar. A gente vai de fato perder, eu vou reclamar das arbitragens e tal, se a gente perde o título, mas, cara, os caras jogam muito, né? A gente não tem conseguido ser tão consistente por razões particulares. Aqui foi uma das que mais me deixou puto, porque a gente não teve capacidade de capitalizar em cima de um time tão zoado. É isso que eu ia falar. Eu acho que esse é o principal takeaway aqui do jogo, porque, vamos lá, eu vou fazer ponderações aqui e chegar nesse lugar aqui. O United, eu saio como torcedor do United com sensação de missão cumprida. Uhum. Porque a gente não joga por mais nada e a gente colocou uma pedrinha no sapato de vocês aqui para a disputa pelo título. Deixou de só depender de vocês. Não significa que, obviamente, vocês não estão fora da disputa, mas a gente atrapalhou bastante o negócio. Para bosta que é a nossa temporada e para bosta que é o nosso time, é isso aí. Eu preciso me limitar a essas glórias de temporada. Por quê? Porque meu time é muito ruim. Porque meu time concede, eu falei aqui brincando, mas é verdade. Se vocês reassistirem o jogo, vocês vão contar pelo menos uns 4 contra-ataques que o Liverpool contra-atacava com... Ou era 1 para 1, ou tinha mais atacante do Liverpool do que defensor nosso. Tipo, era uma doideira, assim, aquelas crateras do meio de campo, aquilo que a gente já cansou de discutir aqui nos episódios. O Liverpool, como o Estevão falou, novamente teve... Pô, de novo a gente cedeu 30 chutes pros caras. Então, assim, a gente é muito ruim. A gente não consegue jogar de outro jeito. E não só isso, como a gente não consegue gerir o jogo. Então, tava 2x2, a gente tava claramente jogando pelo 2x2 no final do jogo. Mano, tem uma falta aos 89 minutos no nosso campo defensivo, a gente cruza na área oposta. Devolve a bola pra vocês. Mano, quase quebrei a televisão. O Anrabá recebe uma bola aos 90 e poucos, na ponta, mano, ganha um escanteio, ganha um lateral, protege a bola, não, mano, ele deu um passe para trás, ele errou o passe, foi um contra-ataque do Luiz Dias, que foi aquela falta na beirada da área. Sim. No finalzinho do jogo. Sim. Mano, assim, esse time é horrível. E aí a constatação, dei toda essa volta aqui para falar, a constatação é, contra esse time horrível, o Liverpool não foi totalmente soberano. Esse aqui não é o Liverpool no auge dos poderes do Klopp. Tipo, a gente já sabe disso, mas não é, não é. Tipo assim, um time que pode ser que ganhe, tem uma grande probabilidade de ganhar, mas não é o melhor Liverpool do Klopp. Isso aqui é um Liverpool que sofreu com lesão, teve alguns jogadores novos entrando nessa temporada, não só contratações, mas jovens mesmo, que entraram por mérito, mas é um time que ainda se encontra, tem várias coisas transicionais ainda nesse time, e é um time que tá ali no topo, mas não tá no topo do futebol que pode jogar, assim. A gente já viu o Liverpool jogar bem mais do que esse time do Liverpool aqui. Isso não é novo, né? Só uma constatação. A gente chega até aqui na temporada sendo o time que fez tudo na base da superação também, né? Um time muito forte que faz as coisas na base da superação. Eu acho que dá para ser campeão fazendo isso. Mas claramente. Dá para ser quando você tem outros times que estão fazendo algo próximo disso. O Arsenal não. O Arsenal tá jogando como um time foda, mano. Como um Cityzinho, sabe? O City é o City. Dá medo por eles estarem ali já. Tem que ter medo. Se você não tivesse, é burro. Esse é o lado do City. Agora, o nosso era o lado de aproveitar a vantagem que a gente tinha na tabela e de manter. A gente perdeu a vantagem num jogo em que ela era para ser nossa. É isso. A gente fez o merda. Rafael fala, esse comentário é legal, mano. Teve algum jogo do Big Six que o Liverpool foi soberano? Já é um milagre esse time estar aí na disputa pelo título. Vou estender aqui o comentário dele de... Porque, de fato, o Liverpool é ruim nos confrontos diretos nessa temporada, né? Tem um elemento de arbitragem. Sim, tipo assim, né? Os elementos de arbitragem apenas dariam pra gente talvez a segunda melhor campanha. Eu não lembro os pontos certinhos, como que fica ali o grupozinho dos 6 ali. Mas, tipo, não tem como. Esse é um asterisco desse tamanho. Não tem como eu não citar isso. Porque a gente teria... Bom, é teórico, né, gente? Porque o gol lá na hora, ele influencia o decorrer da partida. Lógico, né? Então, é tudo teoria, tudo besteirinha aqui. Coisa de boteco. Mas teve o do Tottenham lá, do Luiz Dias. É tipo, é um impedimento de 1 metro, sabe? Teve o do Arsenal da mão. A PGMOL manda comunicado no dia seguinte pedindo desculpa desses bagulho. Aí é porque os caras estão com vergonha mesmo da merda que eles fizeram. Teve isso. Agora, eu sei que o Rafa não quis dizer isso, mas tipo, já é um milagre esse time estar aí na disputa pelo título. É um milagre que não é uma cagada, sabe? Só para ajudar meu time, assim. Porque, mano, a gente é foda mesmo. Tipo, a gente tem essas coisas, essa dose de... Puta, sei nem como é que estamos aqui.
mas não é como se isso fosse a lá Manchester United na sexta colocação, sabe? Que é tipo, pô, como? O time é uma bosta. A gente é meio, parece um conto de fadas, sabe? Esse milagre é uma coisa meio, como o Frodo e o Sam chegaram nesse lugar. É assim, sabe? Tipo, caralho, que da hora. Tomara que dê certo e aí vai na onda da amizade mesmo. É verdade. Tipo, inclusive, eu, torcedor, faço esse canal com o Pente. Vejo todos os jogos. Até dos outros times. Dos times que vocês nem lembram que tá nessa divisão aqui. Eu falei disso faz uns meses. Vocês lembram? Eu falei disso faz uns 2 meses aqui numa live. É que eu não fico dando ênfase nisso, porque senão vocês vão começar a falar que eu tô jogando a toalha. Mas eu falei aqui que a gente era o time que, cara, uma hora não vai dar. Lembra que eu falei, mano, a gente tem momentos muito superiores nas partidas, aí a gente vai lá e converte, só que a gente também tem uns momentos que, tipo, City Arsenal tem muito menos. E as coisas vêm dando certo pra vocês. Pode ser, né? Por desfalque. Um plano por isso. Né? A final da Carabao Cup contra o Chelsea foi exatamente isso, velho. Exatamente. O Chelsea foi muito merecedor de vencer, mas o Chelsea perdeu o gol pra caralho e a gente iluminado e Jesus gosta da gente, foi isso. É. Então, assim, isso não tem como eu fingir que essa parte da temporada não existia e eu só descobri ela hoje. Não é verdade. É. Mano, é foda. Vai ser uma bosta se não der. Se não der pra ser campeão disso. Eu vou ficar arrasado. Mas eu tenho cérebro, mano. Tem uma parte da minha cabeça que não funciona com base na emoção. E eu vou ter que admitir lá na frente que só a arbitragem vai me emputecer. Porque quem ganhar daqui... Principalmente o Arsenal vai ser justo se ganhar, viu? É. Pro Arsenal, principalmente, porque se eu tenho uma narrativa nossa do Liverpool de cá, tem vários traços bosta aqui da gente ficar achando que vai acontecer um 3x3 com o Crystal Palace de novo. Uhum. Todo time tem isso. Mas, porra, o do Arsenal também não é brincadeira, né, mano? Faz um tempinho não, aí que a torcida dos caras também esperam por alguma coisa grande e poder superar tanto o City quanto o Liverpool seria, assim, bagulho poético. Mas é foda disputar outro título em que o City, inclusive, tá no meio e a gente não ganhar. Vai ser uma desgraça isso acontecer. Ao mesmo tempo, mano, dá. Eu não tô... Não, lógico. Eu não tô nessa de acabou hoje. Eu não acho. A gente tem a melhor sequência, né? Comparando a sequência nossa com a sequência final dos outros times, do Arsenal e do City, a do Liverpool dá para ser chamada de, teoricamente, menos difícil do que a dos outros dois. E, ainda assim, são 7 jogos. Parece que não é, mas é coisa, mano. Dá pra acontecer coisa aqui. O Arsenal joga Champions League, o Manchester City joga Champions League ainda. Esses jogos desses 3 times, todos envolvem Tottenham. Tem outros times também que são difíceis, mas tipo, o Tottenham pega todos os 3, né? Depois era legal a gente olhar isso de forma estruturada, viu, Estão? Porque eu tava com isso na cabeça também, e hoje eu fui olhar a sequência do City. A sequência do City é 100% de vitória. Luton em casa, Brighton fora, Nottingham Forest fora, Wolves em casa, Fulham fora, West Ham em casa. Desculpa, eu tava lendo um comentário aqui do Marcos aqui pra saber se eu responder ele agora. Qual é a sequência que você falou? Eu tava olhando a sequência do City aqui, tá faltando um jogo, né, que tem um jogo a ser remarcado e eu não lembro de cabeça qual que é esse jogo. Mas a sequência que tá aqui é Luton em casa, Brighton fora, Nottingham Forest fora, Wolves em casa, Fulham fora e West Ham em casa. É 100% de vitória. Ganhou tudo. É 100% de vitória. E tem algum jogo que vai ser remarcado. Sem gol de saldo. Enfim, depois era legal a gente fazer um recorte disso. Talvez na live de quinta seja legal. Sim, tem um comentário do Marcos aqui que eu acho da hora. Então, eu queria subir comentários aqui, que a gente para tentar interagir com o pessoal aqui antes da gente ter que mudar. Vai lá, João. Esse daqui, ó. Estevão, eu acho que é pelo. Acho que é pela quantidade de gols que o Liverpool perde do que o time ser fraco com relação a Arsenal e City. Porque o trio Salah, Firmino, Mané era cirúrgico cara a cara com o gol, né? A quantidade de gols que o Darwin perde, aqui deve ter uma continuação do comentário, mas eu não achei. Mas enfim, o comentário tá completo. Tipo. Era bem mais cirúrgico, não tem nem comparação. E perfeito, Marcos, assim, eu concordo totalmente. Não tem nem comparação. Tem diversos momentos em que eu vejo o Darwin finalizar, eu vejo o Dias tomar alguma decisão, que eu falo, nossa, que saudade do Mané. Tem vários momentos. Ao mesmo tempo, mano... Ao mesmo tempo... É um time diferente, certo?
É um time muito diferente. O time da época de Salah, Mané e Firmino era um time mais caótico. Esse time de hoje é uma roupagem diferente, né? Hoje a gente é um Liverpool que tenta diminuir o tanto que a partida vira uma doideira. A gente não tem mais físico no time inteiro para fazer isso, para ficar disputando toda hora. Todo mundo lesionava também. Era uma temporada sim, uma temporada não, a gente tendo todo mundo sendo perdido por lesão. Só que lá a gente só tinha um time para brigar contra. Aqui tem dois. Se fosse a gente contra esse City aqui, cara, talvez desse. Se a gente tivesse vencido os dois jogos contra o Arsenal, talvez desse. Porque a gente vencia naquela época, né? Tipo, para nossa torcida, o Firmino é tipo o pai do Arsenal, assim. A bola sempre buscava ele para ele fazer os gols nos caras. E o Diogo Jota também. E a gente perde também esses jogadores. A gente perde o Jota também. Tem uma série de jogadores que a gente perde. Eu acho que tem sim esse peso de ter esses times aqui, velho, na corrida, mas é muita diferença de Salah, Mané e Firmino para o nosso ataque de hoje. Muita diferença. Temporada do Dias não é a melhor, né? A temporada do Dias é bem questionável. O Dias não é questionável para mim, vocês sabem a minha opinião, mas a temporada sim é. O Darwin não é questionável nem a pau. Eu vou chegar, inclusive, acho que tem uma pergunta que é sua, Marcos, mas a gente fala. Ah, se bem que é melhor falar agora, né? Estamos no jogo aqui, né? Cadê a pergunta, Juju, que o Marcos tinha falado, que era sobre o Darwin Nunes, lá no começo da live? Se eu não me engano, acho que era dele. O Marcos tinha perguntado, Estevão, tem uma pergunta para você falar do clássico. Vi um vídeo do Marcelo Beckler falando que o Darwin não é bagre por N coisas, eu queria saber a sua opinião sobre ele. A minha opinião sobre ele é que ele é uma das contratações mais da hora que eu já vi. Não melhor, eu tô falando de da hora. Tipo, ele é um perfil que tem tudo a ver com a gente, eu acho. Essa é a minha opinião desse cara. Eu acho ele um jogador que, embora ele tenha esses momentos que faz as pessoas acharem ele um merda e falar que ele é um bagre e tal, que de fato ele tem esses momentos. Eles existem mesmo. E eles são recorrentes, é verdade. Ele dá umas caneladas, assim, uns lances que você fala: por que esse cara não soube chutar uma bola reto com o gol 3 metros dele? Tem essas coisas. Agora, eu acho que quando você compara esses momentos decepcionantes do cara com os momentos em que você está criando 4.30 XG no primeiro tempo contra o Chelsea, porque o Alexander-Arnold está só dando balão reto para esse cara correr, e ele está dando uma assistência para o Salah, chutando uma bola na trave, criando o jogo, sofrendo uma falta, o lateral está morrendo porque não consegue acompanhar ele. Aí é saldo, hein? Tem saldo positivo nesse cara. Eu, pelo menos, vejo assim. Eu respeito todo mundo que acha que não, que prefere outro jogador. Agora, eu não acho que futebol é todo mundo do time ser o Thierry Henry. Não acho. Eu acho que futebol, ainda mais o inglês, intenso pra caralho num time igual ao nosso, que tem o Alexander-Arnold pra lançar uma bola, o Van Dijk pra lançar uma bola, o McAllister pra lançar uma bola, eu acho que é melhor a gente ter um Mané, um Darwin, um cara que é um jato reto. Claro, seria muito melhor se o Darwin concluísse 10% melhor, mas, cara, eu prefiro ter essa flecha. Mas ele perdeu 150 gols, Estevão. Não, tá, mas quantos que ele criou pra gente? Quantas chances ele criou? Isso é incomparável no caso desse cara. Mano, o Darwin não é o tipo de jogador que a gente analisa ele e tira o veredito sobre ele quando ele tá mal, quando ele perde o gol. Não é. Você tem que ver ele mal num jogo, ver ele bem no outro e ver contas de quantas chances ele criou só porque ele se projetou numa corrida. É só você dar um chutão reto, ele chega, velho. Tipo, é só perguntar pra linha defensiva, pros laterais, aliás, de todos os times do campeonato. No mínimo eles vão falar: nossa, mó canseira esse cara, velho, que arrombado. Ele incomoda, mano. Ele incomoda. Tem um lance desse jogo aqui contra o. Acho que foi contra o Cambuala. O Cambuala dá uma furada, tipo, no meio de campo. Mano, ele leva a bola até a pequena área. Que o Cambuala, que eu preciso até falar dele, inclusive, teve, tipo, uma excelente recuperação e conseguiu tirar por isso aqui. Esse lance, tipo, ele cria o tempo inteiro, ele incomoda o tempo inteiro a linha defensiva. É foda, velho. É um jogador chato de jogar contra. Eu ecoo um pouco da percepção. Mano, eu acho que broxante, assim mesmo, são outros caras no nosso time. Eu acho que broxante tem dois pra mim. Vocês já sabem, tipo, isso que eu falei. Mano, acho que eu falei falar. Hoje. Esses dois aí muito abaixo, acho que não jogava nem no Criciúma, esse tal desse Van Dijk, esse Van Dijk não dá bote, esse tal desse Salah aí é um,
um baixinho que só corre reto e chuta forte. Cara, a verdade é que o Van Dijk nunca se recuperou daquele drible que ele tomou do Martial na época do Southampton. Essa é a grande verdade. Ju, comentários. Ele nunca se recuperou. Nunca entre se recuperou. Esse drible e hoje tem só toda a carreira do cara. Tá, e nada aconteceu, nunca se recuperou, velho. Nunca chegou em lugar nenhum. Muito bom. Pente e Estevam, o que vocês acharam do Kambuala? Com uma visão do torcedor e uma visão do rival na partida. Visão do torcedor. Mano, muito da hora. Lembra aquela atuação do Tuanzebe contra o PSG. Tipo, de muita intensidade, muita velocidade, bastante agressividade, às vezes até um pouco demais. Mas foi muito legal de ver, cara. Jogou muito bem num jogo difícil pra caralho. Isso não significa que ele é o próximo Vidic. Isso não significa que ele é o próximo Tuanzebe. Mas significa que ele jogou muito bem e que ele deveria ser titular no próximo jogo. Foi um dos melhores jogadores pra gente em campo, assim, numa partida que a gente teve que defender o tempo inteiro, e a velocidade de recuperação dele foi muito importante. Foi da hora, velho, foi da hora. E ele vibra bastante, assim, com o jogo, né? Tipo, ele é meio briguento, meio, tipo, ele tá muito no jogo, assim, e eu acho legal. Foi isso bem. Como torcedor é legal de assistir. Teve... Até porque não tem opção, diz o Lucas. Tem toda a razão, Lucas. Titular, porque não tem outro. Tem só uma pergunta que acho que eu queria responder aqui, que é uma continuação do assunto Darwin, ó, que é uma questão importante. O Lion disse o seguinte, ó, a questão é que o Darwin não vale o preço que foi pago por ele. Um cara que vem pelo preço dele deveria ser muito superior. Se ele tivesse sido contratado pela metade do preço, a galera não iria reclamar. Deixa eu lembrar qual que é o preço oficial aqui do Darwin. Eu até abri. Mano, aqui. O nome do Lion é Lion e a foto dele é um leão. Esse eu achei sensacional. Sensacional. É, o Liverpool paga. Eu não lembrava quanto que era certinho, não lembrava que era por volta de 80 milhões de euros. Mas segundo o Transfer Market, foi 85 milhões de euros. É, esse cara tava muito hypado na época, né? É, ao mesmo tempo, eu acho que esse cara tem tudo a ver com o time e a gente paga um sobrepreço nele por ele estar hypado na época. Eu acho que é bem por isso, mas ele tá. Não é que ele hypou que ele passou a fazer parte dos nossos planos. Eu duvido que tenha sido assim. Inclusive, tem coisas, eu acho que eu não lembro se era do The Athletic, falando do tempo que o Liverpool ficou fazendo scout nesse maluco. Foi um tempo considerável. É, mas então, o Lion levanta a questão de que esse cara deveria ser superior. Eu não gosto de comparar o preço como se ele fosse um reflexo direto do cara jogando bola, porque a gente sabe que não funciona assim. Ao mesmo tempo, mesmo assim, dá para falar sobre isso que você está falando, Lion, para mim. Eu acho que dá de boa. É, eu acho valer, não sei se vale esse preço. Não dá para cravar mesmo, de fato, você tem um ponto. Agora, eu acho da hora. Eu acho que é bem difícil de achar um cara que reúne todos os atributos que esse cara reúne pagando metade disso aqui. Eu acho que você não acha. Você vai achar, por exemplo, um cara que às vezes ele é muito rápido, mas ele é bem frágil. O zagueiro reserva do chefe tromba no cara e ele cai. Você vai achar, às vezes, um cara que não tem mental. Esse cara tá tendo, hein? Porque até hoje ele consegue, semana sim, semana não, ele consegue jogar pra caralho, criar coisas, criar gols. Esse cara, nessa temporada, eu nem lembro quanta contribuição... Esse cara tá com quase 20 contribuições diretas pra gols nessa Premier League, na atual. Pois, hein? Tipo, não tem como falar que esse cara não é uma puta contratação. Puta sim, né? Já que eu tô assumindo que ele encaixa no time, do jeito que o time quer jogar. Não porque ele tá voando pra caralho. Eu acho que o saldo é bem positivo, mas parece que não é, porque a gente cria muita chance também por causa do tanto de chance que ele se permite criar, entendeu? Eu acho que essa é a conta desse cara. Erros, o time não cria um monte de chance porque esse cara tá parado esperando as chances chegar. As chances também passam a existir em maior quantidade por causa do perfil dele. É assim que eu vejo esse maluco. E assim, eu consigo, antes que pareça que eu gosto muito do carisma do cara, que não sei o que eu tô passando pano, antes que pareça um negócio assim, eu não sou desses. Eu consigo adorar o maluco e falar, já deu, vai embora. Mas, caso dele, velho, o que eu acho que eu queria ver mesmo é a temporada em que ele vai dar um pico. Acho que se esse cara dar um pico, ele faz 60 gols, sabe? É muita chance, velho. Nem acho que isso vai acontecer, mas assim, é muito perto que ele tá disso. Se esse cara melhora um pouquinho, 5% em finalização, mano, ele arrebenta. É. Às vezes não melhora nunca, né? Isso aí. Mas eu não acho que é um caso de surtar e de abortar, não. Não acho. Tem mais comentário, Ju? Você salvou esse aqui.
Ah, não, isso a gente tava falando do menu, do perfil do menu, foi uma coisa lá no comecinho da live, eu tinha salvado. Ah, muito pra falar do Casemiro. É verdade, eu queria falar do Casemiro. Porque eu falei bem do Cambola, que eu acho que é o destaque positivo do nosso lado. Destaque negativo é o Casemiro, pra mim. Ele até teve minutos no comecinho do primeiro tempo, que eu achei que, pô, será que ele vai ter um bom jogo e tal? Mas não dá, né? O Casemiro precisa ser substituído com urgência na janela de transferências, porque é um perfil... É um papel muito importante em campo pra gente. E a gente tá... É uma junção, né? Eu acho que no coletivo a gente tá expondo todos os piores atributos dele. E se eu faço essa ressalva pros jogadores que eu defendo, eu também vou fazer essa ressalva pros jogadores que eu critico. O coletivo é abaixo da crítica. E é o principal problema do United. Mas, puta, o Casemiro tá... Puta, tá difícil, assim. Tá difícil. E ele faz coisas, assim, que... Pô, ele é muito agressivo indo na bola, né? Então, ele toma o drible e ele não tem condição física de recuperar. Então, o meu camisa 6, que é a única barreira entre minha zaga e meu ataque, por causa desse sistema maluco do Ten Hag, mano, ele vai. Ele vai dar um bote e fica caído. E ele tomou um drible e fudeu. Tipo, é 5 contra 3 lá atrás, sabe? Então, cara, prejudicial, assim, a performance dele. Apesar dele ter participado do gol do Menu, porque, sim, em primeira fase ele meteu uma bicicleta para tentar quebrar a linha, esse é o nível de irresponsabilidade com o qual ele tá jogando. Deu certo. Foi a escolha certa? Provavelmente não. Cara, atrapalha, é prejudicial para o funcionamento do time ter um camisa 6 jogando desse jeito, assim. E ele é muito irresponsável no trato da bola. Uma coisa é o Bruno Fernandes perder a bola várias vezes, porque ele é o camisa 10 e está tentando criar no terço final. Se a bola passa do Bruno Fernandes, é gol. O Casemiro está numa primeira fase, né, cara? Se você perde a bola, é gol dos caras. Isso daqui que a Ká falou, a Ká Salles disse o seguinte: pior que o caso do Casemiro não é nem pela idade, né? Olha o Kroos, o Modric. Isso me incomoda cara, muito. Cara, ele... Puta, é foda, velho. Porque, tipo assim, esse cara tá com 31 anos só, né? 31 não é, velho. Ou 30 ainda. É, acho que é 31. Não, é tipo assim, eu tava só de curiosidade lembrando da idade. Pra mim não tem nada a ver com, não tem nada a ver com a idade, não. É tipo assim, ele parece estar meio porra loucão, né? Porra louca mesmo, tipo assim, como se... acho que a palavra talvez é... Mano, não é levemente, é bastante inconsequente às vezes. É como se meio que, tanto faz. Ele deu uma pegada num carrinho, que ele tomou inclusive um amarelo, se eu não me engano. Sim, hoje. Foi o último lance do jogo, inclusive. Foi no Luiz Dias. Foi no Luiz Dias, perfeito. É. Que ele nem reclama, inclusive, ele levanta tipo assim, foda, não, foi mal, tal, foi mal, ajuda o Dias a levantar. E não é de agora, como acho que eu vi que algumas pessoas já falaram aqui no chat, isso não é de agora, isso já faz algum tempo, assim. Inclusive a gente vê pessoas falando, isso tem muito em rede social, que é aquele anacronismo que o cara acha que o jogador tal é o jogador que tá na cabeça dele, não o que tá jogando toda semana. Então, pra parte mais... Que é isso, né? Como é que eu chamo isso? Desavisada das redes sociais que falam sobre futebol no Brasil, todo mundo fala, por exemplo, quem é o melhor volante do mundo? É esse Rodri? Esse cara não chega perto do Casemiro. E a gente vê o Casemiro jogar toda semana aqui, se torce pro time do Casemiro, e a gente fica assim, os caras estão comparando o Rodri com o Casemiro em 2024, esses caras estão drogados, velho. Mas fica, né, essa teoria sobre o cara. E a gente tá vendo que já faz o quê? Meses. Meses e meses e meses, já que ele tá, no mínimo, uma figura que você não pode confiar. Ou ele vai ser expulso, ou ele vai... E aí entra também a diferença da forma de arbitrar na Inglaterra e tal, mas isso foi a primeira temporada dele, ela já foi. Ou esse cara vai tomar um amarelo fazendo uma merda, ou agora, que é uma versão dele mais... Acho que a mais irresponsável que eu vi, assim. Tipo, eu vejo ele em campo por vocês. Com e sem eu não, a bola. Eu não vejo ele com e sem a bola. Eu não vejo ele como eu vi a temporada passada. Que era tipo, a câmera pega ele e eu falava, foda, esse cara joga aí, que merda. Hoje não. A câmera pegava nele no jogo, eu ficava assim, ainda bem que esse aí é o pior Casemiro que eu já vi, hein? Graças a Deus. Eu fico pensando isso, mano. E eu não sei o que é isso, porque, obviamente, é difícil eu pensar que é físico. Me parece mais... mental, chutando, não sei, quem sou eu pra saber isso, mas me parece mais um negócio que o cara tá meio foda-se, sabe? Parece ele isso. Parece assim. Meio foda-se, mas ao mesmo tempo tem elementos ali de, cara, você não consegue recompor, parece que você tem, eu tenho a sensação de estar assistindo um jogador de 38 anos,
que não entendeu ainda que a explosão física dele não tá mais lá. Por que que ele não tem mais essa explosão física com 31 anos de idade? Eu não sei. Porque não é para você estar velho nessa posição. 31 anos de idade para um camisa 6 não é velho. Não acabou a carreira. Não, tá sacanagem. É estranho, é esquisita. É bem esquisita a queda, mas ela tá lá, mano. É uma queda física. Existe um elemento de displicência, viu o chat aqui falando. Ele é displicente com e sem a bola. Tipo, com a bola ele é hiperagressivo, no sentido ruim da coisa. Porque se você só tem um volante protegendo a frente da área, a bola é tocada pra cá, o meu volante vai atrás da bola, não tem nada protegendo minha área aqui. Caralho. E o pior, ele ainda vai dando carrinho. Então, se pegar, beleza. Se não pegar, se fudeu. Porra, foda, mano. Foda. E tem, o Pernalonga disse, ele sempre foi assim, só que por ser do Real, a arbitragem passava um paninho. Mano, o pior é que isso não é mentira, velho. O pior é que isso não é zoeira. Pelo menos um Champions League. Isso é verdade. Mesmo de arbitragem, isso é verdade. É verdade. Mas assim, ao mesmo tempo, tipo, isso daqui tá não tem base. Tipo, tá meio... Não dá pra isso daqui não... É que assim, essa parte que o Pernalonga falou, que eu tô corroborando, que eu tô dizendo que ele tem razão em partes e tal, é a parte de engrossar na hora que você vai dar uma entrada. Certo? O que a gente está falando aqui é muito pior. O que a gente está falando é que assim, é uma irresponsabilidade que se alastrou para mais umas 5, 6 partes do seu jogo. Assim. Ele criou uma peça que, se vocês tiverem um McTominay disponível e ele começa no lugar do Casemiro nesse jogo, eu acho que eu ia achar normal. Eu ia ver o Casemiro no banco, na escalação, e ia falar: ele não tá bem, né? Tá. É. Eu ia pensar isso. Normal, é estranho, mano. Normal, gente. É estranho. Sério, se vocês não acreditam, assistam o Casemiro individualmente, porque é diferente de assistir o jogo, né? Assiste o cara, o que ele faz, a quantidade de bola que tem. Cara, a gente tá trocando a passe. Ele do nada dá uma chapada de primeira, tipo, como se ele estivesse dando um cruzamento. Só que ele faz isso na primeira fase do jogo. Tipo assim, ele é o primeiro volante que a gente tá tentando construir. Ele faz isso pra tentar quebrar uma linha, sei lá de onde. Cara, ele deve fazer isso umas 6 vezes por jogo. Ela para no peito do Pascal Grosso. Exatamente isso. Todo jogo. De novo, se você tá com preguiça de assistir jogo nosso, assiste o gol do Kobe Mainoo, que foi bonito. Golaço. Olha a origem do lance. O cara dá uma bicicleta na primeira fase. O Liverpool tá pressionando, ele dá uma bicicleta. Dá certo, cai no pé do Kobe Mainoo, ótimo. Mas se perguntem se isso é uma boa decisão para um camisa 6... Tá louco. Não, e aqui não, eu tô só falando com bola. Diferente. Sem bola, ele é um kamikaze. Não dá pra ter, velho. Não dá pra ter. A Ju quer que eu leia mais um comentário. Que é o último, eu acho, né? Eu preciso mudar de jogo aqui. A gente tá com 2h30. Eu tô virando fã do Maguire. Falem mal dele. Não. Ele é bom zagueiro, mano. Não vou falar mal dele. Ele é bom zagueiro e ele foi perseguido pela mídia bizarramente, de fato, em temporadas ruins. Mas virou como é que é a palavra? O verbo de meme. Memetização, eu inventei agora. Não, definitivamente não é isso. A palavra existe e significa outra coisa. Mas virou uma memetização. Mas aqui tem a mimetização, não é? Isso é importante, isso é português. Deixa eu ver. Enfim, esse cara virou meme. Memeização. Memeização. Mamazação. Mama o Estevão, é isso. Mano, muito da hora. De novo, eu gosto de pensar das pessoas ouvindo a gente, tipo, no Spotify, indo pro trabalho, ouvindo essa texto aqui. Não sei, velho. Você tá aqui comigo. Fui eu que fiz isso? Fiz o quê, cara? Não sei o que tá acontecendo. O que significa isso, gente? Isso o quê, mano? Eu não consigo saber se eu tô na live ou não. Você tá na live, Estevão? Que aconteceu alguma coisa. Puta que pariu, Estevão. Ai, caralho. Minha rede tá toda zoada. Com certeza. Tá todo mundo percebendo, cara. Da hora. Mano, eu vou continuar falando aqui. Esse cara virou meme por motivo nenhum. As pessoas estão chocadas, ó. Bom, agora me surpreendi. Maguire sim, mano. É bom? Sim, mano. O Maguire é bom zagueiro, velho. Virou piada, simples e rústico. Então, virou piada. Ele virou piada porque a rede social cismou que ele era um merda e o negócio foi retroalimentando e esmagando ele. Mas o Maguire era um bom. O Estevão morreu. O Maguire era um bom zagueiro do Leicester. Excelente zagueiro do Leicester. Na verdade, ele era um excelente zagueiro do Hull. Jogador da temporada, um ótimo zagueiro do Leicester, jogador da temporada, foi pro United, jogou bem na primeira temporada, e aí depois entrou nessa espiral maluca e as pessoas esqueceram que esse cara é bom jogador, mas ele é um bom jogador, ele não é um merda como é consenso, é uma doideira, ele é muito dominante pelo alto, ele não é ruim com a bola no pé, ele é muito físico,
isso caiu um pouquinho dele, mas ele era um cara que nunca estava machucado, ele era sempre disponível. É, manter o Maguire ou vende, mano, depende da janela que a gente vai fazer. Eu acho que dá para melhorar, acho que dá para evoluir. Isso aqui não é uma fala de o Maguire tem que ser nosso principal jogador, não é isso. É uma fala de o Maguire não deveria ser uma piada. É isso. Acho que foi cruel e ridículo o que aconteceu com ele. Oi, Estevão, você voltou? Sim. Mano, do nada, você. Mano, parecia que você estava tendo uma síncope, tá? Tipo assim, você começou a falar, mano, o que aconteceu? E eu tava falando normal com você, eu tava te ouvindo, te vendo, normal. Você, ai, meu Deus, o que que eu fiz? O que que foi isso? Mano, eu apertei uma parada aqui, eu fui buscar alguma coisa que eu já me esqueci o que que era, e daí quando eu apertei algum botão, que tudo virou um botão enorme assim na minha tela, e as coisas começaram a apitar umas paradas na minha frente. Tipo, essa tela ficou dramaticamente diferente do que ela é, essa tela nossa aqui do streamer. Ah. Eu fui pra outra dimensão e voltei. Entrou no VPN do Ítalo. Da Noruega, do Ítalo, é. Exatamente. Eu tô na casa do Ítalo, inclusive. Não era pra eu falar isso, mas enfim. Cara, gol Sheffield e Chelsea, e vamos lá que a gente tá com 2 horas e 34. Meu Jesus. Não, mas tem 50 pessoas vendo aqui, então foda-se. Vai, vamos falar desse jogo do jeito que ele merece ser falado, que é o seguinte. Tá, cara, porra, né? O que se passa no Chelsea, né, mano? Tipo, isso daqui é um jogo contra o Sheffield, o Chelsea sai da casinha deles lá. Onde fica Sheffield, Pente? É perto de Londres? Não, é mais para o norte. É? Tipo, Sheffield é um pouco mais para o norte, meio Midlands Norte, assim. É que a Inglaterra é toda muito próxima, né? Deve ser umas 2 horas de Londres, talvez um pouquinho menos que isso. Uma e 40. Mano, então... Isso daqui é um jogo em que o Chelsea está enfrentando o 20º colocado do campeonato, que esquece a tabela, pensa só na gente. Esse time é uma bosta. Eu tenho que resumir, esse time é uma merda, esse time já foi rebaixado, não era nem para esse time ter chance matemática de ficar na primeira divisão. Ele é de fato a pior equipe. O Chelsea foi visitar esses caras. O Chelsea, vocês sabem qual é o contexto do Chelsea, o Chelsea é um time que não consegue controlar o jogo nem fudendo. Só que aqui eles têm uma chance... de fazer 1-0 com o Thiago Silva, que começou de titular nesse jogo. Ele faz 1-0 aos 11 minutos. E como que essa bola foi parar na área mesmo, Pente? Mano, esqueci. Eu lembro que ele faz com o pé. Não lembro se era um escanteio, isso era uma falta. Eu acho que é um escanteio baixo. De qualquer forma, o Chelsea abre o placar. E não seguiu o roteiro que seria o de um time normal. O de um time funcional. É um escanteio. Chelsea não pressiona. Chelsea não continua com tanta veemência criando chance no ataque dos caras, na defesa dos caras. Uhum. Beleza. Tá. Mas é um cruzamento de escanteio mesmo. Eu falei certinho. Esse gol é aos 11 minutos. Passa 10 minutos, o que está acontecendo com o Chelsea, já que eles não criaram outras grandes chances, eu te falei, até esses 10 minutos posteriores ao gol, é o Chelsea fazendo uma merda com o próprio Thiago Silva lá na zaga e criando uma chance claríssima de gol para os caras. Isso é o que está acontecendo aos 22 minutos. Alguém não controlou algo, a não ser que isso fosse um deslize, que o Chelsea tivesse ficado na área dos caras, criou várias chances, uma escapou, virou contra-ataque e virou isso. Não foi o caso. Não é o caso. Tá bom. Aos 32, o Bogle empata. Aos 32, não deu nem 20 minutos de diferença. Isso tinha uma merda, lembra disso. Se isso daqui fosse o Brentford, eu estava quieto. Se fosse o Bournemouth, eu tava quieto. Se fosse o Fulham, eu tava quieto. Até o Palace, que é a coisa mais apática que existe, eu tava quieto. Não, aqui o time é um lixo mesmo. Comparado com os outros times do campeonato, não dá. Eu não preciso nem ser respeitoso com o chefe. E o que incomoda é o que a gente falou, né, Estevão? Não foi surpreendente o gol. Não foi surpreendente. Antes, minutos antes, alguns minutos, tipo 4, 5 minutos antes do Gustavo Hammer acertar o bolão que ele acertou, pro Bogle fazer o gol, que era uma bola que ele poderia ter, inclusive, cruzado, rolado ela na frente do gol, na pequena área, rasteira. Mas ele chuta. Dá para você criticar o Petrovic no lance também e tal. Dá. Mas até o Hammer meter essa bola ali, cara, eu juro para vocês, se o Pente também teve essa sensação, então não é porque eu sou maluco. Eu tava vendo o jogo e... enquanto o Sheffield tava com a bola no campo de ataque, eu pensei, nossa, Chelsea, vocês estão deixando esses... desse jeitinho, velho, eu falei desse jeitinho com um sorrisinho no rosto. Vocês estão deixando esses caras ficar demais no campo de ataque. Ninguém deixa, velho. Ninguém deixa esses caras ficarem no campo de ataque assim, mano. É mó raro. Quando isso aí acontece,
acho que é tipo, você lembra quem que foi. Lembra que o Brighton, acho que perde pra esses caras, né? É, tem alguns times, assim, que minha cabeça me sugere que chegaram a fazer essa merda aqui. O Chelsea faz e toma de cara. E daí começa a minha análise do jogo a ser voltada só pro Chelsea. Porque, porra, mano, eu esperava que isso ia acontecer, velho. Eu esperava. No 1x0, não. Nos 15 minutos depois do 1x0, eu comecei a achar que isso aqui ia dar merda. Deu. A torcida sabe mais que a gente, né? É óbvio que a torcida sabe mais que a gente. A torcida já tá assim... Ah, não. Na merda do Thiago Silva aos 22 minutos, a torcida já imagina que isso vai dar bosta. Beleza. Depois do gol dos caras, Pente, o Sheffield United passa a gostar do jogo e fica o resto do primeiro tempo jogando melhor, velho. Tipo, não pode, mano. Não dá. Tipo, repito, se fosse qualquer outro time, eu não tava fazendo essa piadinha aqui. Não dá, mano. Isso aqui é pra matar a torcida de raiva. Eu tive que checar isso, tá? Porque é assustador. Apesar de ter assistido o jogo, né? É, no primeiro tempo, o Chelsea perde em XG. Perde, sim. É 0,37 para o Sheffield e 0,21 para o Chelsea. E aí você pensa, fudendo, então no segundo tempo o Chelsea vai entrar no jogo e vai dominar como a gente espera que o Chelsea domine. Não. Não, o Chelsea tem menos posse do que tem no primeiro tempo, porque no primeiro tempo pelo menos teve 73% da posse, então o Chelsea estava com a bola mesmo. Não, o Chelsea tem menos posse no segundo tempo, vai para 60. E o XG, que eles tinham perdido de 0,4 a 0,2 no primeiro tempo, eles perdem de 1 contra 0,16. Mano, isso aqui é um domínio. Isso aqui é uma superioridade do Sheffield. Isso é uma superioridade do Sheffield. Tem uma ressalva de fazer aqui, que o gol do Chelsea é um gol de XG baixo. Né? Mas peraí. Mas vai tomar toda ali, ué. Não, mas, tipo, quanto é? Vamos ver, Pente. Quanto é o XG do gol do Madueke? Peraí. Você consegue ver isso rápido aí? Eu acho. Vai, continua aí a coisa que eu já acho. O meu ponto com isso, com esse valor... 0,05. Não tem cabimento isso. Não tem cabimento. Porque eu tava achando que o XG todo era... O XG do segundo tempo do Chelsea era só esse chute. Mas é quase isso, né? Porque tem 0,16, ou seja, tem mais dois chutes... que são similarmente perigosos. Isso aqui é um escárnio com a torcida, porque o segundo tempo é um segundo tempo em que você espera, como você bem disse, que o Sheffield vai voltar, né? Meu Deus, agora o Chelsea vai vir para cima da gente. Vamos fechar a casinha aqui e tal, a gente se vira com esse empatezinho. Não, não. O Sheffield volta tão superior, e aqui não é que é um vareio, mas tipo... É pela expectativa que você tinha de que isso não ia acontecer. Eles voltam tão superiores que até o minuto 65 do jogo, que é o mais conhecido como minuto 20 do segundo tempo, você tinha 3 finalizações no jogo acontecido. E essas 3 finalizações aconteceram a favor do Sheffield. 0 do Chelsea. Isso configura, então, 0,32 de XG contra 0,00. Que isso? Você tá empatando com o 20º, eles são uns merdas. Não é o caso do 20º ser o Barcelona, não é. É o Sheffield. E você tá voltando pro segundo tempo pra ver o Sheffield jogar, mano. Aí não existe, sério, isso aqui é irritante. Pra gente que é rival, na hora que você tá vendo o jogo lá, você fala, acho o máximo, né? Agora, depois que eu lembro que eu tenho que vir aqui na live, eu fico assim, pô, mano, coitado do tanto de gente que segue a gente que torce pra esse time. Isso daqui é palhaçada. No minuto 65, o que que acontece? O Chelsea vai para o ataque. Olha que coisa. Ah, tem o ataque. Aí eles vão. Quando eles chegam, quase que de cara, quase que imediatamente, o Madueke faz um golaço. Depois de uma recuperação do Caicedo que foi muito bem nesse jogo, o Chelsea chega no ataque com o Madueke numa jogada pela esquerda, ele corta para dentro, mete uma bomba, bola entra, golaço. 2-1. E aqui eu me fiz a mesma pergunta que eu me fiz no primeiro tempo. Aqui eu olhei pro espelho imaginário que eu não tenho aqui e eu falei, espelho meu, quem controla jogo pior do que o Chelsea? Eu, rimou. Rimou, é verdade. Rimou, obrigado. A gente respondeu o Manchester United. Cara, nossa, é verdade, tem isso, né? O espelho ficou meio quieto, às vezes é porque ele não decidiu até agora. Tipo, cara, qual seria o minuto que eles iam tomar o 2x2? Não é possível, velho. Só que eu achei que não ia acontecer.
Não, eu achei que não ia acontecer. Eu pensei, não tem base. Só que, o que acontece? O gol sai aos 65. Aos 73, o Palmer é substituído. É, então. Vai tomar no seu cu, velho. Que técnico desgraçado. Mano, que cara desgraçado. Tipo, eu preciso, pela primeira vez nessa temporada, xingar o Pochettino. Porque ver eu chamando ele de desgraçado aqui, zoando e tal, né? Fazendo um drama, deve parecer que eu xingo ele toda semana. Não. Eu sou justo. Aos 82, ele tirou o Madueke. Ali eu surtei. Ali eu falei, ah, não, esquece. Esse cara é louco. Ele sabe que o time dele tem uma puta dificuldade de controlar os jogos. Quando o Chelsea fez o 2-1, o Chelsea não cometeu o mesmo erro do 1-0. O Chelsea ficou no ataque, você lembra disso? O Chelsea continua no ataque e com o Cole Palmer em campo, o Chelsea cria chances de perigo depois do gol, velho. Depois do gol, Pente. Aí você tira o Palmer. Para de querer correr risco à toa, mano. Deixa o cara em campo, moleque. Meu Deus do céu. Eu tava até olhando a lesão, mano. Tipo, se alguém... Ah, é muito chato isso. Aí eu pesquisei Palmer no Twitter. E aí eu achei um cara falando, tô pensando aqui se o Cole Palmer vai virar um Dele Alli nas próximas temporadas. Eu vou xingar ele com o perfil do Not Soccer, tá? Mano, tipo... Por que você fez isso, velho? Estevão, mais calma, entrou o Chukwuemeka. Você não acha ele bom? Lógico. Mas que é isso? Para de ficar correndo risco à toa, mano. Deixa o cara em campo. Ele é foda. Ele é o melhor jogador do seu time. Melhor jogador do seu time com muita distância. Aí você tirou ele. Você tirou o Madueke, que tava jogando bem. Foi o cara que tirou, pelo menos, a finalização, que o seu time não faz também. Que fez o gol do 2-1. O Madueke é um cara que ainda precisa de confiança, mano. Mano, deixa o cara terminar um joguinho contra o Sheffield. Não. Eu vou mudar para fazer essas mexidas aqui, ó. Olha que coisa mais boa. Ele tira o Madueke, coloca o Mudryk, beleza, da hora, beleza. Tá entrando o Mudryk, tá. Mas depois, aos 90 mais 3, antes de ele tomar o gol, ele tira o Nico Jackson e coloca o Kazadei. Preciso nem te falar o que tá acontecendo aqui. E ele tira o Cucureira e coloca o Badiashile. Ele tá recuando, ele tá entrando numa linha de 5 aqui, né? Mano, tem que ter algum momento dessa temporada em que o Sheffield fez 40 jogos e eu não vi nenhum desses 40, porque isso não é o time que eu tô achando que é, velho. Não é possível que ele fez isso. É bem possível? É possível. A gente vê a temporada toda, a gente sabe, tem N decisões parecidas com essa. Mas aqui é o Sheffield, velho. Nesse jogo, não tava difícil, mano. Tipo, esse time tem um dom, esse time nesse estágio atual do Pochettino, ele tem um dom de atrair, né, uma pressão que não existia. É muito parecido com vocês, mas de uma maneira mais bonitinha, de uma maneira mais fancy. Olha, vai entrar o jogador de 110 milhões. Eles têm mais elenco. Vai entrar o fulano. O elenco deles é muito melhor, tipo, é muito mais da hora. Só que eles também, assim como vocês, sofrem muito com lesão. E aí fica até um elenco que às vezes parece que o dinheiro sumiu pelo ralo, né? Mas, cara, podia não ter nenhum dinheiro, nenhuma contratação. O Chelsea do Tuchel, se fosse um memo, os mesmos jogadores... Os caras com 40 anos, com 35 anos, as piriquetas jogando de centroavante. Você não faz um negócio desse aqui, cara. Cara, muito. Eu não tenho nada de bom pra falar. É imperdoável. É, então. E aí, isso tem mais ainda, né? Toda essa dramaturgia que eu tô fazendo em torno desse jogo é porque aos 93, nos acréscimos do jogo, no finalzinho, o McBurney faz o gol, velho. Gustavo Hammer pega uma bola levantada na área de cabelo. Gustavo Hammer, ele é do tamanho dessa garrafinha, velho. Ele é do tamanho dessa garrafinha. É Gustavo ele dá uma explorada. É Gustavo Hammer pro... moleque do Aston Villa, que é bom jogador. Archer. Sim. Que aí dá uma casquinha... São duas casquinhas de dois jogadores que tem uma média de quê? Dá 1,12 metros de altura? Vai tomar no cu, mano. Nossa, mano, mano, não dá, mano. Não dá, tipo... Não dá, assim, é palmolagem demais, assim, né? Sério, não dá, acabei de inventar o termo, palmolagem, não tem como. Como, nossa, que raiva, ou oh, é difícil. Uma coisa eu não faço, eu não defendo a permanência, não dá, do Pochettino. E eu não tô falando por isso aqui, não, é porque eu não acho, não sei se esse negócio vai ornar, não, velho, eu acho que é risco demais mesmo, hein. Eu não consigo achar, Pente, mais motivos para defender a permanência do que achar que vai que seria melhor ir atrás de outro treinador. O que eu acho que vai dar merda, vai dar merda se o Chelsea procurar igual procurou ele.
Se a forma de você filtrar e fazer a decisão sua de quem você vai trazer for tomada pelas mesmas pessoas que tomaram a decisão de trazer o Pochettino, ah, então isso, aí põe eu. Aí põe eu. A estrutura tá muito ruim acima, né? Eu gosto dessa reflexão porque quanto que a gente é muito defensor de técnico aqui, conceitualmente mesmo, por ideologia a gente é muito defensor de técnico. Mas quanto que o Chelsea deixa perderia? Quanto trabalho o Chelsea perderia ao sair do Pochettino e procurar outras coisas? Tipo assim, houve um grande progresso coletivo, tático, olha, moral do time. Ai, fiquei tanto tempo fora que agora defendemos a saída do pote. Mano. Não é bem assim. É que tá chegando perto da reta final. E agora sim é a hora que o Pente e eu nos sentimos um pouquinho mais seguros, mais confiantes para falar, não, agora se a gente dá uma opinião mais embasada sobre permanência ou não de alguém, cara, agora a gente tem alguma amostra sobre os jogos, né? A gente tem 30 jogos aqui do campeonato, mais Copas, essas coisas, e é a primeira vez em que a gente está pelo menos falando que defender a permanência eu não defendo. Então não é uma decisão absurda, é o que o Ouriço Ironia, grande nome aliás, Ouriço, fala, não se criou nada em um ano, é um pouco dessa minha sensação, assim, assim, os melhores momentos do Chelsea a gente tinha o quê? Um coletivo que criava bastante chance e convertia nada. Mas eu não vejo uma continuidade disso necessariamente. Acho que virou uma Palmer dependência maior do que era no passado. Não sei o quanto que o Chelsea perderia ao recomeçar. Voltar para a estaca zero, quando você está na estaca 0.2, não é um passo tão grande para trás. É mais esse o ponto aqui. Ao mesmo tempo, é justo. Ao mesmo tempo, eu gosto de quem estiver defendendo esse cara, não sendo defendendo daquela forma passional, meio que de fã e tal. Se tiver a torcida do Chelsea que defende a permanência do Pochettino, essa provavelmente é a parte da torcida que eu acho mais da hora de ouvir. Porque ainda é um elenco muito jovem. Ainda tem, tipo, metade dessa escalação aqui que a gente tá falando tem média de 22 anos de idade, 23 anos de idade. Tipo, ainda é. O capitão ainda é um moleque, vamos dizer assim. Moleque, né? Entenda. Mas planejamentozinho mequetrefe, né? É muito ruim. Isso é muito. A gente fala muito disso, né? Mas eu faço questão de reforçar para não parecer que a gente está falando que o Chelsea está nessa situação exclusivamente por causa do Pochettino. Não tá. O Chelsea está nessa situação porque o trabalho que foi feito acima do Pochettino é abaixo da crítica em termos de organização ou desorganização. Exato. De compras e de organização de elenco e tal. Então, esse é o motivo pelo qual o Chelsea está onde está, e dentro desse guarda-chuva aqui de trabalho, desse trabalho acima do Pochettino, passou a escolha de colocar o Pochettino aqui, de demitir os técnicos pregressos, né? Começando pelo Tuchel, que foi uma demissão polêmica, né? Então, assim, o que está acima é muito ruim. Diretoria Jim Carrey, diz o Bakayoko. Mas o Lyon disse o seguinte: o Arsenal também é um time jovem. Mas quanto tempo demorou para formar? Os do Chelsea chegaram agora, entendeu? Tem uma grande diferença. Todo mundo, né? Tipo, o do Chelsea veio todo mundo de uma vez, já com pressão. O do Arsenal, o Chelsea ganhou uma Champions, não faz nem 3 anos direito. Tem muita pressão envolvida para um elenco que foi trocado assim, ó. No Arsenal. O Arsenal já vinha passando de um longo período já em que a torcida já estava naquele período igual de vocês atual, do United, que é tipo, ah, tá bom, já sei que não vai ganhar nada dessa bosta temporada, vamos só torcer para esses caras aí, então. Vira um clima assim, a pressão baixa um pouco. E aí os jogadores do Arsenal, inclusive, na temporada passada, a gente deve ter sido talvez quem mais lembrou da idade do time do Arsenal, né, Pete? É. Só a gente citava que o elenco era jovem, parece. Todo mundo queria, porque queria ganhar... Não sei se é engajamento, alguma... Cara, todo mundo quer tirar um pedacinho dos caras e falar que é o Arsenal, pipocaram. Mano, é quem não viu o campeonato. Esses caras estão loucos. É óbvio que o Arsenal não vence a Premier League passada só por causa da idade. Para mim é óbvio. Para mim, a opinião é essa formada. O Arsenal não venceu a Premier League passada por causa disso. Se fosse um elenco minimamente cascudo como eles são agora, tinha ganhado. Tinha ganhado. E agora eles estão bem melhores, né? Muda. Então, o Chelsea, velho, é um caldeirão que tá a cara a molecada lá dentro, sabe? Cara, uma construção de ambiente. A torcida quer te matar, velho. A do Arsenal teve tempo de um técnico implementar filosofia, com uma estrutura de diretoria que vem, porque os Kroenke lá finalmente ganham controle do clube.
Então, eles contratam uma diretoria, vão estruturando, colocam o Arteta fica em oitavo e em oitavo e não tem problema. Tipo assim, olha essa construção aqui, é uma construção gradual, paulatina, os caras vão trazendo as peças, tem outras peças que estão lá e vão sendo desenvolvidas. É uma parada orgânica, bem feita, estruturada, com visão. O Chelsea é, comprei o clube porque o outro lá tá com um embargo da guerra. Comprei essa porra, prometi investir vários bilhões contratualmente, vou investir tudo de uma vez só, vamos comprar todos os jogadores que existem e não cabe no vestiário, mas depois a gente vê o que, que faz. E todos eles são jovens, porque sim, provavelmente o meu recrutamento, meu departamento de scouting, tinha uma listona lá e eu fui comprando todo mundo. Mano, é inacreditável. Nossa, tipo, todas as vezes, a gente deve... Bom. Nossa, velho, a gente cansou de reclamar, de xingar esse planejamento aí dos caras. Mas toda vez que a gente faz esse exercício de repetir verbalmente o que foi, me dá mais vergonha alheia, mano. Porque, isso daí, serião, repito o que eu falei na live passada, tem que pegar o cara que indicou o Cole Palmer lá no scout, o cara que bancou a contratação, que implorou para alguém fazer a contratação. Tem que pegar esse cara aí e dar um prêmio para ele. Tem que promover esse cara. Ele tem que ser chefe do Todd Bowley e do Egbali, esse cara. Porque não é possível, velho. Eu sei que alguém tem que pensar lá dentro direito. Mas Estevão, é impressionante como foi um planejamento feito parecendo FIFA, cara. O Lisandro pergunta, isso de não caber no vestiário é exagero ou é sério? Isso é verdade. Isso aconteceu. Isso aconteceu, velho. Tem um vídeo do Thiago Silva dando entrevista com um jogo que eles tinham acabado. A partida, ele estava no campo ainda. E o Thiago Silva falou, não, complicado, foda, acho que os novos donos, eles chegaram, nova gestão, mudou muita coisa. Ele fala desse jeito, com propriedade, muita mudança, não sei o que, muita gente saindo, muita gente chegando, isso traz um ambiente assim, assado. O próprio vestiário, teve que fazer reforma no vestiário, porque não cabia. O cara falou isso, mano. Que isso? A seletiva de jogador ficar fora do vestiário, meu. É, exatamente isso. Nossa, teve esse... Ele deu um exemplo, né, de que ia fazer pré-eleção, tinha gente que tinha 4, 5 caras do elenco, tinha que ficar fora do vestiário porque não cabia para ver a pré-eleção. Mano, não dá, tá ligado? Os caras fizeram na videogamagem mesmo o negócio. Fizeram igual o sobrinho do Todd Bowley faz no FIFA dele. E o sobrinho dele deve saber porra nenhuma de bola. Não é possível. Não é possível. Tottenham 3, Nottingham Forest 1. Falando nisso, um outro time que teve um pouco dessa estratégia de contratar Deus e o mundo, né? Nottingham Forest. Curiosamente. Tá brigando para não ser rebaixado aqui com o Luton Town. Cara, gols de... o primeiro gol é do Murillo. É um gol contra, na verdade. Então é o Tottenham que abre o placar numa jogada do Timo Werner. Aos 15 minutos. Depois o Chris Wood empata esse jogo. Chris Wood foi um personagem... perigoso, tá, desse jogo aqui. Chris Wood, que já fez mais gol do que o Cristiano Ronaldo na carreira também, né? Porque o que ele tá metendo de gol nesses últimos jogos. Ele mete gol, velho. Vem de um cruzamento, se eu não me engano, é um cruzamento baixo do Elanga, e ele finaliza com talvez mais facilidade do que deveria na ótica do torcedor do Tottenham. Então, o jogo começa assim, começa de um Tottenham que dominava, mas assim, esse jogo foi menos... Teve alguns períodos que o Nottingham Forest encheu um pouco o saco, assim, nesse jogo. Forest ameaçou um pouco, assim, especialmente no primeiro tempo, na metade final do primeiro tempo, o jogo tava chato. Ele vira 1-1 e não tá totalmente descolado do que foi o jogo, sabe? Tipo assim, claro que o Tottenham teve mais volume e tal, mas o Forest foi bem no primeiro tempo, eu achei. Uhum. E aí, no segundo tempo, isso desanda. No segundo tempo, cara... Você viu esse gol, né? Você viu esse jogo? Esse foi o jogo que eu menos tive informações, porque ele foi hoje, né? Eu tava na correria pra ver os outros. Mano, aos 52, o Van de Ven faz um gol. Mano, o som tá na entrada da área, ele dá uma pedalada e toca pro lado. Na meia lua, assim. E é o Van de Ven. Uhum. Mano, ele dá uma canhota no ângulo. O Van de Ven fazendo isso? Mano, quase leva o travessão, velho. Mas assim, uma caixa absurda, um dos gols mais bonitos da rodada, assim, sério. Caralho, e o Van de Ven, tipo, eu não sabia que esse cara sabia chutar, velho.
Mano, não era para saber, né? Tipo, você olha pro cara, mano, Não tem zagueiro esse alto, muito trejeito, né? rápido, esse cara tá um ignorante, ele vai explodir um prédio se ele acertar a bola nele. A Ju falou, ele não é a geladeira de rodinha? Exatamente ele, É, mano. ele na descida, ele Exatamente mesmo. ele, velho. O cara é muito rápido, mas tipo, é um cara mega físico, meio duro, né? Tipo, ele é o cara com menos talento com a bola no pé, acho que desse time inteiro do Da hora. Tottenham. Mano, que golaço, velho. Que golaço. Isso aos 52. E aí o jogo fica mais tranquilo. Aí o Tottenham domina mesmo. A partir desse gol, o Tottenham é superior no jogo. E aí, 6 minutos depois, o Pedro Porro também faz um belo gol. Isso sacramenta o jogo. Esse gol do Pedro Porro é uma assistência do Bentancur, se eu não me engano, que dá uma resvalada na bola e a bola sobra pro Pedro Porro meter para dentro. A vitória é merecida de um Tottenham que foi melhor no jogo, mas esse primeiro tempo foi chatinho, assim, sabe? Foi desconfortável esse jogo. Só para ilustrar um pouco do que eu tô falando, não tinha nem olhado estatística, mas expected goals desse jogo aqui empatou 1,55 contra 1,55. Caralho. O Forest deu um trabalhinho assim. E a grande notícia aqui, que é bem preocupante pro lado do Forest, porque de novo o Tottenham, falei aqui, eu acho que o Tottenham tá confortável no campeonato. O Tottenham certamente estará no top 5, joga para isso e merece estar. O Tottenham foi bem, o Tottenham foi superior, merecedor da vitória. Pro lado do Nottingham Forest, que tá na briga ali para não rebaixar, briga com o Luton, cara, os caras perderam o Gibbs White, né? Ele sai, tipo, ele não sai arrastado, mas ele sai puxando a coxa e ele faz gelo logo que ele sai. Eu só tinha visto que ele tinha saído machucado, eu já tinha ficado com medo já pelos caras. Cara, Imagina. é bem preocupante pro Forest, porque esse cara é a alma Mano, criativa. ele é a cola. É, os caras gostam de falar esse termo, é legal, né? Tipo, o cara que une e faz o time virar um time. Se você tirar esse cara do Forest, o time não parece um time mais. Aí vai virar um bagulho exclusivamente de balão. Balão, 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 balão. Foda. Pesado perder ele. Ele é tudo, tudo, tudo desse time aqui, de verdade, cara. E a saída dele é muito preocupante aqui. De resto, eu acho que é isso. O Vicário jogou bem de novo. Esse cara é muito bom, velho. Muito bom goleiro, É. É, Vicário. o Vicário é uma das melhores contratações da temporada, assim, Eu acho que sim. fácil. Eu tava pensando, Fácil. ele provavelmente é o goleiro da temporada, né? Eu acho que sim, né? Para mim, putz, isso aqui é foda, né? Tem o Alisson. E eu tô falando tem o Alisson porque a minha cabeça já acostumou com o Keller. É que ele ficou muito Mas tempo fora, né? Isso para mim perde pontos mesmo, assim. Tipo, eu é sei que ele tava difícil, muito tempo é muita palhaçada eu falar que é o Alisson, fora. sendo que o Vicário Cara, jogou muito mais jogos, né? ele perdeu o quê? Um terço da temporada? Cara, mas é muita palhaçada minha também esquecer que o Alisson manteve a gente nessa corrida aqui até agora, que tipo, não foi até agora, mas a gente não estaria aqui se não fosse o Alisson. A gente já estaria fora da. A gente estaria brigando igual o Villa e o Tottenham, se a gente não tivesse ele. É foda. Mas sim, o Vicário é o cara. Eu acho que é ele. Muito, muito Por boa ter contagem. jogado mais partidas, eu acho que eu não tenho nenhuma ressalva a fazer sobre isso, assim. Eu só queria citar o Alisson. O Ítalo fala, acho que esse comentário é legal, cara. Ele fala: esse Tottenham dispara muitos alertas. Todo jogo eu não sei como o meio vai se comportar e se o som vai tirar algo da cartola para resolver algo. A gente estava discutindo isso em off, né, Estevão? Cara, muito legal a temporada do Tottenham, mas esse próximo passo aqui é muito importante, né? Muito divisor de águas. Tipo, porque esse jeito que o Tottenham joga, eu acho que não dá para extrair muito mais. O Tottenham precisa ter um jeito que controla melhor, que tem menos variância na forma de jogar. O Tottenham é o melhor time porra louca da liga, mas os melhores times não são porra louca. Ser porra louca não é necessariamente uma coisa boa. Tipo, eu ainda acho que o Tottenham controla menos do que gostaria. Para mim é o quarto melhor time da liga, tá? É mesmo. Mas tem um degrau muito grande para os outros três. Muito grande mesmo. E eu acho que a evolução do Tottenham vai passar por isso, por resolver essa tua sensação como torcedor, Ítalo, de, cara, saber o que que vai vir do Tottenham. Ter uma regularidade maior, ter um controle maior no jogo para que você não precise de coisas espetaculares do som o tempo todo, você não precise que o Maddison tire um coelho da cartola o tempo inteiro. Eu acho que tem coisas para evoluir aqui. Você perde um Van de Ven. Puta que pariu, fudeu, como é que eu deixo minha linha tão alta? Cara, é um time em evolução, o que é natural, né? Isso não é uma crítica, é um Tottenham que acabou de se formar. Acho que a temporada é excelente, mas ainda tem coisa aqui para evoluir bem. A temporada que vem é muito chave nisso, assim, pra gente ver se o Tottenham fica por isso mesmo, porque eu acho que se mantiver isso aqui,
tem uma tendência até de piorar um pouco, sabe? Porque é difícil você manter essa variância tão louca assim, às vezes você vai dar azar. Cara, ou se eles conseguem trazer um novo elemento. Tipo, eu acho que tem que ter. Tem que ter, e assim, contratações, que o Tottenham já mandou muito bem nessas últimas janelas, mas... E na escolha do técnico, foi uma parada genial, foi foda, eu adorei. Acho que a contratação de técnico mais da hora dessa temporada, acho que é a do Tottenham. Também acho. E é difícil de aprimorar um futebol que é tão arriscado de cara, né? A proposta já é, né? Vai arriscar. Ela é assim. O técnico já chega falando isso. Ah, se não é para arriscar, eu vim fazer o quê aqui então? Caralho, esse maluco é doido, ele vai fazer merda. E não, foi o oposto. Para melhorar um bagulho que às vezes você cria muito num curto espaço de tempo, e às vezes você cede muito num curto espaço de tempo, para quase qualquer time, cara, você precisa de mais jogadores. Esses caras que às vezes estão no elenco, mas parece que não tinha que estar, tipo o Rui Bjerg, que é um jogador que a gente adora aqui no canal. Se não fizer sentido, vai ter que ir embora mesmo, vai ter que começar a chegar uns caras que completam essa doideira e que fazem isso deixar de ser tão porra louca. Tem que ter alguém que cadencia mais o jogo no meu campo, eu imagino. Você vai ter que ter uma alternativa justa para a camisa 10. Você não pode depender só do desenho. Você não pode depender só de um zagueiro rápido para caralho, vai ter que ter outra pessoa. Até porque esse cara já estourou duas vezes muscularmente na temporada, né? Eu acho que, tipo, se você vai jogar com três atacantes, eu tenho a impressão de que parece que... Eu prefiro um poacher, um cara que vai cravar, um matador, do que um falso 9 nesse caso aqui. Eu posso ter errado. Eu tô falando por puro preconceito na minha cabeça, assim. Uhum. Feeling. Porque eu não sei se os pontas do Tottenham conseguem meter tanto gol assim. E eu acho que se você vai ter o falso 9, você vai ter que ter uns pontas goleiros. Você tem que ter dois sons, basicamente. Tem que ter dois sons, e hoje eles têm o Kulusevski, que é um criador puro, né? Então, eu acho que isso não, isso é risco, velho. É risco que você corre. Eu acho que talvez é por aí, sabe? Não, cara, e não tem jogo. Acho que a proposta tem que evoluir. Sabe? A proposta vai ter que mudar, mas assim, é que é difícil você encaixar uma proposta um pouco diferente dessa com os mesmos jogadores. É isso que eu acho que dá merda, sabe? Com certeza. E eles têm peças muito definidas, assim. O Rui Bjerg é muito diferente do Sair do Bissumá. Tipo, não tem alguém ali que eu acho que dá para fazer esse meio termo, ou alguém que dá para evoluir para fazer isso. Ao mesmo tempo, o Tottenham é um claro caso de que, mesmo se a coisa não evoluir na próxima temporada, já tá bom demais, hein? Vamos lembrar do que era esse time antes do Postecoglou. Eu também acho. Já tá bom demais. Era para demorar 3 anos para chegar nesse estágio que tá, se pá. É que é uma oportunidade, né? Seria muito frustrante para o torcedor do Tottenham ver isso aqui e aí mais do mesmo, que tende a ter uma queda natural, né? Então, é uma oportunidade do Tottenham, já que teve esse fast track fudido aqui, tipo, caralho, estamos aqui, mano, vamos tentar capitalizar e evoluir esse time para uma coisa que consegue estar ali mais a longo prazo, quiçá subir 1 ou 2 degraus aqui para disputar um pouquinho mais acima. Sim, e tem um comentário do Rafa Martins que eu achei da hora demais. Esse daqui, ó. O principal dos Spurs aqui foi a mudança de mentalidade e de comportamento. Voltou-se a ter orgulho no norte de Londres, mas o elenco precisa de lastro, muito mais lastro. Mano, isso daqui, velho, é um negócio que... Puta, eu juro, velho, eu acho muito importante esse lance de ter orgulho. E não apenas da torcida, mas a gente está falando aqui de times de futebol. Tem uns profissionais, esses caras têm um contrato com o clube, esses caras jogam lá e tem que ganhar os joguinhos lá. Beleza. Cara, o orgulho do Tottenham... quando eu falo orgulho aqui, eu estou falando do vestiário, tá? Nesse ponto aqui da minha fala. Estou falando especificamente disso, dos caras que vão entrar em campo. Ou tava machucado demais esse aspecto com a saída do Conte. Tava uma bosta. E não só pelo Conte, mas pelo que aconteceu antes. Esses caras vinham de treinadores de um estilo de futebol que foi... Nossa senhora, ao longo dos anos foi deixando a gente e a torcida naquela... Ah, não, o jogo das 8h30 é Tottenham. Credo, que bosta. Vou ter que ver aquela merda que não vai acontecer nada. E esses caras vão ganhar porque o Harry Kane é o foda, ele é um deus. Aí você vê o jogo, você tá assim... Como, mano, a Juliana odiava que eu parava pra ver o jogo, nossa, do Tottenham. Ela tinha ódio, nossa, do Tottenham. Você olha e fica tipo... Como é que o Son e o Kane jogam nessa bosta? Você sempre ficava assim, e ganhava.
Ah, o que, que eu tô assistindo, velho? Que time chato. E daí, quando ele sai, o Conte, ele sai até... Ele esgarniça o elenco, né? Ele vai até onde deu e aí ele sai mandando todo mundo tomar no cu, que se foda. E a gente ficou pensando. E agora, né? O que o Daniel Levy vai fazer? Porque ele tentou... Tipo, não tem como falar que ele não tentou trazer uns caras vencedores, certo? Dos seus mais vencedores desse exatamente. Time. Zé Mourinho e Antônio Conte. Porra, e daí, velho? A gente, de repente, tá vendo o Tottenham como sendo um time que, quando eu tenho que ver um jogo 8h30 do Tottenham, eu tô feliz. É legal, ai, caralho. Caralho, que da hora. Vai ter jogo. Isso pois é muito legal. Isso era pra demorar muito mais. Esse é meu ponto, sabe? Isso era pra demorar muito mais. Mesmo se a próxima temporada for um lixo, cara, vai ser um lixo com esses jogadores aqui do time titular, que são os que hoje são pilares, Pedro Porro, Udogi. Você vai ter Van de Ven na zaga, você vai ter Romero ainda, você tem o Vicário. Então, se for uma merda, mano, vai ter uma temporada depois da que talvez seja uma merda, sabe? É tranquilo, é igual eu ver o meu Liverpool agora, dessa temporada, e imaginar, vamos supor, a gente não ganhou, perdeu a Premier League, a gente uns merda, perdeu os 7 jogos que resta aqui e tal. Cara, tem uma temporada a vir pela frente pra nós. A do United é muito mais escrota. E olha que essa tende a ser menos escrota do que as outras de vocês. Porque a de vocês agora, a parte chata é de que é uma mudança muito drástica que vai acontecer. Você não sabe o que vai acontecer primeiro. Se você vai sofrer ou se vai dar certo. No caso do Tottenham, deu certo antes de você sofrer. A de vocês, pelo menos tem uma coisa que tira um pouco da depressão, vamos dizer assim, que é a troca de gestão. É isso. Então... Cara, legal já. Pelo menos o Tottenham já começou com umas peças muito da hora pra montar esse esqueleto aí do time base. Pelo menos isso. É isso aí. Ju, temos comentários aqui pra fechar a live? Algum comentário que a gente tem que conversar com o pessoal? Tem esse aqui. Lisandro Martins Brasil perguntou: o que vocês acham que já tá decidido no campeonato? Quem vai pra Champions, Europa League, Conference League, rebaixado e etc. Vamos responder isso aqui. Bom, título Champions, não faço ideia. Os Champions está decidido, ali. Né? Os sim, para mim, sim. Para mim, é os três, Tottenham e Aston Villa. Arsenal, Liverpool, Manchester City, Tottenham e Aston Villa. Isso aqui é Champions League. O foda é que eu não sei quem classifica para o quê abaixo disso, porque eu estou cagando para as competições europeias. Eu também não lembro, mas eu acho que dá para deduzir. O chat vai ajudar a gente. Espera aí, ó. A gente tem, então, 5 Champions Leaguers. Aí depois disso, a gente vai até o oitavo agora, certo? Então são duas Ligas Europa. Então é United, sexto e sétimo, duas Ligas Europa. E o Newcastle hoje iria para a Conference. É isso, não é? Alguém do chat aí que manja mais desses negócios me fala? Cara, bom, se foi isso daqui, então... Aí a gente está, na verdade, perguntando quem que é o top 3... desse bloco horroroso aqui do meio que vai de United até Wolves, né? Deixa eu colocar de novo na tela aqui que fica mais fácil pra gente ver. O bloco ridículo aqui de time. O Chelsea eu acho que tá muito perto de tá nesse negócio, porque o Chelsea faz um tempinho que não perde, né? E o Chelsea tá com um jogo a menos, né? O Chelsea tá um jogo a menos, exatamente isso. Então, se o Chelsea o Brighton eu já tiro. O Brighton esquece, duvido. Nem quero que esteja, esquece. Então a gente tá perguntando quem que é o top 3 de Manchester United, West Ham, Newcastle e Chelsea, sendo que o Chelsea tem jogo a menos e o West Ham tem jogo a mais. Né? Cara, é impossível prever esse bloco. Essa é a minha resposta. Os quatro times não fazem sentido algum. O Manchester United vai estar aí até o final, porque nada é impossível para esse time, certo? Tudo vai dar certo. Eles vão ficar nessa vaga. Tudo vai dar errado para o Manchester United, exceto essa vaga. Essa vaga aqui, ela tem que acontecer. É uma punição para a gente essa merda aqui. Parece que é isso. Tipo, é uma punição. A torcida não quer jogar, o elenco não quer jogar esse negócio. Ah, vai cair na coisa, porque foda-se. É isso. O destino conspira para vocês pegarem essa parada aqui. O West Ham... Nossa senhora, o que esses caras estão fazendo aqui? Cara, eu acho que o Newcastle merece mais que o West Ham, velho. Então, é merecer pro Newcastle, a narrativa do Newcastle não é de que eles merecem muita coisa na vida. A narrativa deles é de que a vida tá puta porque não quer tanto time gerido por estado nesse campeonato e o destino, então, tá lesionando todo mundo. Mas pelo menos eles estão tentando, velho. Não sei se não dá, não, porque isso aqui... É impossível. Tipo, mano, eles vão terminar a temporada sem jogadores.
Não dá. Só falta sete jogos, mano. Se o Gordon não machucar, dá. Cara. Pode entrar só Anthony Gordon, Harvey Barnes e tipo, oito crianças na linha e aí o Dubravka. Eu acho que dá, ah, velho. Mas assim, quem vai sair aqui desses três? West Porque Ham. Os três agora são o West Ham. Eu acho que o West Ham fica pra trás do Newcastle. Mano, esse cara tá com o time completo. Não é possível que esse time é tão aleatório. Mano, esse time é uma bosta, velho. É uma puxadinha de coxa do Antônio. Você vai ver. O Bowen tá fora. O Bowen saiu machucado, é verdade. Acabou tudo. Não é possível. Cara, eu acho que dá para o Newcastle terminar na frente do West. É possível, mas e o Chelsea? Tem o Chelsea aí também. Tipo, o Chelsea então, mas aí, porque, vamos lá, são duas vagas de Europa League. Que campeonato sensacional que é. Mano, vamos começar a falar só desse. É a melhor disputa. Todo, tipo, os times competindo quais têm menos motivos para classificar. Muito bom. Mano, é que o Chelsea... Adorei. Pô, o Chelsea é essa maluquice aqui que a gente acabou de falar, gente. É o time que tomou empate do Sheffield United. Tudo bem, tem o Cole Palmer, né? Que tá arrastando os caras. Genial. Mas... Todo time aqui tem um Cole Palmerzinho. É que o do Chelsea é o melhor. Mas todos têm. Vocês têm a cagada. Que ela é descomunal. Perfeito. Mas é que ele não tem nenhum quarto do que o Palmer conseguiu fazer. Nem ele tá conseguindo. É esse que é o meu ponto. Nosso time é muito ruim, velho. Nosso time é cara, muito é sério, ruim. Eu tô rindo genuinamente. Esses quatro aqui são uns brincalhão. O Newcastle não, coitado, ele tá aqui no meio por injustiça. Os outros três. Que várzea, né? Ô, Gabriel Fernandes, do chat, você é o número um da Liga do Not Soccer? Responde aí, por favor. Porque mas Gabriel Fernandes, eu acho, cara. Porque eu vi e eu lembrei do nome, velho. Eu tava olhando o cara pra secar ele, pra ver se eu conseguia buscar. É Gabriel Fernandes o nome dele. E o Ítalo. Aí olha mais abaixo. É o Gabriel. Caralho, Gabriel. Parabéns, mano. Eu sabia que eu lembrava do teu nome de algum lugar. E eu não sabia se eu tava só confundindo com o Bruno Fernandes, que é meu jogador, no caso. Mano, parabéns, velho. Você tá foda pra caralho. Eu tô tentando te buscar lá, mas tá muito foda. Você tá 75 pontos na minha frente. Acho que eu não tiro mais, velho. Acho que você vai ganhar, velho. Parabéns, mano. Muito foda. Isso, depois Gabriel. A gente vai falar com você pros prêmios. Não esquece, não some das lives. Porque tem prêmio e tal, não sei se você viu quando a gente anunciou a liga e tal, mas a gente fala quando terminar, porque eu ainda não desisti. Eu quero esses prêmios pra mim e tal. Vai ganhar uma caneca minha. A nossa resposta é o quê, Estevão? Então, Manchester United... A minha eu acho que é. Eu tô apostando que o West Ham cai fora. Vai dar Manchester United... Na verdade, vai dar Newcastle, Manchester United e Chelsea, nessa ordem. E o West Ham fica em nono, fora das coisas. Cara... Eu vou tentar ser razoável aqui. O West Ham ainda tem competição europeia, né? Então... Tem. Eu acho que eles vão ter que rodar em algum momento aqui alguma coisa. Eu acho que eu vou ter que falar a mesma coisa que você. Agora, a ordem... A ordem eu já sei. Vai ser Manchester United, porque nada tira a vaga dos caras. Se eles jogarem com o sub-12, vai dar tudo certo. Esse time deveria estar na Championship, ele não deveria estar nem aqui nesse campeonato. Em sétimo, Chelsea. Em oitavo, Newcastle. Eu coloco nessa ordem porque vocês, primeiro, porque é roubado, nada, vocês podem perder todos os jogos, você vai estar sempre em sexto, a tabela é roubada, mas os outros têm sentido. Os outros é porque... Não é possível que o Chelsea vai continuar sendo um lixo total. E o Newcastle... Cara, tem que dar, tadinho. Eu tô torcendo. Coitado, velho. Porque nada pode dar certo pra esses caras, velho. Esses caras golearam o PSG, velho. E o destino não gosta mais deles. Mano, goleou o PSG, eu já gosto de você. Porra, velho. Mano, quando vocês ganharam no PSG naquela Champions lá... Foi animal aquela vitória. Até eu fiquei assim... O Rafael Martins não tá convencido com a nossa resposta. Ele falou, Chelsea? Sério? Não tô entendendo. Mas ele tá certo. É como se o quê? Se o McBurney tivesse empatado o jogo hoje com eles? É isso que você tá falando? Você tá querendo dizer que o Chelsea não é um time sólido? Porra. É que mano, essa parte aqui, Rafa, essa parte da... Essa parte da tabela é a mais da hora. Não, pode levar. É a parte mais da hora da tabela, essa daqui. É a que você tem que pesar quem é pior. Então a gente fica tentando. Não, mas a
o atributo horroroso de um, será que supera o tanto que o outro é um merda? E aí, mano, uma hora dá um negócio aqui. São todos péssimos, nenhum deles merece nada. Se eu pudesse escolher, eu transferiria essas vagas pro bloco seguinte. Tipo assim, para Wolves, Bournemouth, Fulham... Não, Crystal Palace não merece nada. É para Brighton, Wolves e Bournemouth. Ou Wolves, Bournemouth e Fulham. Sério. Mano, isso é verdade. Isso não merece nada. Verdade. Mano, é verdade. Se você transferir para esse bloco, é melhor. Fala da hora. Mais... São times que se fizeram duas temporadas. Mano, nossa, que desgraça. Por que, que os caras não fazem uma vaga de uma conference que é do time que é um merda? Tipo assim, tem que ter um campeonato desses. Poxa, que é só time ruim. Deveria ter um teto de coeficiente europeu, alguma merda assim, para que não possa entrar o grande, tá ligado? Quem é que entrar, tipo, o time menor? Seria mais legal, velho. Enfim, eu sei que o Tabacuia não concorda comigo. Tem gente que gosta dessas copas. Eu acho que essas copas são prejudicadas pela presença de times grandes que não ligam para essa porra. Por exemplo, eu vou assistir Europa League ano que vem? Vou. Eu vou ter nojo todo jogo? Vou. Eu vou reclamar aqui? Vou. É uma bosta esse torneio. E sim, o Bournemouth merece mais que essa galera. Tipo, esses times aqui, o United, não mereceu recompensa nenhuma, velho. Nenhuma. Tinha que ser multado pela performance. Não tinha que ganhar um torneiozinho de consolação. Isso é verdade. Enfim. Isso é verdade, cara. O Rafa pediu, Estevão, para de usar as expressões que eu tô digitando antes de eu postar. É sempre assim, ah, porque você foi o cara que sugeriu o Desgraça Awards ali em cima, né? É um ótimo nome, mano. Um ótimo nome, sério. Eu acho muito melhor. Muito melhor. Faz uma competição em que eu vou ver para falar, nossa, qual time é o pior deste grupo? É muito mais da hora do que ver esses negócios aí. Porra, mais vou ver, imagina o West Ham. Nossa, meu Jesus amado. Como que eu vou fazer para assistir esses jogos desses mata-mata do West Ham, cara? Pente, o West Ham nos pontos corridos é um time interessante de se assistir? Não. Imagina num mata-mata que eles fizeram 1-0 com 2 minutos, com um gol do Kudus. Vai ser legal isso. O cara vai tirar o Kudus, vai colocar o Ben Johnson de 10. Vai ser sensacional. Enfim. Ju, mais algum comentário aqui? Tô pronta pro comentário final. Então, vamos fazer o comentário final. Antes de fazer o comentário final, queria agradecer todo mundo que ficou aqui pelas 3 horas e 21 minutos dessa live, que estava planejada para ter 2 horas. A gente manda bem em planejamento de tempo, bem mesmo. Espero que vocês tenham gostado. A gente vai estar ao vivo de novo na quinta-feira, dessa vez na Twitch. Se você ainda não se inscreveu no canal aqui, por favor, se inscreva, deixe seu like e vire sub lá na Twitch também, que é onde a gente vai começar a postar cada vez mais, lá olhando para frente. A gente vai manter as coisas aqui do YouTube, não se assustem, mas lá também vai ser uma frente que a gente vai dar bastante atenção. Então, quinta-feira a gente se vê lá às 8 horas. Juju, comentário de fechamento. Estevão, você responde e eu clico no fechamento. Tá. O Ítalo de Lima pergunta... Mas, de novo essa pergunta? É, que a gente não respondeu. A gente respondeu essa pergunta. Não, a gente tentou. Não, e eu acertei, não era? É que eu não lembro qual resposta eu dei, mas eu respondi. Você não acertou, isso não tem... Eu acertei, mano. Eu devo que alguém falou um número muito baixo e eu falei um número muito alto. Então, e aí eu fiquei mais perto. A Juliana falou, tipo, 2. Você falou... Eu falei 1 bilhão. Você falou, era um bagulho assim. Você queria falar 22 e aí você digitou 2 e a gente considerou 2 o seu palpite. Aí o Estevão falou, tipo, 780 mil e eu fiz uma conta minimamente razoável de quantos meses férteis tem uma mulher ao longo da vida dela. Enfim. 1 bilhão. Boa, legal. Mas não é possível que a gente vai terminar lá com essa mesma resposta. Mas a gente vai palpitar de novo. Não quero esse palpite de novo. Não, para, muda. Me deem outra pergunta. Tá, vai, outro. Hoje não, Ítalo. Tati, mandem mais uma pergunta, por favor, para a gente encerrar a live. O teor da pergunta é aleatório, é deliberadamente aleatório para a gente responder rapidamente e aí eu entro com a vinheta, tá? Enquanto o Elon isso, Musk acabou de ser incluído num inquérito. Ô, louco. Depois a gente fala sobre isso. Eu vou virar fã número 1 do cara que botar esse maluco no inquérito. Eu quero que se foda esse cara aí, chato pra caramba. Ô, louco. Cara em céu, velho. Quantos espermatozoides um homem produz na vida? Vai tomar no cu. Mano, que da hora. São 7 bilhões. Populou até inteira. Mano, Juliana, qual é o seu palpite?
1.000. Não pode. 12. Mano. Que isso?